Luzes na cidade acesa. Bloqueou. Desbloqueei. Ah, mano. Perdi a carta na manga. Perdeu o time. Calma. Vai, vou fazer de novo. Fazer vai, de novo. Vai. Começa ligeiro. As luzes na cidade acesa. Clareando a foto sobre a mesa. E eu comigo aqui trancado. Nesse apartamento! Começando mais um Balela aqui. Meu nome é Thiago Elias, o anfitrião mais gostoso desse Brasil. De lá fora já não digo que pode ser, porque tem vários outros lá fora, né? Lá fora pelo mundo, pelo mundão. Tô aqui com meu amigo Alcino. Você não é o Alcino, cara? O Alcino não tem esse cabelo do maluco. Quer dizer, o cabelo dele é maluco, né? Mas é um maluco outro tipo de meu maluco. Meu cabelo é virgem, o dele já não é virgem mais, calando. Já deu cozinho. É a primeira vez. Tô aqui com meu amigo Luquinhas, Octopus. Fala, galera. Ô, Neve, tem que trocar o bordão, mano. Octo. Ou si. Octógono. Ou si. Ou si. E aí, ou si, firme. Ó, é rapper, mano. Isso aí é coisa de gangue, série, né? Não, é a série lá, O Estranho no Paraíso. O Estranho no Paraíso. Olha o Alcino aqui, ó, ele aqui na minha frente. Glória a Deus. Quem que é esse rapaz aí, escabiscado aí? Quem que é você? Eu sou o Kelvin. Kelvin Gabriel. Me acharam ali na rua ali. Peguei ele, né, gente? Viu ele embaixo, ele falou que sabia fazer um negocinho. Ah, vou chamar um rapazinho pra ver, né, calão? Fazer minha tatuagem. Aí, pô, faz uns negócios lá. Aí eu falei, Nossa, mano, mas que tanto de apetrecho que tem na nossa mesa, desse nosso estúdio, Alcino. Pô, chegou o dia, calango, atrasado, mas chegou. Chegou o dia, mano, a gente falou um tempo atrás, você lembra, Zerão? Olha lá. Flashback. Eu mais novo. Vignette branca. Eu no começo do Balela. Ei, Zerão. Quando chegar no episódio 100, vamos fazer tatuagem? Ô, calangão, eu topo, mano, se foda. Mano, fechou então. Voltamos pro presente, calango do presente. Vai ser o episódio de que número, Matt, sabe? Alguém? 107. Estamos 7 episódios atrasados. Era pra ser no 100. Era pra ser o 100, mas né, perdeu a mão, mano, esqueceu. Tem 100 episódios escutando. Ô, no 100 você vai lá tatuar, hein? Não, mas eu falei, prometi. 107 a mais de erro é pouca. Não, 107 não. Se você for ver, se fosse um radar, você não ia tomar multa por causa da mais de erro. Não, e assim? É dois. É dois só? Nossa, então eu tomei muita mano, volta, a gente já atrasou um pouco no cronograma, mas o importante é que a gente tá aqui pra fazer o trampo. Não, né? Tá cumprindo. O importante é a atitude e não o time. É verdade. E aí a gente vai fazer uma tatucada, certo? Certo. O Octopus Luquinhas, Octotus, vai fazer em mim e o Kelvis... Vai fazer no zerão. Vai fazer no zerão. Não é verdade? Eu passo a mão. E você já tá spoilando o bagulho que esse braço aí. Ah, aí é. Yeah. Não, vai borrar meu decalque. Meu recalque. Você tem recalque? É verdade, olha mano. Essa bonzinha lá. Deixa minha mão vermelha, cara. Falei pra você. É passe de dente. Imagina? Eu não sei tatuar. Arnica tem essa propriedade, né? Que você passa e fica vermelho. Ó, maior cota que eu não faço tatuagem. A última vez foi antes da pandemia, mano. Você acha que você vai desmaiar? Foi com você. Foi comigo. Não lembro qual que foi, mas foi. Bom, de começar a fazer o trampinho nosso, vocês têm alguma coisa a declarar? Pô, foi um prazer conhecer você. Se o Zerão falar... Não usamos tintas ilegais. Não usamos tintas ilegais. Se o Zerão, por um acaso... A tinta não tem chumbo. Pior que não mesmo. É, lógico que não, cara. Tá louco. Eu combinei com o Zero, mano. Porque o Zero tá com uma mania feia ultimamente. Que ele tá peidando muito. Mano, hoje mais cedo ele arrancou a calça pra fora, mano. E peidou na minha nuca com a bunda direto o vento em mim. Direto. Pô, eu fiz uma coisa que eu não vou contar pra ninguém. Mas o Matt tava dormindo, coloquei o papo fora. Fiquei batendo no joelho dele uma hora. Não fez isso. Não fez isso. Não fez isso. Ele não fez isso, mano. Eu tava aqui o tempo todo. Mas antes de começar, então, eu vou ter que... Falar da galera rapaziada que dá um dedinho pra nós manter o bagulho, né, calão? É verdade. Pô, né, vai tomar um gole do bagulho, tô visando já, hein, molecada. Pô, é verdade, estamos com tratamento VIP hoje, mano. A Cacau vai ajudar nós aí. Pô, mano. Dá licença aí, vou apertar o botão aqui. Plim, plim, plim. Vou fazer ainda. Não, você não sabe o que é que nós quer pedir? Vem cá na mesa, por favor. Anda. Cobra 10% a mais, se eu tá 10% a mais? Vem cá pra você aparecer na câmera, na moral. 10% a mais. Você quer alguma coisa, amor? Qual que é o pedido? Não? Temos vários tipos de bebidas gasificadas, suco, bebidas alcoólicas. Álcool não vai dar. Você tem... Ou você tá fazendo médio ou você não bebe mesmo? Não bebo mesmo. É mesmo? Nada. Bebeu uma vez, ficou muito louco, não gostou. Nem isso. Não é mesmo? Estreia?
Sou de boa. Fez promessa? Não, já sou meio doido, já sem bebê. Cabaço. Sem necessidade. Cabaço, cabaço. Cabaçando. E vê um Jack Honey Lemonade? Claro, senhor. Porra, da hora. Eu quero um... Pede um Jack Honey Lemonade. Jack Honey Lemonade também. Então tá bom, então tá bom. Quanto é que vai estar dando aí só pra saber? No seu caso, eu vou pensar. Você viu que nem eu pago nem cozinho. Perguntou. Ou vou ter que falar umas paradas. Todo mundo, menos pra você. Tem muito que... obrigado. É, porque você tem tatuagem. Gente, por... Não, pergunto, falei no geral. Não falou nada. Não falou, você perguntou pra mim e pro Calango só. Ai, gente, por... Gente, por questões contratuais, eu vou ter que falar algumas coisas agora, tá ligado? Não, o Ping é um software que ajuda você na sua latência do seu videogame. Se você tá jogando e o pau tá quebrando e você tá morrendo toda hora e você tá botando a culpa no lag... Você não vai mais poder fazer isso se você tiver no Ping instalado no seu computador, porque ele vai dar um FPS boost desativando a pasta System 32 lá no seu PC e fazendo umas outras maracutaia que eu não sei o que é, mas ele vai dar um boostzinho de FPS. E o no Ping, ele cobre mais de 800 jogos. Mano, é que eu tô com uma câimbra na coxa. Parece que eu não tô aguentando nem pisar no chão, sendo que eu tô sentado. Vocês podem parar de conversa paralela. Oh, foi eu tô mal falando, aí, mano. Foi mal. Vai lá o professor bravo com nós. Tamo junto. É, e o código Balela vai te dar 30% de desconto nos planos, vai estar piscando os códigos na tela durante o episódio, não é nenhum tipo de enigma, mas quem pegar primeiro ganha 30 dias de grátis. Obrigado. Nossa, quase foi, hein? Se fosse no minuto 6.96, se eu tivesse usando esse minuto. Se você tivesse usando o NoPing, você ia chegar mais rápido, é verdade. A rota ia estar ligeira, né? Você precisa de NoPing pra pegar o código do NoPing, mano. Será que dá pra usar o NoPing pra tatuar? Dá, cara. Pra tatuar? Dá. Zeneno, você quer fazer, você tá em Taubaté, você quer fazer uma tatuagem em São Paulo, pega o no Pink, você chega mais rápido. É verdade, mano. E também tem a Tribe, que, por exemplo, você pode ser igual o Lucas Octopus, que é cabaço. E você pode não saber nada de programação e chegar lá sem saber nada, nem... Você sabe onde é o Ctrl Alt e o Del? Aqui, ó. É esse dedo aqui, o Ctrl, esse no Alt e o outro aqui, ó. Del. Nice, mano, sniper. Mano, ele não usa tá Mac, hein, mano. Joga mano, eu falaria que ele fez o curso da Tribe, mano. Eu falaria. Sabe dar um Ctrl F pra procurar uma palavra no navegador? Nossa, mano. Fez o curso. E o curso da Tribe vai te ensinar a fazer programação se você quiser fazer programa. Não aquele programa indecente. Você não vai ser um garoto de programa naquele indecente. Você vai ser um garoto de programa de softwares milionários. Tipo Bill Gates. Então, se você quiser aprender, vai lá na Tribe, bitribe.com/balela, vai estar o link aqui na descrição. Se você for maior de 18 anos, obviamente, você vai poder fazer o curso e você vai pagar o curso só depois que você sair de lá, trabalhando e ganhando mais R$3.000. Tem base? Mano, isso aí é o futuro, brother. O bagulho vira tipo um agiota pra você e ensina você. É, vai comprar só 7 anos depois. Por que eu sou tatuador? Bagulho é agiota, calando. Não é agiota. Não é agiota, mano. Tô brincando, gente. Para com essa porra. E... É isso, mano. Você só paga o curso depois que você termina o curso. Também tem a galera da loja, né, mano? Que, salve, mano, que salve, dá moletom loja, e camiseta Lucas maconheiro, pra nós. Geral, não hein? É maconheiro, mano. Nossa, nossa, difícil demais. Eu, no Ping, nós falamos sobre cu. Bitribe, você fala que é agiota. E o Lucas da loja, você fala que é maconheiro, mano. Você não quer patrocínio no programa, você me fala, mano. Não é fácil, né? Se acabar o programa, fala logo. É, mano. Ó, nem... Ô, galera da loja, vocês são muito bonitinhos. Você entra lá no site deles, o site é bonitinho igual eles. Tem coleção minha de roupa lá, tem coleção do Zerão. Tem coleção apesar do... da coleção do Zerão ser um pouco puxada, né, mano? Passou do tempo ali um pouco. É, mano, é foda. Mas é da hora ainda, viu? Eu compraria pro meu sobrinho se eu tivesse um. De 12 anos, né? Mas 12. Tem coleção lá, tipo, do Felipe Neto também. Não, tem... Vai, compra a minha mesmo, então. Felipe Neto, tirando. Compra a minha do Zerão. Quero ver você falar isso na frente dele quando ele estiver aqui no balé. Falo, porra, na hora. Duvida falar? Não, chama o Felipe Neto e fala com o Felipe Neto. Chora, sua coleção na loja é uma bosta. Não duvido. Compra mim. Não duvido. Mas é isso, o link tá na descrição também. Tamo no Apoia-se pra você dar dinheiro pra nós a troco de nada. E... A troco de nada é o caralho, cara. Tá troco aqui, do puro segunda... entretenimento. Tamo aqui segunda, quarta e sexta dando entretenimento, mano. Nada mano, mais tá aqui com, que, né? Com um olheiro, mano, que nós não dormiu, que nós tá fudido. Ô, tamo fudido. Ô, ficamos até 4 horas da manhã gravando ontem. Hoje, né, foi jogar handball, quadribol lá no... É spoiler? Não já saiu. Né? Já saiu? Né, foi jogar handball lá na casa do meu cu, no Ibirapuera, do cacete. Choveu, tomamos chuva, vento. A chance de ficar resfriado existe. É verdade. E tamo também no Apoia-se. É isso, acho que eu falei tudo, mano. Let's Spotify, go. Spotify, tamo no Kawaii, mentira. Let's go. Vamos aí. O que que vamos nós aí. Fez aqui, mano? A gente fez o recalque. Fez o recalque já, agora só furar. Só.
Vem. Vocês têm tique nervoso, então, dá pra falar enquanto tá tu? Quer ver? Fala que eu sei. Você fala? Não, eu falo. Então pronto. Então let's go, mano. Eu vou chegar um pouquinho pra trás, vocês não ligam não, viu? Pegar um pouquinho pra trás. Ô, essa câmera aqui não vai cortar eu não, muito louco? Não vai, mano. Não, a gente preparou. Se cortar também, até que não é tão ruim. Pega lá pra nós. Pô, tá friozinho, hein? Tá nervoso, Zerão? Tá frio. Quê? Pegar uma blusa. Tá nervoso, Zerão? Vai pegar uma blusa ou você quer que dá um grau no ar? Pô, eu acho que dá pra aumentar o ar. Vou dar um grau no ar. Vou dar um grau no ar. Aqui, ó. Tá tremendo. Justo. Deu um grau no ar. Tá tremendo mesmo, Não, isso você treme na tatuagem, irmão. Isso vai dar um trabalho. Eu quero a sua mão boa, tá ligado? Tá nervoso, Zerão? Não, mano. Você tá? Não, tô de boa até. Mano, eu acho que eu já passei da fita de nervoso. Eu acho que eu ficaria nervoso numa tatuagem num lugar que eu nunca fiz com o peito. Um pouco, mano, o apoiozinho. Mano, eu fico nervoso com... Fica à vontade, viu, príncipe? Não, o que você quiser aí. Você tá com uma manchinha de tudo caneta nosso, aqui, vai ser freehand, vai ser freehand. Eu vou fazer. Deus é bom, o diabo não presta, né, Lu? Não, mas acho que você riscou de caneta sem querer sua cabeça aqui. Aqui assim, ó. Pode jogar jogo da velha na sua cabeça depois, mano? Na cabeça, não. A calvície. Depende da cabeça. Mano, vamos fazer uma bandana do Naruto? Aí, tipo assim, a gente desenha a bandana deixo, mano. Eu deixo você fazer essa rola aqui, mano. É mesmo? Deixo. Então vamos. Na mão é foda, mano. Peludinha. Na mão é foda. Imagina na churreia, velhinho, na churreia. Eu velhinho, mano. Vindo um netinho meu cumprimentar eu. Ô, vozão. Ô, rolão. Parece que dá ruim no programa? Parece o quê? No balela? Não. Não, mano. É foda, porque na época que você tiver neta, a rola vai estar em desuso. Hoje em dia, cada vez menos as pessoas estão usando rola. É só pra mijar. E hoje em dia tem o GF, né? O não. Como é o nome? O quê? Que a galera faz sexo no telefone. Web sexo. Não, mas tem outro nome. É o mas o web sexo é pelo zap, é mais da hora ainda. Não, mas é uma sigla que eu fico... Ah. Aí o outro vai traduzindo agora. Eu tipo, tô ligado. RPG de mesa. Eu tô ligado, é RPG de mesa. RPG de mesa pelo telefone. Você joga um D20 e agora quer saber quanto você... Entendeu? Entendi, entendi. O crítico. Aí crítico é... Acertou o clitóris. É. Não, acertou o clitóris. Vamos começar já? Já, caralho. Tá maluco? Caralho, né? Mano. Nós já fez o decalque pra agilizar, os caras montaram a bancada. Assim. O Kelvin fez freehand. Qual que foi a última tatu que você fez? Não lembro, mano. Do fundo do coração, vou tentar lembrar. Mano, eu não sei se foi... Você lembra, Kelvin? Você acha que foi essa, mano? Eu acho que não. Eu acho que não foi essa. Foi a teia de aranha. Teia de aranha. Foi a teia de aranha, né? Pode crer, mano. Não, e colocaram medo, né? O cotovelo é foda, Zerão. Cheguei lá, foi... E quando que foi a última tatu que você fez? Que acha que não foi o pior, então? Meu, faz... o cotovelo é sumido. Não, você fez nos outros. Nos outros foi ontem. Antes de ontem. Você já tatuou no C? Já. Você mesmo? Já. Qual? Na coxa tem. Ficou ruim, né? Ou era já, você já era bom? Não, tava começando. Perdendo o cabaço. Perdendo o cabaço. Mas a coxa é o único lugar que, você dá, que dá pra você se tatuar, né? Sim. É, porque dá a posição legalzinha, né? Não dá nem pra se tatuar, tipo, na tipo, a outra mão, a que não é que você escreve? É, eu já fiz já uns pedacinhos aqui. Você se retocou? Mas não deu muito. Essa aqui não deu, não? Eu retoquei sozinho. Olha, eu tô percebendo aí um vacilinho, mano. É coisa que dá pra melhorar não, com o tempo. Não, não, tem problema. O tempo vai passando aí, vai pegando experiência. É. Aprendi no YouTube mesmo. Sempre muito louco, né, mano? Fazer esse tipo de coisa. Quem diria que um dia eu estaria aqui nesse momento, cara? Num estúdio que... Calando, quer fazer outra tatuagem mais pra frente? Ó, chegou rápido isso aí, mano. Será que vai fazer outra tatuagem de quê? Ah, sei lá, só faz, mano. Mas você vai fazer uma outra tatuagem de... Ué? Ah, não, mas acho não, que... Não, vou, mas do balela... Mas acho que não pode ir pro estúdio daí, não é? Porque essa tatuagem aqui é do... Ô, não, não mostrou o desenho pra câmera, né? Antes de fazer. Depois, bobagem, mostra quando quer mostrar completar. Depois. Não, mano, a minha tatuagem tá escrito balelão. Não, a luz dela tá vazando. A minha tá escrito BLL. Tá vazando? Não, tá vazando seu braço. Mano, BLL... É porque não cabe, mano. Não tem lugar pra escrever. Mano, sabe o que eu tô vendo aí nessa tatuagem? Um bagulho meio Mad Max. Não? Mad Max, né? Mad Max do futuro? A skin do Fortnite. Borderlands, na verdade. Borderlands. Aquele, o mascote, né? Isso. É mesmo, pode cara, crer. Só um Rocket League, hein, mano. Quê? Vi sem Rocket League de novo. Ixi. Mano, eu queria saber quantas metidas dá pra dar com esse tanto de vaselina, mano. Eu não sei. Mano, ó, depois que eu tomei a... Vocês tomaram a segunda dose já? Tomou. Tomaram, né? Kev, tomou? Tomei. Mano, vocês sentiram efeito colateral ou não? Nenhum. É, mano, eu não senti nada, mano. Eu fiquei meio mole só depois. Mano, eu senti muita vontade de dar o cozinho, mano. Quer calango? Quer que já tá ainda a vontade? Tá batendo? Não, já não. Passou, mano. Acho que foi só da vacina, só. Efeito colateral, né? Mano, é foda, mano. Tatuagem é um negócio que não tem como falar que é gostoso, né? Bichinho bosta. Bora. Ai, caramba, não adianta esboçar a reação de medo não, cuzão. Ai, caralho. Tem que esboçar a reação de... Mano, e a Anitta que tatuou o cu, cara? Em vez de depilar o cu, vocês não tatuam o cu? Suave, eu fico aqui até amanhã. Já tatuou o cu, ô Lucas?
Não, mano. Já tatuou alguma parte íntima? Mano, não. Mais perto foi virilha, assim, mas... Mas acho que não tem nada da brisa, né? Que você foca no desenho. É, pode começar? Ô, oh, à vontade, amigão. Virilha deve dar um trem. Tá bom pra você assim? Tá. Quer bom, subir isso aqui? Nós vai vendo durante o processo. Tá bom. Eu quero que você fique à vontade, mano. Eu quero que você se sinta em casa. Não. Gente, o Matizão, ele tá sozinho na função aqui da câmera móvel, então às vezes a câmera vai ficar na mesa aqui e vocês não vão entender nada, mas a função tem que estar sendo feita. Tá filmando zerão aqui, ó. Oi. Tá preparado? Eu tô, mano. Ó, vocês que não sabem, o Juninho... Zero? Juninho, pode falar Juninho. Juninho. Fala zero, eu vou me sentir estranho. O que que tem? Senti dor na tatuagem. Não, cara. Eu não sinto dor, mano. Eu sou dolorido, mano. Você é dolorido? Eu acho que eu sou, você é mais dolorido. Eu aguento. Tipo, eu sinto muita dor, mas eu não sou. Não fico azucrinando também. Eu acho que você é mais dolorido que eu. Eu nunca pedi pra parar em nenhuma tatuagem na minha vida. Fala aí, Kel, se eu já pedi. Não, acho que não. Tá, eu pedi, mano. Na última que eu fiz com o Lucas, eu lembro que quando eu fiz a do pescoço aqui, o Kel falou: caralho, Juninho, você foi fortão, mano. Porra, Kel, obrigado, hein. Deus abençoe. Evita se mexer muito. Você botou gelo? No braço, pelo menos. Tô me mexendo aqui, não? Não, tá suave. Quero, hein. Ai, amor. Eu ficar conversando não atrapalha, não. Nada. Segura a mão da Cal. Às vezes dá medo de mexer ela apertando minha mão. Tá bom de gosto? Eu não... Ah, deixa eu ver. Ah, mas você vai servir só nós dois, amor? Os caras estão querendo beber também. Você quer beber também, Cal? Eu falei que eu vou tatuar tá bom, bêbado. Tá bom, Cal, tá bom. Mentira, o Kel vai tatuar bêbado. Tô brincando. Eu preciso abrir aqui rapidinho, mas não dá. Mãe, mas você colocou vodka ou são xureps? Vodka. Whisky? Ah, mas faz fraquinho, meu. Eu não quero ficar muito tem louco, muita não. Tem pressão a câmera, tá? Nada. Mano, fora que eu seguro até a respiração a hora que eu hora que vai mexer. Na hora que encosta a tatuagem, você tranca o pulmão. Tranca o cu. Eu não tenho essa fita, não. Não, trancar um pulmão mano, teve uma tatuagem que eu fiquei meio pá. Não tem gelo, hein? Que foi essa primeira não tem que eu fiz aqui, ó, com o Slash. Nossa, aí é fucked. Não tem gelo? Não. Mano, a do Slash eu lembro que nasceu o decalque, que é o inteiro preto, e depois foi pintar, eu tava, nossa senhora. Pô, mas faz tempo, hein? Lembra que tem um vídeo no YouTube com a minha careta? Lembro. Se povoar, se procurar, ainda existe, hein? Não, existe, não foi deletado. Esse vídeo é de 2015. Nossa, ficou muito tosco esse vídeo, cara. Mano, eu acho que... Chegando no estúdiozinho, né? Não, é um vídeo da época, mano. É, da época. É um vídeo da época. Hoje em dia é tosco, mas é da época, eu acho que tava no meta. Ei, Zerão, eu acho que você... Você vai tatuar a perna? Você não tem nenhuma na perna, né? Pô, oh, quero fazer tudo, mano, no pé. Mano, eu posso dar um predict? Pode. Eu acho que você vai fazer a primeira tatu na perna. E vai desistir. E você não vai querer mais fazer. Mano, eu queria fazer na coxa, em cima do joelho primeiro. Ô, louco, a perna é mó de boa? Qual lugar não da perna é, boa? Não é. É onde eu mais tenho tatu. Nossa, doeu pra cacete. Aqui. Meio termo, amor. Kelvin não... Ah, é, meio termo. Quê? Nossa, na minha perna, em qualquer lugar que for, eu sinto dor que só porra. Espasmo, mano. Eu fico parecendo que eu tô dançando sapateado, mano. Não foi? Imagina na sola senhora. Do pé. Na sola do pé, igual o do Woody, mano, escrevendo o Andy. Mano, é porque pô, eu vi... Escrevi balelão, escrevi balelão. Ah, não, mano. Balelão. Balelão na Bilelão. Moral. Bilelão. Mano, e se rolar um erro de ortografia, mano? Não rola, né? Não faz parte, né, mano? Eu mas acho já rolou? Que, não, eu acho que se rolar um erro de ortografia é na hora do decalque. Meio porque ontem. Na hora que tá, né? Só se o decalque der uma apagadinha e faltar alguma coisa. Mas faz parte, né, cara? Errar faz parte. Errar, mano, depende de quem é. Não, mas se eu fosse tatuador, xingava. A pessoa ia querer, por exemplo, escrever complacente. Eu não sei como é que escreve essa bosta. Eu falo, mano, vai tomar do seu cu, escreve outra, escolhe outra palavra. É, ia procurar no Google primeiro, saber o que quer dizer. É em outra língua. Nossa, outra língua é ontem foda, eu fiz hein, mano. Uma tatuagem, escrevi Like Stone. Do Audioslave. Aí os caras estavam falando, nossa, eu errasse que vai ser I like a Stone. Nossa, I mano. I like a Stone. Me lembrou, essa frase me lembrou o filme do... O super-herói, o filme do Libélula. Tá ligado esse filme? Que, tipo, chega lá o Libélula lá na mesa e tem o tiozinho vilão lá, eles estão jantando. É do Drake Josh, né? É, que tem o que o Drake é o protagonista. Aí ele fala... Ah, esse filme tá é torto, ligado? Mano. Esse filme é errado. É, aí o Drake fala assim, você tá com um roxo no pescoço. Daí ele fala, eu saio com uma garota de programa. Aí ele fala assim, você tá com um roxo... Você tá com um corte no lábio. Aí o Libélula fala, meu cachimbo de crack quebrou. Mano, que filme nada a ver, mano. Acho que o melhor diálogo desse filme é que ele colocava assim, lembra desse titânio? Elas cortam até diamante, mas eu não tenho nenhum diamante. Eu não estou com nenhum diamante. Mano, que filme idiota, mano. Esse filme é pra imitar qual filme? É paródia de Homem-Aranha. Do primeiro Homem-Aranha? É. Que,
É boa aquela cena que ele vai pegar as coisas na bandeja, no refeitório, não tem essa cena? Tem. Tem a do ônibus que bate o bagulho na cara dele. Também. Que bate o bagulho na cara dele. Pô, eu sinto dor, mano. Ah, tô falar brincando. Que não sente é foda, não se mano. Não mexe, ô. Tô mexendo? Tá. Foi mal. Foi imperativo, cara. E aí um problema é assim. Pô, você já xingou. Um dos seis, mano, dois. Falar que é gostoso não tem como não também, tem né? Como. Um dos seis, dois. Não se é. Um dos seis, dois já xingou alguém que não parava de se mexer, mano. Tava roubando a brisa. Sim. Ah, eu sou meio... Não xingo os outros. Não, mas tem não, que falar alguma coisa. Eu tenho vontade. Tem que falar, pô. Você não vai atrapalhar o trampo. É, xingar não. Eu falei... Oh, descontrola aí, por favor. Mas ela tava se mexendo por causa da dor ou porque era espoleta? Tô falando pra você mesmo. Foi mal. Hein? Era por causa da dor ou espoleta? Não, é espoleta. Como se eu cuido gente... você. Tem gente que não consegue se controlar, né? Tem parece. Gente que não consegue. Mano, já teve algum não rapaz. Consegue, que, né? Já teve algum rapaz que vocês foram tatuar que era chato? Tipo. Eu. Pode ser de conversa ou de não estar tá colaborando com o trampo. Que vocês não quiseram fazer outra no rapaz? Nunca mais respondeu orçamento. Nunca mais respondeu? Aí é a pergunta, não entendi. Tipo assim, você foi tatuar um cara, mas ele era chato, tipo, ou ele é chato de conversa, de natureza mesmo, ou ele tava atrapalhando o trampo, tipo, azucrinando demais, e você não quis fazer outra na pessoa e ignorou ele depois a partir daí? Nunca mais respondeu o orçamento. Eu não consigo ignorar. Não você dá é pra bom. Ignorar? Mas você, tipo, você dá aí, mas você mete um louco? Quando uma pessoa me chama, eu falo, nossa, não quero. Esse cara não dá. Você fala que tá com a agenda cheia. Não vou ter. Mas já rolou isso, então. Já, caralho. Doideira de não responder os outros mesmo, mas não é porque eu escolho a pessoa pra responder, não, é porque eu não respondo ninguém mesmo. Kevin, hoje em dia eu te entendo, mano. Você entende? Ah, às vezes, mano, eu quase não tenho mensagem no WhatsApp e quando tem eu não respondo às vezes. É, por isso que você me deixou no vácuo lá aquele dia. Seu cu! Eu deixo muita gente no vácuo. O Calango é muito pior que é eu nada, nessa fita. O Calango responde mais rápido. Seu cu. Não responde. Responde. Não responde. Você respondo. Deu sorte. Respondo. Calango não responde. Ah, não, é que eu respondo quem eu tô afim de responder, assim. Toma! Então você já tá dando uma indireta pra geral que manda mensagem pra você e não respondeu, né? Puta, verdade, hein? Ai, é foda. Mano, é foda. Ele respondeu, pô. Mano, é foda. Octopus. Eu mandei mensagem e ele respondeu. Tá vendo? Ou será que em algum momento vai sair vários braços, tentáculos do corpo dele, cara? No meu? Uhum. Eu tatuo 8 pessoas no meu tempo. Ah. Da hora, mano, da hora. Não, pra tatuar 8 você precisaria de... 16, né? 16. Já vê aqueles pornozão japonês com polvo, mano? Sei. Não, veio mano, de lá o nome pode dele. Pode ter 9 braços, um só de papelzinho. Ah, não, mas ele usa papel entendeu? Em todos. Verdade. Olha só o tatuador. Mas aí o povo tem várias ventosas, né? Dá pra segurar muitas coisas no meio. O bom é que verdade, tinta, tinta cada que não ventosa. Falta, né? Hã? Tinta que não falta. Tinta já tá incluída. É verdade, ó. O povo é uma máquina de tatuagem, é. Mano. Então, ah, o pigmento é do povo que tira, não é? É. Essa pra fazer é a maquininha. Esse aqui foi ele mesmo que colheu lá nas Ilhas Maldivas. Quê? Ele mesmo que colheu, foi lá. Ele foi lá no. O Lucas foi lá no Ribeirabim ali, ó. Mergulhou, tá ligado? Roupa de mergulho. Achou lá um primeiro polvo, fez igual vaca nele no polvo, assim, ó. Soltou a tinta, encheu o pote e foi embora. É. Tô falando. É assim mesmo? Tem até um documentário no Netflix. Assistiu já, professor Polvo? Não, isso aí não, mano. História de tatuador, louco, hein? É mesmo? Da curso online e tudo. Caralho. Ô, dá pra virar tatuador com 3 videoaulas no YouTube, mano? Opa. Obrigado, cara. Meteram o louco pra cima de mim, mano. E eu caí na fake news. Qual que é a fita? Sei lá, mano. Tão falando bosta aí. Ô, louco. Ô, tem como eu virar tatuador vendo 3 videoaulas no YouTube? Ah, ô, roubaram essa aí eu me recuso a responder. Acho que alguém falou isso aí na frente. Falando certo, tem como? Eu não sei. Dizer. Tem que ter prática, né, de memória muscular. Eu tô fazendo. Eu fiz duas só ainda. Mano, você viu só videoaulas no YouTube? Eu não fiz nem a terceira. Fui treinando, vendo um podcast. Nossa, sacanagem, mano. Fiz a segunda aula antes de vir pra cá. Eu vi na estrada, pus o fone assim. Ah, um podcast ensinando? Caralho, piorou, mano, porque daí você nem vê o bagulho. Não, mas você enxerga com o seu só igual você joga RPG, você vê? É que vê, não é enxergar, você tem que sentir. Aí se você bem sente como faz, não tem erro, né? Cara? É arte, né? Arte é sentimento, né? Arte é dor, é essas coisas, né? Que é acho que dor é uma forma de expressar sentimento, mano. É. Sentimento de dor. Não, falei errado. Dor. Sentimento de dor, é verdade. A dor já é uma expressão. Não, eu ia falar outra coisa. Quer dizer... Não, sei lá. É uma dor é uma expressão artística? Não. Não, né? Depende da forma que você sente a dor, mano. Eu acho que em nenhuma forma é artística. Ah, mano, eu acho, velho. Por em exemplo, qual? Quando o cocô tá muito duro e dói, e depois é aliviante quando sai. Depois é aliviante quando sai. Mas não é uma aula de arte. Ah, dependendo do cocô, é? Dependendo do cocô. Você tem a fita de tirar foto quando você põe um cocô bem bonitão? Só quando sai pra fora d'água, daí eu tiro foto. Aí vale a pena. Que ele fica um pouco pra cima, assim, com o pescoço pra fora, né? É.
Quando ele tá dando a lupa pro lado de fora da crosta terrestre. O cocô só é digno quando faz isso. Quando dá o alôzinho ali. Não, mas meu cocô tem um problema, porque eu tenho muitos pontos de quebra. Eu acho que meu cu é ansioso, ele fica fechando demais, aí quebra o cocô. Tô cortando. Ah, mano, na moral, eu não dou corpo, tá mandando não falar bosta. O bom é que vocês podem falar o que vocês querem, né? Ah, é, a gente tem essa liberdade, né? Ó, oh, é que pra você ver que bom, mano. Nós tá ganhando uma grana pra falar de que meu cu é ansioso na internet. Não, ganhando uma grana não tá, forçou. Falou que tá ganhando uma grana, você tá é verdade. Hypou demais. Não, eu não menti. É uma grana que a gente ganha, que existe. Mas não falei que é muita também. Aí você tem um ponto. Vou falar que não dói... Calanga, às vezes dá vontade de só ficar com a canetinha assim, ó. É, às vezes dá vontade de ficar quietinho, né? Não, eu não tenho vontade de ficar quietinho, dá pra falar. Verdade, né? Tem um momento da tatu que você fica quieto, né? Você fica mais... Você que dá uma concentrada na dor. Aqui vocês não vão poder fazer isso, olha só. Ô, o que é esse chumaço aí, o iPad, esse pedalzinho aqui? O que é isso aqui? Ô, Kelvin, o seu é só um cabinho ali. Esse aqui? É o Wi-Fi. Roteador? Qual que é a senha? Caralho, Alex Zóio, né? Como é que é? A senha Alex Zóio. Alex, ou a senha do meu Wi-Fi era Alex Zóio, não era? Agora é Atlético Galo. Isso. Parabéns, mano. Tá e aí? Mesmo. Vai achar pra caralho, né? Ah, mano, se tiver um cara do meu prédio lá... Mordeu o lábio, hein, Calangão? Os dois vão cagando, velho. Não tô cagando de dor. Ó, Calangão, bastante detalhe pra fazer na sua. Nossa! Oh, fudeu, mano. A mil que eu fiz em 2 minutos, ele vai fazer em 2 minutos também, né? Do três, tempo, três. Dá pra fazer no tempo do decal que você fazia tatu? Não, zerão. Não, Juninho, caralho. Juninho, zerão. Mano, o tatu deve ser um bagulho que deve dar muita dor nas costas de vocês, mano. Mano, isso que eu ia falar, os tatuadores com 35 anos vai ter tudo hernia de disco. Olha a posição tá tirando, do... Já teve problema na coluna? Já não? Não, não tô jogando na praga, é que vocês ficam desconfortáveis. Jogou a praga. Vai falar que vocês não ficam desconfortáveis por muitas horas. Fica, mano. Mas acho que... O que eu acho que é o mais perigoso ali é a tendinite, não sei. Até acho que tendinite? Já tem também. Você segura a máquina com uma certa forcinha? Eu tento evitar, mano. Mas é um bagulho que... Eu dou a impressão de que o cabo elétrico aqui do energia... Não, mas tá chegando a bateriazinha assim. Tá chegando, porque ele pesa. Nossa, não vejo a hora. Esqueci que ia falar. Ia falar um bagulho. Deletei, a dor que tá manipulando. É, concentrei aqui. Ih, tá chutando o bagulho. Tudo cheio de lixo aqui. Duvido você mostrar pra mim essa latinha que você chutou aí, mano. Mano, melhor não. Isso vai dar um problema. Melhor ficar na moral. Vocês têm patrocínio de bebidas? Eu não, o Calango tá amarrado o negócio aí. Eu não, não foi bebê? Chega a questionar se o ar tá bom o suficiente, tá frio, se tá calor. Pior que agora tá ficando quente por causa da dor, mano. Nossa, o que eu ia falar, cara? Quê? Potoco. Nós podíamos falar tantas... Você quer puxar um assunto? Não, eu ia falar um bagulho e eu esqueci. Tô tentando lembrar. Dor nas costas. Quero falar sobre Round 6, não é muito dor nas mediano. Costas, mano. Não, acabou de falar 1 hora e 10. Né? É verdade. Você assistiu Round 6? Assisti. Curtiu? Legalzinho. De 0 a 10? 7. Nossa, 7 foi alta ainda. Eu dava uns 5,5. 5,5. Eu dava uns 5,1. 5,1. É, 7 se for olhar pelo olhar bondoso, né? 7, pô. Mano, 7 pelo quê? Pelo velho, que é o único personagem legal. Que tem um plot horrível. É, o plot do velho no final é uma bosta, mas ele é legal até o plot. É verdade. Vem metendo o louco na bola de gude. Esse lugarzinho. Meteu o louco mesmo, safado. Meteu o louco, da hora, mano. Vem safado. Acabou? Caralho. Serviço sim. Caralho. Fazendo de qualquer jeito. Ai, mano, chega. Fazendo de qualquer jeito pra acabar logo. Não, tem outro jeito de fazer? Hã? Eu faço de qualquer jeito também. Mano, mas um bagulho. A agulha, ela tem uma certa profundidade certa? Ou, tipo assim, qualquer idiota que pegar e fazer no foda-se vai ser o mesmo nível de profundidade que a agulha vai? Eu te respondo essa, irmão. Sério mesmo? Fala aí. Não, fala aí, eu tô top. Fala você, Luquinhas. Cara, tem a profundidade certa. Se afundar demais... Você machuca o cidadão. Traço, machuca a pele. E se afundar de menos, não vai ficar forte o suficiente. Porra, então fudeu. E o Zerão tava querendo jogar jogo da velha um não, no outro. Não, mas aí... Não, mandei azul. Não, mas não pode carimbar igual o marca-texto, caramba. Então vai arregaçar a pele, não mano. Tem, mas não tem, tipo, um cavalete? Igual quando você vai jogar não, boliche. Não, gente, só deixa a agulha mais no esqueminha, que pode afundar muito.
Ah, então pronto. Tá, dá um, dá um cursinho de 2 minutos. Tem um vídeo no YouTube. Aí vocês vão fazer a prova que tá bom. E tem diploma ainda no cursinho. Tem diploma? Tem, você imprime, né? No impresso. Manda ele, vai ali na gráfica, imprima lá o currículo. Diploma. Ó, o mano, que manda muito em desenho. Ah, ele pega aquele cara que pega um caderno e faz um desenho foda. Pra ele virar tatuador, falta muita coisa, por mais que ele é bom no desenho? É bem mais fácil. Tipo, mais fácil, ele vai ter mais... Ele vai chegar mais fácil. Percurso ali, entendeu? Uhum. Será que tem mano que não desenha e começa direto na tatuagem? Só copiando o decalque? Falei bosta, né? Tem? Tem pra caralho. É mesmo? Porra. Que fica só copiando? A bosta que tem é... Tipo assim, eu nunca desenhei na vida. Ah, vou virar tatuador, mano. Aí eu vou lá, pego um decalque no Pinterest, colo, ah, não sei, isso e reproduzo. Deve rolar. Você não faz ideia. Caralho. Mas daí só fica tatuando o quê? É, filtro dos sonhos, símbolo infinito. Pantera, lobinho. Plantera. Lobinho com metade caveira. Lobinho com metade caveira. Lobinho com metade caveira. Nossa. Mano, esse lobinho é foda. Aqueles... aqueles... Eu ouvi falar que tem uma tatu famosinha de lobinho com metade caveira que todo mundo copiou. Só que a metade caveira é a caveira de guaxinim. Nem fudendo. Mano. Copiaram o crânio errado. Copiaram o crânio errado. Caralho, e daí copiaram, mano. Da cópia da cópia. Cópia da cópia. Opa! Opa! Aqui. Marla, filha da puta. Olha, eu tentando achar o desenho aqui, não tem desenho. Mano, o que mais deve rolar é pessoa chegando com desenho de outro tatuador falando pra tatuar aquele desenho nas pessoas, né? Ah, comigo não rola muito. Não rola mais muito, não? Hoje em dia, assim. A não ser quando o Juninho vai lá, mano. Chatão. Hoje em dia, não, mas. Quando você tá no começo... Tem quanto tempo você tá tatuando? Você? 7 anos. Caralho! E você, Kel? 8 anos. Ai, gente, vocês são quase gêmeos. Quase irmãos. Pô, juntando os dois já dá 15 anos de conhecimento, Calangão. Caralho, mano. Pergunta quanto tempo eu tô na internet. 10 anos. 10 anos, chupa é, pau do pai. Mano, é, mano. Os dois, 10 anos? É, 20 anos de conhecimento. Não, caralho. Eu sou mais que 10 anos se eu for ser raiz, Calango. Você quer colocar no canal de game ou de guitarra? Não. Tipo de guitarra 2009, então eu já tô há 11, 10, 11, 12 anos. 12, eu tô 10 mesmo. Pô, eu na internet então eu tive 7 baladas. Nossa, eu conheci o Kelvin assim. Na época do MSN eu ia pras baladinhas, pausa, eventinho de rock tinha. O Kelvin tinha um site que fazia meio que a cobertura do evento, tirava umas fotos, postava lá depois, tá ligado? Site meio verdinho. Verdinho? Bonequinho. Verdinho, igual aquele verdinho. Negócio que eu fumo, cara. Tem um personagem, é claro. Isso aqui é um personagem. Você viu? Você não viu, né? O Alan imitando você? Vi. Você viu? Vi. Ei, Calangão, beleza? Vou fumar um verdinho ali, mano, no personagem, é claro. Ele falou isso. Falou. Filha da puta esse moleque. Naquele, mano. Naquele bagulho do joguinho de um violãozinho? Não sei qual jogo que eu tava jogando. Ô, oh, desculpa. Não, desculpa é o caralho, mano. Você não pediu pra eu virar antes. Ô, mano, você tá perdendo a corrida, parça. Caralho. Uma corrida isso aqui? Não sei. Não sei se tá perdendo. Acho que não tá perdendo, não. Ô, eu acho que o negócio não é legal competir, tá? Aqui todo mundo ganha, gente. Ah, eu tô ganhando dor. E a experiência? Experiência? Tá achando que essa porra é um RPG, mano, pra você ganhar experiência? Não é? Ah, tipo isso. Ô, perde o cotovelo aqui, doeu um pouquinho. Cotovelo. O cotovelo tá aqui, eu tava aqui. Ó, louco, filho, ó, louco. Juntou, não dá 2 dedos de distância, você tá maluco? Mano, acho que qualquer dia eu vou tatuar o Naruto. Maru, não vai nem fudendo. Eu duvido que você tatuaria o Naruto. O quê, mano? Eu gosto de... Você de... não tatuaria nada, nenhuma forma do Naruto Dark Souls eu tatuaria. Você calma, quê? Nenhuma forma do Naruto Dark Souls você tatuaria. Ah, tá. É porque eu fiz o Peixoto Dark Souls. Não, mas o Peixoto Dark Souls ficou da hora. Ficou da hora, né, eu mano? Passo pano. A skin do Fortnite. Ai, que tu viu, ai. Mano, e os caras tacaram perto de mim. Falei na live, eu tatuei o Peixoto do Fortnite. Os caras nem fudendo, você vai se arrepender daqui a alguns anos. Falei, nada. Mano, ó, eu tenho os dons de tatuar bagulho de Dota, que foi um jogo que eu já joguei muito. Eu tenho os dons de tatuar Fortnite também, que eu já joguei, que foi... O que você tatuaria de Fortnite? Então, não sei, mas eu faria alguma coisa. Pensa aí. Ah, mano, seguindo a... Eu não sei se eu seguiria a sua ideia de skin, mas eu falo que não tem muito o que eu fazer, tá ligado? Peixoto é a skin mais zica, mano, pra mim, velho. Peixoto é o peixinho, cara, cabeça de peixe? É. Mano, não vai dar pra mostrar agora porque eu tô numa posição muito louca. Mano, eu tatuaria uma espaço, 220 dando na cabeça. Uma espaço? Tô brincando, não. Tatua duas pump. Não, cruzadinho, uma verde e uma azul, não. Double pump, porra. Não, eu joguei pouco da época da... Não, pouco nada, peguei bem a época da Double Pump. Ah, Fortnite tem coisa pra caralho, mano. Você chega lá, tem logo a Ariana Grande jogando com o Travis Scott, que com tem o Neymar junto, o Rick and Morty, Super-Homem, Hulk. O Thanos. Mano, é o rolê mais aleatório do planeta jogar Fortnite, mano.
Fui jogar esses dias, tá... Mano, e o nível tá alto. Eu fui ver um campeonato esses dias, que da mesma rapaziada do Pulga, dos moleques jogando, falando o nível cada vez mais, mano. Nós, tipo assim, nós tava numa época crescente que não tinha as pessoas boas. Nós era, tipo, por mais que nós sabe, o negócio, nós era, não era bom, mas nós era, o carinha, sabe, mano, eu garante. Mano, eu só era taxado de bom porque o resto das pessoas todas eram ruins. E aí eu era bom, mas eu não era, nunca fui bom, eu só era neutro, assim, eu só, tipo, engrenei antes. Você se garantia? Antes. É, eu só engrenei antes, assim, aí eu tinha facilidade porque todo mundo era ruim. Aí depois que todo mundo aprendeu a jogar, fudeu. Fudeu, chegou fudeu. A criançadinha de 10 anos com um PCzinho 240 Hz. Nossa senhora, mano. Mano, mas eu tô querendo fazer... Tô querendo fazer umas tatuas de Bloodborne, mano. Ô, duvido eu descobrir que nota que tá fazendo essa tatuagem, essa duvido, maquininha? Duvido, cara, já pensei nisso uma vez. Vai então que eu vou descobrir, vai. Será que deve tocar uma música com as frequências dela, assim, ó? Tá, né? Isso aí é um ré menor. Calma. Estilo bobina de Tesla. Que no louco, mano. Não, mas tá mudando o tom. Não, é calma aí, eu tô acertando pra tatuar aqui, não é pra você escutar. Desculpa. Ah, esse roteador aqui, se eu fazer a mesma função desse iPod Nano dele aqui, dessa JBL aqui? Sim, Caralho. A rapidez? É a rapidez da agulha? Também. Não, o roteador, ele controla a rotação da máquina, entendeu? É mesmo? É um roteador, entendeu? Ele roteia a ação, tá ligado? Da máquina. Ele dá a ação de rotear. Ô, eu e o Zé tava assistindo um vídeo ontem do rapaz pilotando avião, e aí a rotação do motor, mano, tava o ponteiro lá na frente, assim, do nada, flup, foi lá pra baixo, mano, e o cara mostrou todo o processo do cara pousando o avião na emergência, assim. Aí mano, ele pousou. O cara foi pica, mano, ele planou, assim, suave, mano. Mano, ele manteve a calma, mano, parecia que ele tava calmo, tipo, aí a hora que pousou, ele falou, holy shit, e aí ele suspirou, assim, ele, caralho. Mano, imagina você tá num avião desses teco-teco da vida e você perde o seu motor principal e a rotação cai. Do nada a altitude, você olha no altitudômetro, tá caindo pra caralho, assim. Não, a sorte do cara, mano, é que ele tava num lugar que tinha um verde perfeito, mano. É, tinha um lugarzinho perfeito pra ele pousar, é. Acho que eu vi esse vídeo aí. Não viu? Não. Lançamento, o cara fez isso ontem, é? Onde? Tem uns vídeos de uns caras pousando de emergência na pista. Pista mesmo, né? É, nas na pista de skate de ali do mas Parque Sobeto. Já... Não, mas se é pouso de emergência, postar na pista, não é de emergência, cara. É pousou na pista. Ué, mas pista o cara não era carro, pra ele né? descer. Teve que descer. Ah, na avenida. Maneirante. Ô, na Carvalho Pinto, você pousa, mano, dependendo da avenida, do retão. Pouso. Na dúvida decola não pousa. Também. Não, decolar é foda, mano. Tem decola, que ser um... pô. Mas tem que ser um retão bem dado. Tem que ser um E. Não pode ter guarda-reio. Sair da frente. Sair na frente. Não pode ter guarda-reio. Guarda-reio. Que é isso, Zerão? É, fala aí pros seus seguidores. O Kelvin uma vez bateu o carro no guarda-reio porque dormiu dirigindo. Ô, louco. Eu tenho um amigo, na real, que eu falei do Kelvin, eu tenho um amigo, um primo meu que já fez isso. Guilherme? É. Caralho. É mesmo? É. Chupa. Tava bem exposed também, tava voltando pra casa, 7 horas da manhã, bichão dormiu no volante, começou a lamber o guarda-reio, fez a curva no guarda-reio, assim, ó. Que guarda-rei, mano? Guarda-rei pra mim é aquele anime lá do Dinossauro Rei. É o canteiro, porra, que não deixa você... Tá ligado? Você vai descer a serra, tem aquele negócio que não deixa você parar pra debaixo da serra? Ah, ferro, tá, isso, sei, isso, sei. Como é que é? Guarda-reio. Guarda-reio? É que é uma história de um cara que era rei, aí guardaram ele. Aí foi o guarda-reio. Ah, e ele era o... Tá, entendi, mano. E ele era um cara que tinha uma barragem bem forte. Mano, esse Kel é o maior disseminador de fake news do ambiente agora, eu acho. O cara dele, quando começou, não falou uma verdade pra mim. Vamos começar a falar a verdade. Não, ele falando do roteador, controla a rotação da máquina. Eu não. Tá vamos falar, vamos passar a informação. Isso aqui é a fonte. É uma JBL? É a fonte. Certo. Sim. Mas por que, ela... que a sua não é PD, a sua é PDS? Mas ela faz a mesma coisa, entendeu? Só que a dele é assim e a minha é assim. As duas fazem a mesma coisa. Faz, controla a velocidade da máquina, entendeu? A quantidade de energia. Ah, mas a sua vai... é mais legal que a RGB, desculpa, Lucão. É, não é gamer. Não ah, é mas gamer. Que você não tá vendo o display aqui mostrando o númerozinho, é, cacete. É digital? É digital, né? Ah lá. Nossa, cyberpunk. Nossa, Kelvão, desculpa Matrix. Aí, mano. Você vai me desculpar? Essa aqui é. É Akon 420. Aquele rapper. Akon? É, aquele rapper lá. Smack that all on the floor. Smack that name is some more. Mano, mas... O que muda de uma pra outra? É só... marca. Não, mas é gosto só. Não tem uma que tem mais chique que a outra, assim. Ah, essa é melhor. Por quê? Ah, as duas são excelentes fontes. Essa é crítica ou aquela Akon? E o que muda a velocidade da potência? Tipo, muda o que na tatuagem, na prática?
Não, na tatuagem depende do efeito que eu quero depende dar. Depende da agulha que você tá usando, o efeito que você quer fazer. Né? Se eu, por exemplo, eu deixar devagar, o mais devagar possível e fizer assim, ó, vrem, vrem, vai dar aquele efeito de pontilhismo? Já dá. Eu vi o primeiro vídeo. Tatuando era o nome do canal, né? Não. Ô, oh, louca, mano. Tá era você sabia o nome do canal. Oi? Tá pensando em tatuar? Eu não, não sou louco. Não é marginal. Ah, então chamou nós de louco. Ah, mano, assim, cada um com as suas loucuras, né, mano? Com um guspe, com jeito, senta no buraco, qualquer sujeito. Aí, molecada, é isso? Acabou aí, mano. Pelo menos você tá perdendo na corrida aí, Burucão. Não tem corrida, não. Todo mundo ganha, né? Ah, vou acabar aqui, então. É arte. Não, não tem necessidade. É arte. Vai na moral. É. Ah! O cara grita no falsete. Ou será que se você tiver bêbado sob o efeito do álcool, você sente menos dor ou mais dor? Menos. Menos? Menos. Opa. Quer dizer, eu acho que sim, né? Ah, eu por acho isso... que sente mais dor, hein? Bêbado? É, fica mais sensível, né? Mais suscetível. Né? É mesmo? Eu acho que fica mais inconsequente. Eu acho que fica mais inconsequente. Tipo, bêbado você tá foda, você nem bêbado, tá ligando. Depende bêbado do seu jeito. Bêbado nós sobe em cima de um telhado, acho, mano. Não. Não, é verdade, hein? Como é que você falou? É uma vez nós demos um rolê no estúdio do Kelvin Taubaté. Aí nós ficou bebendo lá dentro. Aí depois nós saímos pra rua de bêbado e eles começaram a escalar nos lugares, mano. A gente subiu em cima de uma loja. Aí nós subimos em cima de uma loja altão, assim. Nossa. Os caras viraram minha... Mano, se passa a polícia, mano, nós ia tomar um baculejo do caralho, mano. A fita é que nós não devia nada pra ninguém, tá ligado? Mas se passa a polícia, nós ia tomar um baculejo, pelo menos. Aí, com certeza. Pode crer. Nós vimos uma escada... Mano, aquele bagulho era pra escalar, né? Era um bagulho pra escalar, mano. Sai o lugar que você olha, aquele eu cara tava que faz... pedindo, né? Tava pedindo pra ser escalado. Aquele cara que faz parkour, ele fala, mano, aqui eu mandava uma trick. Mandava um flip aqui, mano. Aqui eu mandava um chubb, tipo, board slide com rock. Rockão. Board slide e rock slide é a mesma coisa. Né? É. Só muda a... É que rock slide é o jeito que falam no Brasil, eu acho. Board slide é o jeito do... Universal. Eu acho uma da hora falar um rock and roll slide, mano. É, vou mandar um rockão aqui nessa porra. Mandar um rockão. É. Então você é roqueiro. Ah, eu sou, mano. Eu gosto de um rock and roll. Smack that, I love the... Qual foi a última parada que você tatuou? No cachorrinho? Nossa, minha memória é ruim, calma. Foi antes de ontem, cara. Antes de ontem. Tá fazendo uso de ortopecentes. Sexta-feira. Que foi isso? Caralho. Você não lembra? Não, tô falando sério. Calma. Mas foi... Foi, era desenho seu ou era pedido? Desenho. Não, mas não foi pedido de alguém. Era tipo, o que você fez e falou, ó, gente, até ter que ir. Não, não, foi só a ideia, mas o desenho foi criação minha. Não lembro o que é mesmo. Não lembro mesmo. Ó, era uma pessoa, era um animal, era eu um... Eu vou te induzir, eu vou fazer uma hipnose em você pra você lembrar quem era. Vai. Lembra do rosto da pessoa que você tatuou? Tá. Lembra de você passando orçamento pra ela? Orçamento? Você conversando com ela, ela mandando a ideia, os lugar, mandando a foto do lugar que queria tatuar. Ah, na real, foi a segunda sessão de um trampo grande pra eu sou brabo, irmão. Ah, tá vendo? Tá vendo? Da hora, da hora essa vida, né, galera? E qual que era o trampo? Tenho imagens da minha infância. Agora. Mas você falou que foi a segunda sessão do trampo grande. O que, que era o trampo grande? Um crânio com uma cobra. Um crânio com uma cobra? Em que lugar? Na perna. Pode crer, mano. Bota fé? Eu sei, Kel. Eu tatuei ontem um coração que vira um cristal. Meu cu no seu... I like meu... stone. O cara... I like stone? Caralho! Kelvin nem manjou a referência da piada. Eu acho que manjei, cara. O que eu falei então? Não, eu sei, eu não vi. Então pronto. O que você falou? Nada. Não, quem pegou, pegou. Quem não pegou, não vai ganhar. Eu não ouvi, mano. Eu tava pegando aqui que ele ia responder. Infelizmente, vai ser só pros privilegiados aí na bancada. Fala aí. Não. Fala pra mim, fala, moral. Fala aí, mano. É que você falou alguma... O que, que ele falou? Coração que vira um cristal. Aí eu falei, meu com seu pau, era pra fazer meu pau. Seu. Vaselina, né, já tem, né? Vaselina já tem, cara. Aí o plástico filme, né, de camisinha. E qual que é o lance da vaselina? Ela tem um efeito sobre o processo? Deu um efeito ela de desliza a agulha, calango. Faz o cliente sentir menos dor. Seu tô cu. Certo aí, ô tatuadores? Não. Ah, não sei se tá certo. Não tá certo, não. Tá errado. Tá errado. Tomou, idiota. É pra deslizar mais a agulha. E o que eu acabei de falar, desgraça? Você falou pra não sentir dor, cara. Anestésico. É pra deslizar mais a agulha? Eu falei que desliza mais a agulha assim, fazendo o cliente sentir menos dor. Não, nem os caras sabem. Na penetração da agulha... Na pele do indivíduo. Para empurrar o pigmento na pele. Do indivíduo.
E tem que ser vaselina? Nunca foi outra coisa? Um KY fica ruim? Achei que a mão fica dormindo, né, óleo mano? De cozinha. Mano, se um KY, você pode colocar na perereca no cu, o que, que seria um negocinho na tatuagem? Mas KY não tem nada a ver com vaselina, cara. Como que não tem? É o mesmo princípio. Não. Mano, vaselina é só pra deslizar, não, indecente. E KY é só pra comer cu, não. Sim, mas antigamente eu usei KY pra fixar decalque. Da hora, mano. Não, agora vocês quebraram o argumento. Eu acho que é a diferença? Pra que serve vaselina? Pra dar uma deslizada show. E pra que serve KY? Pra comer cu. Pra dar uma deslizada show, pra mas dar uma deslizada show. Então, coisas diferentes. É. Mano, na dúvida, mano. Vai na Vasas. Tem, não sei. Quer testar? Tem, hein? Pega lá, amor. Não, ó. Tem um ponto, cara. Não sei se KY você pode injetar na pele. No cu entra, filho. Na perereca. Vocês estão ligados no plano de aposentadoria do Nando Viana? Conhece o Nando Viana? Não sei quem é. É um comediante, mano. Ele falou que quando ele ficar velho para trabalhar, ele vai no shopping, aí ele vai comprar dois porcos pequenos, ele vai etiquetar e escrever em um porco, o porco número 1, e no outro, o porco número 3. Aí ele vai num shopping mais próximo, vai bisuntar os porcos com KY, e vai soltar eles no shopping e ficar vendo a tragédia, os porcos batendo em tudo, derrubando as araras da rena e o cacete. Aí o segurança mobiliza 5 seguranças, pega o porco, mas o porco foge porque tá cheio de KY. Aí eles vão pegando assim, aí a hora que finalmente consegue pegar os porcos, eles vão procurar um tempão dois ainda, vai ficar lá procurando dois. Ah, calando, você vai deixar os caras loucos. Mano, pode crer, mano, é um bom plano isso aí, mano. Caramba, velho. Agora quem fala de KY, eu lembro disso, eu não lembro mais de comer cu. Você vê como meu cérebro KY tá... KY não te remete a cu? Não, remete a porco. Fala a história que eu acabei de contar, moleque burro. Mas que situação que tava o KY? Vai bisuntar o porco no KY. Você ignorou eu tudo. As pessoas vão tentar pegar o porco vai deslizar. É. O porco ia escapar. Eu achei que era só largar o porco no shopping 1 e o 3. Não, bisuntado com KY. Caramba, se você colocar 1, 3 e o 5, da galera vai ficar procurando 2 e o 4. É, o 2 e o 4, mano. Ou você põe 1, 2, 3 e o... Não. Melhor pôr 1, 3 e o 5 mesmo. Bota todos os números ímpares. Põe vai precisar de um tanto pra um porco. Fibonara, né? Carbonara. Macarrão. Era só um carbonara agora, hein, Zerão? Carbonara é um bagulho foda, né, mano? Foda sou eu acordando de manhã, mano. É mesmo. Ô, fala um hobby que vocês têm aí, além de fazer tatuagem, que vocês fazem de vez em quando. Masturbas. Meu é... marcenaria. É mesmo? Cara, que da hora. Ah, eu vi que você fez uma sapateira, né, mano? Pô, tô precisando de um marceneiro lá em casa, ô, Lucão. Ruim não? Não? Não faço isso. Não? Cara, eu gosto de ir num ferro velho. Pegar uns... Nossa, o Kel velho manico, mano. O Kel velho muquirana, mano. Ele vai no ferro velho, ele vê um pedaço de ferro, ele fala, não, mano, isso aqui ia ficar da hora, mano. Acumulador. Aí ele pega acumulador, né? Aí ele pega o pedaço de ferro e deixa lá no cantinho que ele enquadra assim e fica bom, mano. Mas... Caralho, mano. O cara vai dar um rolê no ferro velho. Você que fez o braço articulado. Solda com estanho, né? Solda com estanho. Isso daqui antes, ó, era a suspensão de um Ford Estrada. Fiat Estrada, burro. Fiat. Ford Estrada. Confundi com um Ford Montana. Confundi com Montana. Mano, é Montana Chevrolet. É Saveiro Volks. Estrada Fiat. Estrada Fiat. E a Ford? E a Ford é Courier. Caralho. Chupa meu Courier, palo, Courier é tipo Fiorino, burro. Mas é. Mas é a caminhonetinha. Mas é a caminhonetinha. Fiorino é a caminhonete? É que você tira não, a parte Courier de trás é caminhonete. Ah. Fiorino é da Não, mas a então Courier são duas naturalmente. Coisas diferentes. A Courier naturalmente não é Fiorino. Dá pra você fazer a Courier de Fiorino. A Courier é híbrida, então. Ela vai Fiorino e não, vai caminhonete. Não, a Courier é uma caminhonete. Não é? É. O bebê tem uma Courier e é tipo Fiorino. Que é uma caminhonete adaptada. Ele mandou no lugar pra colocar baú. Então, por isso que é híbrido. Não, mas daí foi... No meu carro vira Courier também, então, se eu quiser. Não, mano. Vira. Caralho, cara, você é doido, burro, mano. Tem que ser caminhonetinha. Seu carro não tem carroceria, burro. Então, mas uma Saveiro vira Courier, se eu quiser. Isso que eu tô querendo dizer. Vira Fiorino. Então, todas vira são Fiorino. Híbridas. Ah, tá bom. Caramba. Difícil, né? Opa, puxar palão Fiorino. Opa, palão Fiorino. Wagon. Caravan. Caravan vira Fiorino? Não, não. Vira. Não. É o caminho. Vira. Nossa. É o caminho. Eu tenho um caminho no GTA. Junto com dor, mano. Não, é o caminho no GTA bolado. Que? Eu tenho um caminho no GTA, o Alceu. Da hora, mano.
É o caminho, anos 70. É o caminho. Aí os caras falam que eu tô chegando de Pampa no rolê, eu fico... Pampa é seu cu. Mas Pampa é da hora. É o El Camino, brother. 80 quilos de porta-mala, mano. Dá pra carregar armamentos ali, altamente de alto calibre. E dá pra transformar no meu Fiorino. Dá pra transformar no Fiorino. Vai cagar o pau, né, na porra do El Camino, mas dá pra transformar. Só que não tem jeito de lançar uma moda, mano? Não tem, né? Mano, o El Camino no Brasil hoje custa uns 200 pau. Pô, se tinha você um perto achar. Da casa que você morava tinha, lá. Tinha, eu já vi que ele era lindo. Ele era vermelho, né? Acho que sim. Vermelho ou era azul? Eu acho que era vermelho. Era azul, mano. É mesmo? Não sei agora, não lembro. Lembro que era um placão preto lindo, mano. Mano, até o velho que dirigiu o cara era bonitão, mano. Até, achei que você falou, até o velho que dirigia era lindo, mano. Ué, pô, eu falei. Mas você falou bonitão, lindo é mais empolgante. Sim, tá. Quando você for velho, você vai ser que tipo de velho? Mano, eu vou olhar depois na gravação as caretas que nós puxa quando eles vão colocar a agulhinha. É. Você acabou de dar uma mulher. Sim, né? Acabamos. Mentira. Cavadão, que tipo de velho você vai aqui ser? Aqui vai... é mais 5 minutos, terminou, muito louco. Vou tomar um golinho. Vou ficar à vontade, mano. Que tipo de velho você vai ser, mano? Calangão, você é aquele velho que vai mudando, galera. Jaqueta de couro, cara. Dirigindo carro antigo, da marra, eu vi no rap dos anos 80. O que 280? Rap dos anos 90, quer dizer. Uhum. Andando de lowrider. Lowrider. Que pula, suspensão a ar, que não passa na vistoria. Eu vou ser um velho, sabe quando você procura... O cheiro. Você não curtiu o cheiro? O cheiro, não. E o gosto? O gosto é bom. Mano, sabe aqueles velhos que tipo você procura no Google, assim, old man? E aí, vai ter, e aí tem tipo uns véi assim, naquele site que tem aquelas marcas d'água, uns véi assim, ó. Eu quero ser um véi que fica nisso. Tipo o véi do meme lá, né? É, tipo aquele véi do meme que tem um sorrisinho assim, ó. Frontman speaking. This is the frontman speaking. Frontman speaking. Então esse é o podcast. É um podcast que só o Calangão puxa assunto, aparentemente. Muito bom, cara. Não, não. Só seu cu. Não, mas é porque eu tô com dor, daí eu tô percebendo que tá difícil puxar assunto com dor. Ah, Calangão, o foco é que eu acho que não é o assunto, se pá. Fica que eu puxo as perguntas? Puxa aí, puxa aí, vamos trocar uma ideia. É. O Lucas também tá quietão. Mano, mas é porque tem tanta curiosidade padrão sobre tatuagem, né? Ah, mas padrão, né, já sabe tudo. Então, por isso que eu não tô falando, perguntando as padrões. Todo mundo já sabe. Tava aqui perguntando de tatuagem até agora. Uma pessoa pode morrer de tatuagem? Uma pessoa pode morrer de tatuagem? Cara, não sei. Ah, mano, aí é foda. Mas tipo, se infeccionar, por exemplo. Ah, daí sei lá. Pega gangrena. Cuidar, pode ser que ela tenha uma infecção generalizada. É... Mano, mas pra dar ruim numa tatuagem a ponto de dar um bagulho muito louco, tem que ser o cúmulo do cúmulo do cúmulo. Você pegar uma... Não, você faz a tatu com o Kel ali, assim que você sair de lá. Você pega um Uber, vai ali pra mar do Tietê, dá logo um tibum. Ah, sai lá do Tietê... Tem espera umas chance. Duas semanas, você morre, né? Grandes chances. É. Mano, eu ia aquele... tatuagem. E aqueles caras que usam... Até sem tatuagem. Ó, eu quero uma confissão dos tatuadores aqui. É comum tatuagem com caneta Bic? Tinta de caneta Bic? Tinta de caneta Bic? Como assim, peraí? Eu uso a tinta de caneta Bic como a tinta da tatu. Ah, só na cadeia, eu acho. Cadeia. Mas acho que nem na cadeia mais, né? É, se fala. Mano, mas eu tenho um amigo que tem uma tatuagem de caneta Bic. Nem fudendo. Com motor de maquininha de... Ah, mas ele foi feito na zoeira. Foi, né? Então, aí. Foi. Toi. Toi. Mas tem chance de dar bosta? Claro que tem, pô. Porra. Mano, eu lembro... inserindo um pigmento. Mano, eu lembro quando eu tava na escola, mano. Quando eu tava na escola, tinha um filho da puta, Guilherme, mano, o nome dele. Lembro dele. Ele tinha mania de morder as canetas, mano, pra direto. Ele mordia e saía a tinta. Ele ia no banheiro pingando, né, cara? Aí ele fez a bosta do banheiro, eu olhava e o cara tava com a tinta toda aqui. Ele ia no banheiro pingando. O cara, mano, duas coisas. Ele fazia isso e quando ia jogar futebol, toda vez o filho da puta ia chutar a bola, a chuteira dele saía pra longe. Toda vez, Guilherme, mano, não esqueça desse cara, mano. Da puta de Guilherme. Eu falo pro Guilherme, todo Guilherme é foda. Guilherme é foda. Eu não gosto de Guilherme, mano. Vejo Guilherme, já tô tacando fogo. Ai. Ai. Taca fogo no cada Guilherme. Cada você falava usar rolinha. Não. Ô, tô com várias rolinhas decalcadas aqui no meu corpo, gente. Tá mesmo. Rolinho pássaro. Rolinho? É, o pássarozinho, pomba gira. Rolinha. Vou dar uma arregaçada aqui, né? Arregaçada. É foda, né? É foda, Calangão. Eu tô tentando concentrar em outras coisas que o assunto não venha na tona. Eu também. Mano, na real que, tipo assim, é uma dor bem mais suportável do que a da perna. Bem mais. Eu juro, da perna acho que foi as que mais doeu, mano. As que eu fiz com você daquela vez. Foi a que mais doeu de todos os tempos. Por quê, mano? Ah, mas...
Prisão de ventre? Nossa, isso deixa barra, velho. Isso aí é foda. Ah, eu já carquei já pra doer mesmo. Cara, prisão de ventre me deixa puto. Prisão de ventre é quando não caga mais. Não, é quando você não peida. Você fica com o organismo engastalhado dentro do seio. Mano, o segredo pra peidar, mano, eu vou dar a cal pra rapaziada aqui. Se você, não, se você tá com um BOzinho que eu não consigo peidar ou cagar, é tomar um café com bastante açúcar, mano. É abre o intestino, mano. Instantâneo. Não, cagar, mas peida. Instantâneo. Peida, mano. Os dois, você peida em combo. Lufthal, mano. Ai, Lufthal já... Ô, Lufthal é bom, mano. Porque teve uma vez que eu tava cheio de gás, minha barriga tava doendo. Tomei Lufthal. Passou 20 minutos, eu fiquei peidando ao doidado. Fiquei só... É, mano. Muito louco, e eu sentia minha barriga esvaziando a cada peido, mano. Esse dia eu tava sentindo uma dor também, eu achei que ia morrer, aí era gás. Não morreu. Nossa, não, eu tô de crer. Mano, tem um amigo meu, mano, o Hakim. Ele tinha um aquário na casa dele. Um aquário não, ele tinha um laguinho na casa dele lá que tinha uns peixes. Umas carpas. É, aí tinha um peixe específico que ficava de cabeça pra baixo, às vezes. Ele ia ver o peixe tava de cabeça pra baixo. Morto. Não, aí ele ficou, ué, que porra é essa, mano? Aí foi descobrir que o peixe tinha gás, aí ele tinha que dar Lufthal pro peixe. Mentira. Nada. Juro. Ele inventou. Não, inventei, inventou, mano. Inventou. Tô falando na moral. Eu conheço o olhar. Inventou. É, Calango, infelizmente, então tá no nível da amizade que eu consigo saber quando você tá mentindo. Quer apostar um cinquentão, então? Aposto, cinquentão. Cinquentão? Cinquentão. Não. Velho, senhora puta. Não, apostou. Já falou que apostou, não falou? Falou que apostou. Não apostei. Cala a boca, mente. Não falei nada, porra. Não apostei. Apostou sim. Tá gravado. Mano, como que você vai dar Lufthal pra um peixe? Na água vai diluir, você vai dar uma agulhada. Joaquim, na moral, tava contando aqui no Balela, que tamo gravando o Balela agora, tá ligado? Tava contando aqui que eu tenho um amigo meu que tinha um peixe num laguinho da casa dele, que ele ficava de cabeça pra baixo e que dava Lufthal. Isso realmente aconteceu, não aconteceu? Confirma pra mim, porque o povo aqui não tá acreditando, não. Mano, o Joaquim vai mentir, porque ele vai entrar nessa brincadeira, mano. Não vai. Mano, quer que eu pergunte pra Gi? Fala pra mim a forma de você aplicar o Lufthal no peixe. Mano, você pega um... Eu não sei se era gotas ou se ele pegava... Gotas, é. Vai ser gota, calando. Ah, você joga na água, joga... o peixe tá chupando. Não, você pega, mano, o peixe, você abre a boquinha dele e... Beleza. E joga dentro, um jeito. Pega a seringa então, e enfia no peixe. Então, é esse que eu pensei, mano, mas não, você pega o peixe na mão, ele vai fazer assim, ó. Abre a boquinha. Aí você joga o bagulho lá dentro. Igual gato quando você dá remédio. Já deu remédio pra gato? Massa na papinha. Mano, uma merda dar remédio pra gato. Tem que grudar no bonzinho da boca dele, ele vai abrir a boquinha e você joga lá dentro. É. E é difícil, porque eu não tenho as moral de me enfiar lá na goela. Eu jogo dentro da boca, aí se engolir, sorte a minha. Se cuspir, eu tenho de novo. É. E fica, mano, assim. E gato, tipo, cachorro, você quer dar um remédio, você pega uma salsicha, você tá com o remédio no meio ali, o cachorro regaça. É, mano, você agora, faz gato, irmão. Gato, faz ele uma é incisão, você vai uma incisão na salsicha ali. Você amassar o comprimido na papinha. Mas ele ganha, mano. O Marvin ganha. Cheirozinho faz sim. É, mano. Ele, no máximo ele vai dar um... Não tá legal isso aqui não, mano. O negócio cara, é obrigar é mesmo. Conversa? Hã? Marvin conversa? Ah, mano, dá pra... Se, igual um RPG que você enxerga o som, você enxerga a expressão. Não, e tem miada, né? Você dá pitskin pro Marvin, né? Não tem miada de pitskin? Como que é? Não, ele fica meio desesperadinho. Tem a miada de comida. De tem normal. A miada de chato, que ele quer ir pra algum lugar. É. Que é a mais desesperadora, quando ele quer sair ou entrar. Tem a miada de prisão de ventre. Quê? Tá doendo aí. Tá não. Ô, oh, e onde é que você tatua mesmo? Nova Odessa, mano. Mano, não nessa cidade. Nunca ouvi que é falar, estranho, mano. Eu juro que não. Fodona, tem Odessa. Mano. Quantos habitantes, mano? Fica na Ucrânia. Aí, Odessa, é de imigrantes ucranianos. Caralho, é meio longe, hein, mano. É uma pernada até a Ucrânia. É preciso estar tomando um crânio. Hã? É verdade, mas mano. Mas é quantos habitantes, ô, muito louco? Um crânio. Tem 60. 60? Vai no shopping, você vê as mesmas pessoas toda vez, né, mano? 60 pessoas. Shopping. Não tem shopping. Pô, vai abrir o McDonald's, dois, você falou, né? McDonald's. Abriu já? Abriu, pô. Da hora, mano. E o deliveryzinho? É só o tio da esquina do hambúrguer? Não tinha nem iFood. Sem iFood, né? Só ligando. Ah, mano, mas aí o Taubaté também... Não, chegou, mas o Taubaté já viveu isso. Sabe o que tem Taubaté agora? Eu não sei se é mesmo? Falar. Ué, pode? Zé Delivery. Tem agora, aquele bagulho que... Ah, eu manjo. Eu concorrente. Concorrente do quê? É tipo iFood, essas só coisas. Só que é só de bebida. Álcool. Todos os tipos de bebidas, né? Mas se eu tenho uma adega, não é mais fácil... Não, mas... Ele entrega na sua casa. Geladinha. É que eles não me pagaram. Zé isso. Delivery, mano. Ô, mas Nova Odessa... Deu certo, porra. É, então. Mano, Nova Odessa é um nome de uma cidade que parece que é meio estranho. Nova Odessa. Parece que não é estranho. É que é costume, né? Ô, uma pergunta de malandro. Quando é pouca tatuagem... quando é traço fino, com uma agulha, com menos agulha, dói mais do que quando é uma agulha com bastante agulha?
Gente, pelo amor de Deus, vocês entenderam, mano. Depende da pessoa. Porra. Tem gente que acha que dói mais traspina, tem gente que acha que dói mais. Eu tô usando uma agulha fina aqui. O que você tá sentindo? Lugarzinho que é malandragem, mano. Essa vozinha trêmula aí. Tá trêmula? Foi trêmula. Pois. Esse lugarzinho aqui é malandro, mano. Malandragem, hein, mano. Calango, às vezes você dobra pontinho do dedo do pé assim também. Meu pé tá estralando aqui de fazer dobrinho. Pô, ser tatuado ou tatuar? Tatuar pra caralho. Ah, tatuar, com certeza. Pô, ganhando dinheiro aí, né? Uma coisa não tem nada a ver com a outra. Ganhando dinheiro em cima dos trouxas. Dos trouxas que é tanto. Dos trouxas aí que vai tudo ser vandalizado, marginalizado, tatuar é coisa de marginal. Mano, o tatuador experimento consegue fazer o sentimento. Fazer o quê? A pessoa sentimento. Okay. Tipo, você não vai extrapolar na dor. Ele, vai, ele é psicólogo. Ele dá dor e tem a dor extrema, né? Que e a pessoa. Então, tá dor ruim, vai doer mais? Vai. Puta, se prepara que então pro jogo da vela, vai estralar. Assim, muito artificial. Uhum. Daí não vai doer nada, mas também as pessoas somem. Mano, tipo, será que. Aqui... É, mentira. Será que a tecnologia um dia avança pra fazer tatuagem sem doer nada? Ah, só se for anestésico mesmo. Um anestésico seguro, né, no caso. A o estúdio de tatuagem virar uma clínica com um anestesiador, no qual você vai dormir 8 horas e vai acordar tatuado. Show de bola? Aí você só vai acordar com aquela queimação pós-tatu, que nem dói direito. É, às vezes, tipo, os caras inventam um anestésico que é, tipo, líquido assim, que você passa junto com o recalque, aí espera um pouquinho secar, a hora que secar fica tudo sem sentido. Eu acho, mano, que a próxima evolução da tatu, eu discuto isso muito com o Danilão. Danilão, grande Danilão. É de, tipo, impressoras de tatu, mano. Eu acho impressora que é uma, de tatu? Eu acho que é uma realidade que pode chegar. Ah, mas e o posicionamento da pessoa, o ser humano, que vai se mexer? Então, vai se adaptando, mano. Você vê impressora fazendo uns bagulho cabuloso hoje em dia. E aí, daqui a pouco, você vai mapear assim, o corpo, tá ligado? Você não mapeia o corpo e faz. E é muito mais preciso. Eu não sei se eu concordo, tá ligado? Não sei se eu vou gostar dessa ideia. Mas, né? Ló, vai quebrar o C no meio, né? Mas é porque você é raiz, mano. Eu tô curto a parada de fazer tatu, né? É o roleplay, né, mano? Você ia mudar totalmente. Você curta o trampo até de montar a bancadinha, o processo? Ah, eu acho legal os processos, tá ligado? O decalque não é uma parte chata? Eu gosto de desmontar a bancada, mano. É um saco. Desmontar é chatão. O decalque e o freehand, qual você prefere? Freehand. Não, depende da vibe. Depende do trampo, é. Decalque é da hora também, mano. Você coloca ali e já para. Eu gosto de... Não tem um decalque que você tem que ficar com a caneta forçando em cima e desenhar por cima? Não. Não? Se o decalque for ruim, sair fraquinho, daí você vai lá e corrige. Não, mas tipo, você corrige no desenho e não na sua pele. Não? Pra tirar o decalque, você fala? Tipo, na hora de estar passando o decalque pro papel? É. Ah, acho que é pra passar pro papel, então, que você tem que... É, aí você passa, repassa o desenho todo com o papel carbono. Papel carbono, mimeógrafo. Papel carbono. Qual que é o melhor personagem do Turma da Mônica, hein? Cascão. Cascão, não toma banho, se for. Cascão? Não, é Cascão. A Magali, Chico que Bento, um... muito mais da hora. Como é que é a vozinha, Calando? A Magali, você é tão gostoso. Qual que é? Não consigo fazer agora, exige muito do meu corpo. Vai. Eita, Magali! Que você é tão gostoso, só! Calango, mas tem esse aí mesmo, o... Chico Bento, mano, safado. O Maurício de Souza fez isso mesmo? Claro que não, né, seu imbecil? Não conseguiu fazer esse show aí, Calango conseguiu. Ô, eu tô treinando minhas imitações, mano. Vai, Calango. Gohan, vê se me escuta. Ah, papai! É o meu papai! Eu tô treinando, mano, tô treinando. Mano, o Gohan seu é bom, Calango. O Gohan é bom. É o meu papai, senhor Piccolo! Mano, eu tô com calor, mas alguém não? Agora deu calor. Pouquinho. Depois de escutar esse Gohan. Maravilhoso. Gohan, vê se me escuta. Ai, que dor de barriga. Quem mais sabe imitar, Calango? Pato Donald caindo do abismo. Tá. Quem mais? Não, faz aí, caralho. Pato Donald caindo do abismo é assim, ó. Tem que ter um tapinha. Tem que ter um papinho. Ele pô, caindo. Só tem um pum, molecado. Se é a maresia aqui fica meio pá, mano. Tá pô, dá bom. Um chumaço. Dei. Ah, deu? Nossa, olha essa pluminha que veio Bob da minha Esponja. Mesma. Ah, Bob Esponja eu não consigo, mano. Quê? Bolsonaro, vai. Ah, o Bolsonaro não sei se eu dou conta mais. Dá sim. O que ele fala, mano? Eu vou tomar uma cloroquina, vou fazer uma flexão.
Fala, chorei e no banheiro. Vou dar um cruzinho de montão. Tá sentindo cheiro de peido? Não. Leite condensado. Vou comprar o leite condensado aqui. Caralho, velho. Dá pra você fazer várias fiquinhas. Quem mais, Calando? Quem mais? Você sabe imitar o rapaz... Come meleca por um anso! Come meleca! Caramba, Calango, tem uma habilidade muito forte. Eu tenho uma habilidade, aquele lá do Naruto, lá, o Sasuke, Sasuke. Não, esse aí eu não sei, mano, eu só falo igual, tipo, da... Você fala na mesma tonalidade. Na mesmo jeito que ele fala. Fala, então. Ah, eu não sei, mano, como é que é. Naruto. Eu vou matar todos do meu clã. É tipo isso. Ô, eu tenho a sensação de estar aqui dentro do cotovelo, mano, às vezes. É mole? Mole, pedra dura que bate que fura. Tanto mole quanto pedra. A gente não tem uma percepção tão precisa do nosso corpo, né? Não tem ideia de onde é que, qual o lugar especificamente da tatuagem ele tá rabiscando agora. Ô, e se tatuar... Por exemplo, imagina que tá o Kelvin aqui, um outro humano tatuando minha coxa e um humano tatuando minhas costas. Deve ser punk. E um outro humano... Ah, não, não tem, né? Tem um outro braço, eu acho. E um outro humano dando beijinho na sua coxa, assim, ó. Mano, imagina que mistura de prazeres, Calango. Tá sendo tatuado em dois lugares diferentes e ganhando um gulosão ao mesmo tempo. Eu acho que uma coisa anula a outra. Você ia ficar de pau mole por causa da dor, eu acho. Mano, eu acho que... Eu acho que é o equilíbrio perfeito que o Thanos tava procurando, mano. Eu acho que era. Eu acho que não. Eu acho que a tatuagem é muito mais ruim na dor do que o prazer do boquetão. Ô, louco, mano. É porque você não quer receber o meu. Nossa. Mas o que é esse númerozinho que fica embaixo aí? Esse aqui? É. É que no caso dessa máquina não funciona muito bem, mas é ciclos por segundo. Então, BPM, né? Ciclos por segundo, entendi. É quantas funkeladas ela dá em um segundo, igual beija-flor, cigarra. Cigarra? Cigarra, ela bate as asas muito rápido e faz o som. Ah, é mesmo? Mole. É não mesmo, é garganta, mano. É com prega vocal, ó. Fluxo de ar, tá maluco? Ai. Aí ela explode, ai, né? Mentira. É mentira? Aham. Uhum. Ela troca de pele, tipo, ela fica vibrando, depois ela sai da pele antiga e vai pra uma nova. Mano, explode. É tipo assim, comprar um carro na concessionária pré-compra, que daí você vai esperar chegar, tá ligado? Tipo mangueira de narguilho, né? É. Eu nem sei o que eu falei, mas ele concordou ainda. Eu tô mostrando, nem ouvi o que você falou, só falei tipo mangueira de narguilho, né? A galera fala esse bagulho de tatuagem não dói. Ah, tem lugares que é safe. Eu acho, tipo assim, toda tatu dói pra mim, mano. Vai doer sempre, mano. Esse povo aí que dorme na tatu é tudo psicopata. Não, eu tenho, mano, uns lugares que, tipo, o tempo todo é mais extrema a dor, tá ligado? É. Isso eu boto fé. Mas não tem dessa. Pra mim, toda tatuagem é uma tatuagem e toda tatuagem dói. Dói, mano. Não tem como, não. É triste. Você pensou, tipo, não, eu meto lá atrás e fingi, nossa, assim, mano, o que você tá falando aí? Porra, mano. Metezão, quer entrar no jogo da velha com nós aí, mano? Tatuado pelos amigos. Você é muito louco, mano. Você vai ficar na roda de amigos. Luquita falou que se empatar nosso jogo da velha e ficar 1-1, a melhor de 3 vai ser, não vai ser nele. Demorou. E se empatar a melhor de 3, no Kelvin? Pode fazer, pode fazer. Eu sou... Se empatar, vai fazer no Kelvin? Eu gosto de tatu zoando. Poxa, primeira. Nem fudendo. Mano, o pai do Kelvin já tatuou ele, não foi? Foi. O que é que ele tatuou, não sei? Ah, várias coisas. Deixa eu desenhar o Chico Bento, não sei, Zerão. Isso é a Megan Fox. Ah, ele fez esse bagulho, essa raposona aí? Foi? Nem fudendo. Aí você vai perguntar, o seu pai é tatuador, Kelvin? Foi? Comprei outro. Foi? Qual? Esse aqui. Mas ele fez tudo aqui. Aí você vai perguntar, seu pai é tatuador, Kelvin? Não, mano, não, meu pai só curte desenhar mesmo e fez um bagulho muito louco em mim, caralho, mano. Caralho. Mano, o pai do Kelvin é um velhão de bigode, igual ele, assim, com meia na canela, tá ligado? Alternativo. Dirigindo carro antigo. Suspensório, um dojão. Pior que é verdade. Não descrevi bem? Mano, descreveu. É maconheiro quando... pra caralho. Ô, louco. Daí não. Não, mas não mesmo. Nas câmeras não. Mentira, não, não é. Não, eu tô mesmo ligado que não é. Eu tô ligado que não é. Aí... Os loucos conhecem os loucos. Mas que quando... já foi. Tô brincando. Aí eu não sei. Mas um tapinha na vida já deve ter dado, Calando. Quando ele viajou pra Amsterdã quando era novo, você acha que ele não foi no coffee shop? É, Ucrânia. Ucrânia. Ô, louco, mano. Ucrânia... Foi, Cracóvia realmente é um país, né, mano? Cracóvia, do filme lá do terminal, crack, né? Não. Do filme com o Tom Hanks, do Terminal. O Tron. Que o filme inteiro passa no aeroporto. Não? Nunca assistiu? Você não conhece o filme bom, mano. Tom Hanks não é aquele lá que fez o Scott Pilgrim? É. É o Forrest Gump. Forrest Gump. É o Forrest Gump. Corre pra Forrest Gump. Ué, tá rindo de quê? É o Forrest Gump. Da floricultura. É. Do Tom Hanks. Da floricultura? É Forrest Gump. Ah.
Forrest Gump é um pixel do CS que nós temos que marcar lá no Mirage, no Bomb B. Qual que é? É um lugar que nós temos que defender em Mirage, no Bomb B. Qual lugar? Forrest Gump. Forrest. Então, mas é disso, você tá ligado, né? Por causa do banquinho, é de Forrest Gump. Por causa do jogador. Não é Forrest. não. Eu amarro a aposta com você que é do caso cinquentão. Do filme. Cinquentão. O Wilson. Cinquentão? Eu quero entrar nessa aposta também. Cinquenta, então. Não. É por causa do jogador mesmo? É por causa do jogador, mano, pô, Forrest. O jogador é por causa do filme. Não se a... mexa. Não, mas daí já não é problema meu. Mas o jogador é por causa do filme. Ah, o filme não é do Forrest, é Forrest. E o nome do jogador? Gump. Forrest. É Gump. Duvido que o nome do que o Forrest veio de Forrest Gump, mano. Eu dou caldo de Forrest Gump, todo mundo entende, mano. Quê? Eu dou caldo de Forrest Gump, todo mundo entende. E aquele negócio lá? Mas eu não lembro o que nós tava falando. Nem eu. O que nós tava falando? Do Forrest. Adorei, né? Doeu um pouquinho. Ele vem com esse papelzinho. Do filha da puta. Ah, não, é verdade, mas já ganhei, né? ganhei papelzinho molhadinho. Não, mas o tempo todo não tem conta, não vem se gastar papel. Vem. Ganhei 150 reais hoje de aposta. Desde o começo. Ah, vai se fuder, que é uma desgraça. Pega leve com o zerão. Eu ganhei 150 hoje reais ainda, hoje de aposta, hein? Ganhou seu cu. Ganhei. Você só perdeu, filho. Todas as apostas. Não, são, você apostou comigo. Espera só o Raquinho responder pra você ver. Ô, respondeu agora! Nossa, Kel, porque não tem. Ó, o cinquentão que eu vou ganhar do zero aqui agora, ó. Vou pedir até pra parar as tatuagens. Não, mas pergunta pra mim como que ele dá o bagulho pro peixe. É verdade, é verdade. É verdade, não é mentira. No final ele morreu. Verdade. Foi triste. Ele morreu, mano. Nossa, ele morreu porque eles adulteraram o plano de vida, mano. O clima do programa. Vamos interromper a tatuagem e fazer a segunda sessão depois, mano. Não tem nem mais clima mais, mano. Não era pra dar fita, mano. Olha o som do tabu sendo quebrado. Nossa, Raquinha é foda. Cuidado, mano. Pisar no caco de vida aí do tabu, mano, que quebrou. Mas como é que vocês davam o lofital pra ele? O zero tá com essa dúvida. Vocês pegavam ele, tipo, do lago assim, aí ele já abria a boquinha e vocês jogavam o comprimido ou era gotas? Era gotas, ideia do cara, comprimido. É muito feio, mano. Dá um comprimido pra um peixe. Mano, corta o comprimido, moleque. Você tem noção que se você der uma grama de alguma coisa pra um peixe, ele vai ter uma overdose, mano? Porque um peixe é pequenininho. Você virou especialista agora, biólogo marinho. Mano, agora. Como é fácil você pegar o peixinho e apertar até sair gás? É verdade, mano. Mano, ó, isso eu boto fé. Você faz uma massagem no peixe, mano. Isso eu boto fé. Eu boto mais fé se você fazer uma grama de força que você coloca no peixe, você explode. Esgroela ele. É. O cara acha mais provável você fazer uma massagem peixal do que você dar um remedinho pro peixe, mano. Eu acho que a massagem é mais comum. Cartonete! Mas ele faz graça. Ei, Cal, beleza, mano? Você não tá afim de fazer mais um Black Horn Lemonade porque eu não engano, não? Tô fazendo tatuagem aqui, Cal. Tatuagem aqui, senão eu ia lá fazer. Oh, obrigado, viu, minha flor? Deus abençoe, mano. Adoro a Cal, gente. Graças a Deus. Ele é falso pra caralho. Só fala isso pra conseguir as coisas aqui no Balela. Não, é porque ela... É porque quando ela vai dormir lá em casa, eu acordo assim, a louça tá limpinha. Eu falo, ué... Calma, mas isso é a média, né, mano? Já tá posando na casa dos outros, arrastando na casa dos outros. Aí dorme na casa dos outros pra deixar, tá ligado? Meio que dá uma... Pagando de alguma forma. É verdade, mano. Mano, e arma você, porque pega a louça da semana inteira. É, arma aí chega demais, a pia, tá sendo um vulcão lá das Ilhas Canárias, transformando. Eu fico felizão, não, quando eu sei que a Cal e o Zero vão vir, eu nem lá mais. Nem eu fico, não, tá certo, cara, não pode ser um bom anfitrião. Por quê? Não, o povo gosta. Não, sabia, eu tava vendo um amigo meu falou, o Brunão. Falou do... Um bosta. Pô, fechou as costas da hora, hein, mano. Você viu? Ele falou que anfitrião vem do pai... Não, do padrasto do Hércules. Ah, eu tô ligado nessa história, que ele gostava que metiam na esposa dele. É, eu tô ligado. É tipo ser corno. É. Cock hold? Anfitrião veio do anfitru, né? Que é o... Não, mas qual que é o bagulho do Hércules? Mas qual que é o bagulho do Hércules? O bagulho de criança comia a mãe do outro? É porque o... É que Zeus chegou e gostou da mãe do Hércules. Ah, isso na vida real. É, só que a mãe do Hércules, ela era casada... A mãe do Hércules era casada com o anfitru, que era o outro cara. Daí o anfitrião falou... é um nome, calango. Tá muito longe de ser anfitrião. Não, seu e Hércules é o quê? Um nome. Mas você diria se você não conhecesse o Hércules? Diria. Aí, enfim, aí o anfitru... Tornozelo do Hércules. Ele achou da hora que o Zeus quis comer a mulher, a esposa dele. Ele gostou. Ele achou que era uma honra. É, ele falou, mano, caralho, o Zeus quer comer Mas é, calango? Hã? É? Quê? Imagina? Mas é, porra. O quê, mano? Ué, mano, imagina, vamos colocar Deus na Terra aí, vamos lá. Zeus. Não, vamos pegar um cara que é Deus na Terra. Mano, Cristiano Ronaldo, ele já veio com a bola no pé? Porra. Então, Cristiano Ronaldo. É foda. Não. Aí, ó. É foda. Aí, cada, vai depender. Cada um com a sua brisa, mano. Cada um com a sua brisa aí, com todo respeito, mas é foda. Nossa, mano.
Enfim, mas tem isso, né? O anfitrião. Aí veio daí que veio o anfitrião, né? Mas existe uma história do porquê como virou anfitrião. Qual diminutivo de anfitrião? Anfitriinho? Não. Anfitriinho. Anfitrinho, não? Anfitrizinho. Não, anfitrinho. Vocês já tatuaram lá, não? Não. Eu já. Já? Já. Caralho, é tipo. Caralho, assim, eu ia apertar, é muito diferente. Não. É igual, tá ligado? É literalmente igual. Já fecha o braço, começou. Fez um cigarro solto, fechou o braço. Já fechou o braço. Body switch ali, é? Já. Dá um flash day já. Da hora, mano. Mano, sacanagem isso aí, mano. A galera fazia essa piada comigo, porque eu era muito magro, eu queria tatuar. Daí eu falava, ah, o Juninho vai chegar lá no tatuador e vai falar, mano, quero fechar o braço. Daí vai lá o tatuador, mano, o máximo vai dar pra fazer no céu um cigarro solto. Tatuei o Coquinha, mano. Era o anão, Coquinha. Conheceu ele? É, lá da Vila de Casa. Toquinho, mano? Coquinha. Aquele do Pânico? Coquinha. Não conheço. Eu conheço o Toquinho. Toquinho. Numa folha qualquer, desenho um sol amarelo. E com cinco ou seis retas é fácil fazer num castelo. Você canta ainda? Eu encanto, né, mano? Eu não canto. Encanta. Eu dou show, mano. Nossa senhora. Mentira. Eu canto pra manter a postura, sabe? Mas eu, não, males mas eu não vivo a música antigamente, não. Eu queria até, acredito, parar de fazer live um pouco daqui a um tempo, diminuir as horas. Nossa, vocês estão vendo, né? Pra fazer mais, me dedicar mais à música. Não, mas já falei isso, já falei isso. Ah, mano, vai acabar o programa. Não, balela, suave, balela, nem que dá conta. Eu quero, tipo assim, ó, ter uns 3 dias durante a semana que eu possa fazer só cantar, mano. Que eu possa só ficar tocando. Porque quando você entra no modo músico, mano, é igual você jogar Fortnite todo dia fazer 90 graus, mano. Você vai ficar uma hora pica no 90 graus. Então se você tocar todo dia e cantar todo dia, você vai ficar pica cantando. Eu já sou pica cantando. Foi o que disseram pra mim quando eu comecei a tatuar. Então, até agora não, não chegou a música pra eu cantar. Mano, aí eu tenho a impressão de que esse cabinho pesa. Eu sou na preguiça. Mas tá chegando. Tá chegando, moleza, tá chegando. E vai dar pra confiar ou você acha que vai deixar o cenário na mão? Ou vai ter que ser igual o câmera? Hã? Vai ter que ser igual o câmera. Não, tem que ter duas. Oh, a quem respondeu de novo. Ele ficava no aquáriozinho, porque ele já tava doente, tadinha. A gente pegava ele, botava a boquinha dele pra fora da água e pingava Luftal na boca. Ele ficava com a boquinha aberta, pingava Luftal na boca. Nossa, velho. Demorou, Raquinho. Obrigado, mano. Tamo junto, viu? Que Deus o tenha, inclusive. Valeu, Raquinho. Não, não vou falar isso não, tadinho, mano. Por que não, que Deus o tenha mesmo, pode crer. Que Deus guarde pela vida que dele, Deus guarde porra. Pela vida do peixinho, tadinho, mano. Ah, tá ele doendo as costas peixinho, aí, ô menininho? Ah, tá, né, velho. Ah, pode crer, Raquinzão. Ô, abraço pra você, viu? Estou com saudades. Oi, é uma coisa que o Zé tipo, tá falando que você costas, é legal pra caralho, você fica ainda, né? Porque não melhora. Fica. Então se você pega uma rotina pra dar uma... Tem que tomar aquele Dorflex. Ah, mas... Pô, você podia ter tomado um Dorflex. Ah, não pode falar, né? Essas coisas. Não, tá maluco. Tá louco. Posso receitar as remédios. Ajuda, você acha, tomar um remédio pra dor? Não sei. Olha, não tava gente... na videoaula. Você viu obrigado, no YouTube? Minha flor, o que, tá que você viu no YouTube sobre? Eu vi que dá bom. Era só um gelinho. Mas você acha que faz sentido? Porque é dor muscular. Gelinho. Mano, mas ele é dor muscular, mas é relaxante. Muscular. Né? Funciona comigo. Tá bom. Feito, pode ser feito... Aquela banda lá, tá ligado? Efeito placebo. Opa. Ah, mano, eu vou ter que perguntar. Se foda, mano. Pergunta. Qual foi o lugar mais louco de que já pediram tatuagem pra você fazer? O anão, uma mentira. Tipo, no centrinho não, do cotovelo aqui. Faz uma bola aqui não, pra mim. Bem não aqui na bola, no ossinho do cotovelo. Cara, não sei explicar. Não precisa ser, tipo, o cu. Também comigo, acho que... É sempre ruim, né, quando as pessoas perguntam isso. De então, direto, mas é, por... então, é porque é uma pergunta manjada, entendeu? É que eu nunca... Não tem lugar, né? Já teve tatuagem que você recusou porque era íntima demais? Coloquei não. Na roda, hein? Não, coloquei o pau já. Na mesa agora e bati. Eu acho que já. Já recusou alguma também? Por ser íntima demais? Não, tatua não, cu, buceta, tipo, pinto, cabeça... Ninguém nunca nem pediu pra recusar. Entendi. É, eu tô tentando... Você faz uma anime então? Mas acho que já, cara. Aí eu vou recusar. Já, né? Mano, se eu pedisse pra fazer uma no cu... Cozinho? É, você faria... Eu tô falando sério. Se eu pedisse pra você fazer... Ah, só escrever uma parada, mas... No mas no redondo? Cu, é. No redondo, calando, em volta assim? Não, em cima, escrever um bagulho em cima. Mas na bochecha da bunda ou no cu é, mesmo? Tipo, você ia pensar no caso, você ia falar, mano... Mas dá pra ver se ia ter que abrir as bandas? Ia ter que abrir a banda, tá. Ele ia ver meu cu. Ele ia, ele ia escrever um negócio bem em cima do cuzinho. Não, ele vai ver mesmo. O cu e as bolas de tabela, porque o pau vai, a gravidade vai pesar. Mas vai ser curvado, letra curvada. Letra curvada, pra ficar, né, perpendicular ao cu, assim. Vai lá no Photoshop lá... É, cola o recalque. Ah, dá pra fazer. Dá pra fazer? Opa. Profissionalismo, né, cara? Só é, vai pôr uma máscara é, aí pra não absorver a essência do cu. É verdade, mano. É da hora, mano. Da hora ver que
Ele não se importa em ver meu cuzinho. Não, no fim é arte, mano. A arte é isso. Mano. A arte é arte, tá ligado? Toda das contas é só um cu, né, cara? É. Pô, falando, vocês viram o rapaz que ele fazia quadros peidando no quadro? Tipo, ele pegava a tinta, botava no cu, aí ele soltava um peido no quadro, ele assim. Ele morreu, não morreu? Morreu? Da tinta no cu, pela inflamação. Eu acho que ele pegou uma intoxicação. Ah, mas intoxicação tinta é. Não, mas daí é burro, né? Porque ele podia ter botado um canudinho assim, no cu. Então. E aí ele fazia uma mecânica de peidar no canudinho e esguichar. Ele tinta, deve... né? É. Assim, pelo que eu lembro, eu acho que ele teve uma intoxicação ali com a tinta. Caralho, que... Ah, então ele morreu por causa da tinta. Não sei se ele morreu agora. Eu sei que ele pegou uma intoxicação. Tá matando o cara sem ter necessidade, o Kelvão. Tem uns vacilos que tem que, às vezes, tem que... Mas eu tô aprendendo. É, lógico. A vida é assim. Você tem um podcast também, não tem? Não. Não, eu quero aí. Ter, eu quero ter. Não, mas... Hã? Quero ter. Sobre não, tatuagem? É. Quero fazer... Eu e o Danilo, lá do estúdio, a gente quer fazer um podcast diferente. É tipo... Ele conhece o Danilo, conhece o Danilo. Conhece, foi o que fez o Mano C, ele fez meu Homem-Aranha, ele fez meu morcego, ele fez meu gatinho saimento. Conheço, conheço. Meninas com sarnas. Meu gatinho maluco, que tem cara de maluco. Né, é mesmo. A gente quer fazer um podcast, mas em formato diferente, assim, com a galera do estúdio conversando. É. Mais uma conversa de conhecido. Mas englobando assim, o nicho da tatu? Pode ser também. Ou vocês querem sair sobre? Aleatória. Tipo Alcoólicos Anônimos. A gente só fala disso, tá ligado? Tatuador só fala de tatu. Essa que é a bosta. É mesmo? É tatuador só fala de tatu? Mano, mas o assunto... Nossa, eu ia xingar, rápido, mano. Eu ia falar, mano, para de falar de tatu, seu Zé Ruel. Você vai no rolê... Ó, chamou a gente de podcast, nós tá falando de tatu o tempo todo. Não, mas é porque... Mas é porque... Não, mas aqui é um cenário, tipo assim, fora das câmeras. Não, mas eu já percebi isso, porque o Kelvin é amigo pessoal meu. Às vezes, né, vai dar rolê... Aí as outras pessoas que tá no rolê vai falar com o Kelvin de tatu, tá ligado? Oh, em vez de trocar ideia, mano, viu que o sol tá quente hoje? Não, e aquela roupa, fazer uma tatu, mano. Faz um orçamento, hein? Quanto que no meio do rolê, ó, tem como fazer orçamento hein? Rapidinho, quer fazer uma tatuagem aqui, ó, tirar uma fotinha aqui rapidão. Oh. O cara já vem com o desenho em modo do Pinterest, copiado. Eu nem troco ideia, mano. Antes de ligar as câmeras, eu e o Luquita tava brincando de acertar a marca do acondicionado. Oi, o filho da puta. Mano, ele acertou. Não, e acertou snipada ainda. Fila da puta, mano. Acertou. Tá vendo a marquinha de Electrolux? A gente ficava brincando de acertar dali, assim, ó, com arc flash. Se você quiser ganhar R$500, ele ganhou quentão. O Zero nunca acertou. O Zero nunca acertou. Eu já acertei duas vezes. Acertei ontem. O Matt acertou uma. Você também perde, tá ligado? Você tem 3 tentativas pra acertar a logo da Electrolux. Se você perder, quer dizer, se você ganhar, você ganha quentão. Meu quentão do calango, milão. Vai embora contente. Nossa, posso tentar depois? Que mas isso? Eu não concordei com isso aí. Aí, se você perder, tem um bagulho. Liberar o brilho. Nah, se fosse brilho. Você vai ter que deixar eu tatuar o Chico Bento no C. Você vai ter que deixar eu tatuar uma tatu no C. Você cola o decalque e eu faço a tatu. Não, eu deixo até pelo desenho. Não, daí vai escrachar demais. Eu sou muito ruim, mano. Eu não sei. Mano, eu sou aquele cara que não sabe nem ser digno. Não, você é atrapalhado mesmo. Mano, eu sou complicado, mano. Mano, eu já joguei Gartic com você, mano. Era estranho. Não, eu sou. Não, no Calango jogava Gartic, mano. Parecia uma poesia o desenho dele, mano. Parecia um bagulho. Eu sou dedicado. Tem o Zé Gotinha aqui, velho. Quem foi o Zé Gotinha? Foi meu pai. Mole? O coração foi dele. Ô, eu queria não vacinar, eu queria tomar sempre Zé Gotinha, mano. É mesmo? Eu chorei pra caralho já com essa porra. Com o Zé Gotinha? Mas o Gotinha que era merdinho só, de boa. Eu tinha medo do Zé Gotinha. Ah, eu tinha mais, eu gostava do Zé Gotinha, porque a agulha doía mais. Eu tinha medo aí. Eu lembro que, tipo, a agulha era o primeiro aí, que eu fui. Tá da hora, mano. Serviço legal. Deixa eu ver, Calango. Nah, agora é muito difícil virar. Vixe, caralho, mano. Hein? Ô, se isso fosse uma corrida, eu diria que você tá em 55%. Hã? Da tatu. Não, esquece a corrida. Se você tivesse num processo de 0 a 100, você estaria em 55%. Mano, eu perguntei a mesma coisa quando eu fui fazer as minhas. Eu falei, mano, no progresso... É, eu perguntei quase uns porcento aí. Porque eu não tava vendo, né, mano? Posição ruim, eu dando espasmo, meio louco pra acabar com eu sentia dor. Quantos mano, você acredita que eu ia embora de carro naquele dia? Mano, eu senti muita dor nessa da panturrilha. Tipo, por causa do plástico. Mano, eu tive que arrancar o plástico fora. Fiquei louco. Falei, nossa senhora! Esquentou muito? Não sei o que aconteceu. Eu mandei um ar geladão assim. Eu fiquei, caralho, ficou gostoso, mano. Uma coisa que mexe com a perna é fazer treino de perna na academia, mano. Você vai pisar na embreagem do carro. É porque agora hoje em dia eu não piso mais. Mas pisava na embreagem do carro. Puta, perna falhada, né? Cara, tá chave. Caramba, não piso mais na embreagem. Tá malandro. Mas você não tem um carro lá antigo? Embreagem é automático? Antigo nada, é. Duvido você dirigiu ele nos últimos 6 dias. Calango, se você fizer uma aposta. Não, não dirigi, mas eu não dirijo no último mês. Mas você fala, Zerão, sai com ele e dá um rolê sem deixar morrer. Eu garanto pra você que eu não deixo morrer. Mas ele tá morrendo? Não. Não, tipo assim. Você pegar um carro antigo, caralho? Mano, eu comprei de boca um Opalão. Brabo. 77, eu acho. Caralho, mano, por que você não pegou, cara?
Porque o filho da puta, eu fiz uma proposta pro cara e o cara falou, fechado. Eu falei, amanhã eu vou ir buscar, que era em Jacareí. É do ano do meu. Então, aí o filho da puta do cara simplesmente sumiu o anúncio e vendeu. Eu acho que apareceu um cara pagando mais pra ele. Ah, isso acontece, mano. Tá ligado? E ele não foi homem de palavra. São bem indignos. E ele não foi homem de palavra, mano. É, mano, ele não honrou com o compromisso. Amor. Mano, eu tinha uma moto no GTRP que eu podia ter vendido por 200 mil. O cara era parceiro meu, vendi por 170, mano. Não ganhei um real com a porra da moto. Caralho, zerão. Cara, é um cara. Mano, você é diferente, velho. Mano, eu sou referência essa no mercado, mano. Essa humildade eu nunca vi. Vou lamber essa tatuagem pra ver se um pouquinho do sua humildade. Ó, passa vai, pra vai. Mim. Ô, Lucas. Mano, é um cara desse que nós precisa de espelho pro resto da pátria, tá ligado? Quantos por cento era 100? Se isso aí fosse um load. 62. Não, 56. É, 56. 56? É mesmo? E a minha? 0 a 100, porcentagem? 39. Ô, louco. 46. Não, 56 também. Caralho, que é o vão. É porque eu não tô vendo direito, eu não tô prestando atenção. Eu gosto de ter o surprise motherfucker na hora que acaba, tá ligado? Você levanta, vai na frente do espelho. Caralho, mano. Pode crer. Caralho. É, não vou mostrar mais de perto mais não. Vou mostrar só o final agora. Tá bom. Você curte fazer algum esporte, mano? Curte. A cara que ele faz esporte, cara. Joga bola 3 vezes por semana. A cara que ele vai no playball jogar bola 3 vezes por semana aí, ó. Não tem esporte novo nessa. Não tem esporte novo desse? Não chegou. Só Yu-Gi-Oh, mano. Yu-Gi-Oh, tá, mano. Tá em alta. Fiquei igual trouxa andando com um baralho pra lá e pra cá quando era criança. Porque eu achei que, ó, alguma hora ou outra ia aparecer um duelista na rua pra duelar comigo. Nunca apareceu. E Beyblade também. Nunca apareceu um filho da puta. Yu-Gi-Oh, joguei tudo. Pô, sabia que eu conheço um medo. Jogou fora? Era amaldiçoado. Era do demônio, né, mano? Hein, Calango, eu conheço um medo que os tatuadores têm. Eu nunca perguntei isso pra ele nem pro Luca, mas eu tenho certeza que ambos têm esse medo. Não tem. Andar de moto e quebrar a mão, mano. Nossa, mano, não tem medo. Mas tenho, tenho. Então, caso de skate é o trampo, pô. Que idiota. Tem que praticar qualquer coisa por causa disso. Por causa da sua mão. Eu queria voltar a andar de skate, mas não quiser. Eu também, tenho. Não, videogame é o caralho. Tocar violão que é o problema. Videogame eu caguei. Videogame eu coloco aquele eye tracker lá e jogo com o olho, tô brincando. Ah, mano, eu sou meio inútil, mano, sem a mão, assim. Quer dizer, pelo menos até eu me adaptar a viver um tempo sem ela. É, porque eu dependo muito dela, né, mano? Não, mas a fita não é quebrar e perder a mão. A fita é só você sequelar e não conseguir ter o mesmo movimento, talvez. Ah, não quero ver ele cair. O mãozinha. Não tem mais o... É porque quando fica muito tempo imobilizado, fica... Atrofiado. Meio... É, não, é. Quando eu quebrei o braço... O abstrato. É, você se adapta, né? Esquete. Quando eu quebrei o braço, eu fiquei imobilizado. Eu faço sketch porque eu não sei fazer um traço reto, velho. Pode isso crer, aí é desculpa mano. De ter pode essa crer. Piada aí na interna? Eu oh, aquele cara comigo. Só faz sketch que ele não se garante na monogamia, mano. É, mas é que eu faço, daí eu tô me zoando, né? Eu entendi. Não vou zoar os caras. Ah, zoa, mano. Se zoar é permitido. Mano, quando eu quebrei o braço, eu fiquei com o braço gessado durante 2 meses. A hora que eu tirei, os pelos tava escuraço, porque não pega sol, aí os pelos escurecem. É, fedendo que só a porra, porque não bate água. Você, você tem que tomar banho, você bota saco, tá ligado? Fica com o braço pra fora. Não pode molhar. Eu curto. Coça pra cacete. Eu não sei se eu tô errado, mas quando eu faço tatuagem, quando eu vou tomar um banho, eu deixo uma água geladona e coloco ela caindo de cima do braço pra não cair pingando com o impacto. Eu gosto da água geladona no braço, mano. Sozinho. Pode isso? Refrescado. Na tatu? É. Mas eu não tô falando isso. Aí eu... Mas eu tava. Aí eu tive que ficar com o braço assim, depois quando... Mano, meu braço ficou fininho. Ah, tá. Meu braço ficou fininho e eu não conseguia esticar ele mais do que assim, ó. Você fez fisioterapia? Fiz. Não, ele voltou sozinho, eventualmente. Mas você não fez nada, nenhuma rotina de alongamento, nada? Não. Por isso que hoje é isso aí. Matou a charada. Pode crer, mano. Ô, fui mostrar o braço pro Luquita pra ele fazer o recalque. Ranquei a manga pra fora, assim, regacei a manga. Parecia um palito de dente gina meu braço. Falou, Mano, é que você não viu a cara que eu e o Matt vimos, mano. Mano, o Lucas chegou hypado com o decalque, mano. O Calango já falou, mano, esse parque tá grande, pá, não sei o quê. O Calango já querendo mexer no desenho pra tirar umas coisas pra ficar melhor. É, não, eu olhei assim e falei, mano, essa porra não vai caber no meu braço, não. Aí mano. A hora que o Lucas viu o braço, ele fez, esse parque não vai ser isso, tá ligado? É, mano. Mano, é ele enxergava, porque acho que deve ter dessa, do cara já imaginar o desenho pronto, tá ligado? O cara já pensa no futuro. O cara vai ver, nossa. Bom bracinho do cara, mano, não cabe nem um cigarro solto. Eu vou pôr um cigarrão solto aqui. Quer pôr? Não dá mais. Não, né? Passando dessa época já do cigarro passando, solto. Passando, já tem muita mulher fumando aí. Fuscão preto! Ô, você vê problema na pós-tatu? Tipo, acabei a tatuar, ai que dor que meu braço tá.
Mano, pra mim a tatu acabou, eu tô zero. Eu também tô, eu lido muito bem. Se você quiser, eu vou jogar bola, mano. Não, não tem porquê. Não tem porquê. Mas não pode, não tem uma brisa que não pode suar depois da tatu? Nada. Ah, não é bom, né? É, mano, que forma casquinha, se formar casca, né? Aí se você ficar fazendo movimentos bruscos, você a lixa, dar uma lixa, a lixazinha 3 quartos. Lixa 3 quartos. Foi mal, esqueça. Lixa 3 quartos. Dá uma olhadinha aqui. Mano, saindo daqui eu vou alugar um Airbnb lá em Batuba, dar um tibum no mar. Depois vou ficar mais umas 3 horas no sol sem passar porra nenhuma de protetor. Quer que se foda. Mano, eu acho que isso aí, mano. Vou cuspir um limão em cima da tatuagem. Mano, imagina uma situação. Tatuei agora. Imagina que vai. Eu vou sair daqui e vai estar um sol do meio-dia. Primeira coisa é meio que jogar uma areia da praia no braço. Depois você espreme o limão em cima da tatu e fica no sol umas 4 horas. Não, vai no mar. Vai no mar. Você vai no sol. Uma temperada no mar. Você vai no sol, fica 4 horas, dá um tibum no mar, pega um jacaré, uma água-viva, queima a sua tatuagem. Aí você fala, papai, queimou minha tatuagem. Pega uma bolacha do mar e dá uma esfregada. Aí papai fala, vamos ali no canto, meu filho. Aí o papai vai, faz um xixi na sua tatuagem, porque tem que fazer isso no. Amônia. Na mentira. É, falaram que é fake news. Não é fake news. Porque o xixi tem amônia. É um pouco fake news. Ajuda? Falaram pra mim que era fake news o lance de mijar na queimadura da água viva. Eu acho que não é fake news, acho que a explicação que os leigos dão é errada. A explicação que os leigos dão, mano? Então quer dizer que você é especialista. É, o Matt agora trabalha na zoológico. Ó. Ô, o tatuador tem essa pira, tipo assim, ó. Eu vou ser sincero com o bagulho sem ser pejorativo sendo. Eu vejo um cara segurando no violão e fazendo uma corda, eu falo, esse cara é cabaço. Fazendo uma corda? Um acorde, uma nota no violão. Tá. O jeito que ele segura no violão e ele dá o primeiro acorde em um segundo, eu já consigo meio que dar uma julgada no que o cara pode fazer ou não, tá ligado? Eu já falo, esse cara é cabaço. No tatuador também, você vê o mano, você vê o jeito que ele senta, o jeito que ele pega na maquininha, o jeito que ele monta a bancada, esse cara é cabaço. Sim, dá pra saber, né? Acho que dá pra você manjar a cabacice. O cara é iniciante, tá ligado? Iniciante, cabaça iniciando. Foi que ele é ruim. É que você é assim, né, cara? É que a cabaça é um modo... Cabaça é um modo... É um modo legal de dizer iniciante. Porque a gente já fala iniciante, foda-se. Cabaça é mais da hora, tá ligado? De falar. Obrigado. Era cabaça. Mas dá sim, mano. Eu acho que o lance do papel na mão é assim, tá ligado? É muito normal. A gente se pegar ali. Sei lá. Acho que tem sim. Você pode tatuar o... Tem o gingadinho, né? Tem o... Não é mesmo? Às vezes, tem um gingadinho? Mano, eu tava fazendo freehand esses dias numa tatuagem. Não, só de fazer freehand o cara já é quente, mano. Free hand. Aí eu tava assim com a caneta. Eu ia pegar tinta no batoque com a caneta, tá ligado? Quê? Tipo assim, ó. Não tem batoque, não tem nada. Tô fazendo freehand. Batoque ainda. É o quê? Ah, tá. É isso aqui, batoque. Tá. Batoque é isso aqui. Tá. Batoque é o pininho, a cabeçote, a glande da tinta. É o porta-tinta. É o porta-tinta. É o potinho da tinta. Tá. É o gato preto eu lá. Eu pegava a caneta, eu tava fazendo freehand, certo? Desenhar com a caneta na pele. Eu ia no potinho, que não tinha potinho, mas eu ia no potinho imaginário, imaginária com a de caneta. Você desenha no iPad? É quando desenha no iPad, vai desenhar no papel, você quer voltar, você vai dar zoom, tá ligado? Você fica maluco. Mano, mas é foda quando o artista digital fala muito que faz isso. Tipo, nossa, fica vai desenhar no papel, fica louco pra dar um Ctrl Z, mano. Uhum. Ele fica perfeccionista no iPad, né? Porque dá pra ser perfeito. Então. Oi, e é da hora que a tecnologia armou os tatuadores. Agilizou a vida, não agilizou? O lance do iPad, essa impressora de decalque aqui. Porra, muito louco essa fita. Nossa, mano, demais. Eu sou mó a favor da tecnologia. Então você é a favor das impressoras fazendo tatuagem pra mim? Não, menos isso. Porque vai perder o lance da Organic Case, cara, da tatuagem, do importar da arte, mano. Que um artista. Não, mas único... você acha que meu neto vai estar ligando pra isso? Ele só quer chegar lá, fazer a tatuagem na hora. Não, a tendência... Mas daí vai surgir um subemprego ali da tatuagem. O mano que mexe no PC. O ilustrador de tatuagem. Vai ter os alguém vai ter que desenhar. Cara, mas pior que é uma coisa que, ó, eu só como consumidor final, se tivesse um lugar que eu deitasse, uma impressora me fechasse meu corpo e eu acordasse depois, eu ia falar, mano, que foda, vambora. Sem sentir dor? Não, sem sentir dor. Vai ser o mesmo efeito dessa aqui? Vai ficar no mesmo estética? Vai. Vai tipo assim, ó. Se eu quiser que o Kelvin faça, o que vai ser reproduzido aqui, mas o Kelvin não vai fazer, tá ligado? O Kelvin vai fazer o sketch no iPad, por exemplo, e a impressora só vai reproduzindo igualzinho o que ele fez. É.
Você dorme, você acorda, tá pronto. E eu, tipo assim, imagina aquela câmara de bronzeamento artificial. O cara deita lá, dorme durante umas horas e acorda fechado na tatu. Nossa, ia ser o estouro, brother. Ah, esse é meu pai. Perde a graça. Não, perde a graça. Perde a graça. Mas é uma baita mão na roda também, não vou mentir. É. Porque pra nós é cômodo. Eu ia trabalhar de quebrar essas máquinas. Mas é porque a galera que faz tatuagem tem o lance da arte, né? Tem o lance do igual a música, o coração, a interpretação. Tem, mas é... E considera que, por exemplo, a fórmula da música, que é dança de TikTok, é como se fosse as impressoras de tatuagem. E os caras que estão lá fazendo música raiz com o coração, é os caras que tatuam na mão. É? Não é a mesma analogia? Às vezes o cara tá tocando num bar pra 10 pessoas, que mais manda muito melhor do que o mano que tá no palco, num bagulho pra 1 milhão. Com autotune na voz. Com autotune e playback. É isso aí. Poxa, muito caralho, legal, mano. E assim, gente, a gente encerra o balelão de hoje, na moral, aí, tamo junto. Às vezes o meu amigo Alcino fala coisas tão bonitas que meus olhos marejam. Marejo. Cuidado pra pisar aí no chão, e o caquinho. Tem caca aqui não, mano. Tem um caquinho do tabu que eu quebrei agora. Tabu. Tabu. Quebrando o tabu, nunca viu lá não, no Facebook? Ai, pegou aqui também, calando. Tá chegando perto, parece que tá perto do sim do ombro. Ah, já tá acabando, velho. Quer ver ele cheiro, mano. Tá acabando aqui também. Ô, eu vou fazer uma tatuagem straight out, alta, Groove Street. Ô, aproveita que tá fazendo tatuagem lá. Ai. e faz uma aqui embaixo aqui do se inscreve no canal. Harry Potter. Harry Potter? É. Aquela da cobra. Não, o Harry Potter mesmo. Calma, vou te propor um desafio pra você agora, insano, que se você fizer, você é zica. Uma lagriminha embaixo do olho. Nós dois. Isso aí é... Você tá ficando doido, mano. Mano, se você é hype, eu falo, vamos, eu não vou, juro. Não, mano, eu isso não aí vou. Vai dar um trem, mano, Zerão. Se você é hype e fala, vamos, Zerão, eu falo, tô suave, mano. Não, mano, não. E a rolinha embaixo do olho. Não, mas o problema não é nem a lagriminha. A rolinha embaixo do olho. Nossa, o problema não é nem a lagriminha, que tem a parada da lagriminha que tem um significado por trás, tá ligado? Puta, né? Não sabia, qual que é? É tipo, quando você faz a lagriminha só a volta, só o contorno dela... Jesus chorou. É porque um policial matou um brother seu. Quando você preenche ela colorida, é porque você matou o policial que matou seu brother. Caralho! Vingou. Vingou. Daí por isso que os caras têm umas gotinhas assim. Ah, eu boto fé que 90% dos Zé Gotinha de hoje em dia são Nutella e não matam ninguém. Eu também acho. Mas vem... É que eu fiquei sabendo essa história, eu falei, caralho, pode crer, mano. Não, mas eu boto fé. Eu tô contando agora. Cara, mas se você for ver o lance dos significados, eu tenho a porra do Mateia de Aranha que se nós for buscar lá atrás, tem significado, não tem? Não. Um significado da rapaziada de... Meu, o significado é o que você quer dar, meu. Tá ligada? Mano, o objetivo da vida é o objetivo que você quer dar pra ela, né, meu? As tatu russa tem maior significado pesado, assim. Tatu russa? É. Russian. Pô, se vocês puderem aprender uma língua nova, vocês vão aprender qual? Alemão. Meu pau na sua mão. Quem falou alemão? Eu falo alemão. Ausgang, Eingang, Jaja Nenê. Ausgang, Eingang, Jaja Nenê. Guten Morgen. Guten Tag. Russo, mano. Prusk. Não, isso aí é holandês, mano. Não, é russo isso. É holandês. Russo. Brust. É russo. Eu lembro que o Obi era russo. Não, holandês, meu. O Obi era holandês? Não, ele. Eu não sei se ele era russo. Ele era russo. Mas ele falou Brust. É tipo. Eu acho que é P. P-R-O-S-T. Quer ver? Era saúde em russo. É cheers. Brust, né? Brust é saúde em alemão. Ai, calango. Então nós errou o idioma. Brust. Brust. Alemão, mano. Eu pau na sua mão. Calma, deixa eu ver em. Holandês. Como eu sei, o freguês. Cheers in Dutch. Heaven. Cheers in heaven. Aí, ó. Cheers in Dutch. Prost. Prost. Lembra nós brindando, calando, que ele falou Prost. Prost. Hã? Skol é em viking. Quê? Skol. Skol. Mano, ninguém respondeu a minha pergunta. Qual que foi a pergunta? Respondeu? Acho que, mano, eu queria aprender russo. Russo! Eu ia falar russo também. Mano, eu queria aprender um inglês polido porque primeiro. Eu acho os russos muito foda, mano. Eu acho os caras aqui terdo, o russo bonito. Falar com os russos. Da hora. Eu acho a escrita bonita. É, não, é escrita. Mano, eu acho que é a dedicação que eles têm de fazer as paradas. Em qualquer coisa eles são dedicados? Eu acho, mano. Ah, o russo come caco de vidro no café da manhã, mano. E você? Japonês. Ô, japonês é pica, cuzão. É louco, mano. Pô, nossa, mano, a Dani fez um curso rápido de japonês lá, mano. Já tá dando aula, né? Igual tatuagem, viu? 3 vídeos, já tá tatuando. Eu sei falar japonês, mano. Arigato gozaimasu. Gozar? É, hanyo naseyo. Isso aí é coreano. Naruto Sasuke. Isso é sul-coreano, Naruto, né? Isso é sul-coreano, hanyo naseyo.
É coreano, né? É o mesmo coreano no na Coreia do Norte e Coreia do Sul. É mesmo? Não tem nenhum português Portugal, o negócio Brasil? Não, eu acho que não. É o mesmo coreano? Hã? É o mesmo coreano? Não, mas eu acho que é exatamente o mesmo. A gíria. Entendeu? Não foi um bom pensamento? Foi um bom raciocínio. E se eu for na China, o coreano com o chinês, eles se trocam ideia? Não, acho que não, mano. Você acha que é tipo um... Tem nada a ver, eu acho. Mas será que é um português e espanhol ou será que é um português e outra coisa, tá ligado? Vocês estão entendendo a analogia? Não, eu acho que nem é português e espanhol. Eu acho que é outra brisa completamente diferente. Dizendo que o espanhol não consegue captar. Sim, eles nem conseguem. Japonês, chinês e coreano é outra coisa. Não, isso sim. Eu tô japonês, dizendo, o coreano tem umas bolinhas também. É, japonês, coreano. Coreano é bonito, né? Japonês, coreano e mandarim, acho que não tem nada a ver um com o outro. É totalmente diferente um com o outro. Eu acho que o japonês veio do mandarim. É, é. E eu, a simbologia, né? O kanji, é tipo... É, mandarim é aquele lado da Marvel. O vilão lá. Como é que é? Thanos. De ferro, né? Shang-Chi. Shang-Chi, mano? Mano, esse Kel só fala bobagem, né, mano? Na moral. Cara, é um... Por que você tá tatuando, mano? Você podia ter um podcast chamado Balela, mano. Tatuela. Tatuela. Tatuando. Então pipocando, então tatuando. Cast Tatu. Cast TatuCast. Já tem. Nossa, aceitei. Sabia que já ia ter. TatuCast. Já tem TatuCast? É lógico que deve ter. Mano, posso falar um bagulho? Farpa, hein? Esse bagulho de colocar cast e talk nos nomes de, nome de podcast, eu acho meio brega. Podia ser já. Só um programa, né, mano? Se bem que assim, né, Qual o nosso... Os nomes que vocês já pensaram, assim? Conversa pra boi conversa dormir. Conversa pra boi dormir, conversa fiada, balela, história pra boi dormir. Skater boi. Acho que não foi... Só acho que não foi história isso. Pra boi dormir, porque ia ficar grande no arroba, lembra? É... Mas balela é perfeito. Né? Balela é perfeito, balela é bom, eu também acho. O tempo passou e eu continuo com a mesma opinião de que balela é bom. Eu também gosto de balela. Balelão. Balelão. Mas virou balelão, né, mano? Não virou balela, virou balelão. Balelão. Ai. Hoje nós... Hoje nós foi jogar quadribol lá no Ibirapuera. Nossa, jogamos pra caralho. Aí tinha um maninho lá que não ficamos conhecendo lá, né? Que trombamos lá. Que ele tava lá esperando também. Aí ele perguntou assim, ah, o que vocês vão fazer pra gravar vídeo promocional do time? Aí o Zero chegou pra ele assim, nem conhecia nós, ele não conhecia, nós não conhecia ele. O Zero falou assim, não, gravar balelão, vamos gravar balelão com o Léo. Mano, o cara não tinha ideia do que era balelão. Ele, não, vamos gravar balelão com o Léo. O mano random perguntou, por que vocês estão filmando? Falei, né, gravar um balelão com o Léo ontem, né, tá aqui fazendo o extra. Aí só que eu fui direto, tá ligado? Como se o cara soubesse o que eu tava falando. Você tá falando? Que balelão? O cara olhou meio torto assim, o Calango começou a rir, o médico começou a rir. Aí o Zé Neto, né, tinha um podcast. Aí ele explicou direito. Igual o Frow, né, tem um toque melhor. É melhor, só não é da então, mesma proporção de números e dinheiro. O Froio pode ir pra briga pra ver quem é o segundo, que nós é o primeiro, eu já falei isso. Isso aí, mano. De melhor, né? De melhor. Porque melhor quantidade não é qualidade. Não, mano, mas é foda, mano. A gente vai no podcast dos outros, mano, no iPhone pode ir pra ficar louco. 1,5 milhão de views. Nós vem aqui no balelão, não tem essa porra. 12. Não tem, nós tá aqui, 12. Nossa, mano, ficou mas louco. Mas será que não é porque vocês não vão ao vivo, não? Isso é um bom fator, eu acho. Que poderia alavancar nós em uns porcentagem a mais. Eu acho que não, meu sonho que não. É ver vocês ao vivo. Essa live aqui é mesmo? Ó, oh, tem uma vontade. Isso aqui ao vivo, com nós lendo o chat aqui, falando umas paradas, tá ligado? E a raiva pra caralho. Vocês tinham que fazer ao vivo. Liga a Twitch aí. É só apertar, startar a transmissão. Já então, tá, mas daí a culpa de não ser ao vivo já não é minha, né? Nem do Zerão, é. Não, não tô falando que a culpa é sua. É, olha torto pra ver. Se culpou. Você achou que a culpa não, é sua. Não, na real que a culpa de verdade de não ser ao vivo é É do live. Marcão, hã? Não, não é do Marcão, é das lives. É da Cal. Eu acho que a culpa principal é das lives. Se a principal fonte de renda nossa fosse o balelão, nós ia ser ao vivo e nós ia fazer de segunda a sexta, igual os muito loucos. Mas daí não aguentar mais ver você, Calango, ia ficar louco. Então, mano, não sei se ia eu tô afim de ver você todos é, os dias, então, mano. Todo vocês dia. Vocês postam 3 vezes por semana, né? 12. 3 vezes por semana. Vocês não ia dar, né? Fazer 3 vídeos por semana. Você ia ter que vir 3 vezes daqui pra cá, né? Ué, mas não é o que nós faz, 3 por semana. Não, mas 3 ao vivo, né, burro? Ah, entendi. Mano, se fosse fazer tudo ao vivo, nós ia ter 2 dias de balela, ia ter 9 vídeos, mano. Mas se fosse. Não, não dá, mano, não dá. É. Aí eu tenho esse sonho ainda, hein? Mano, agora vamos ficar calados pro Luquita falar um pouquinho. Tá falando pra caralho, Lucão. Vou pedir pra você ficar quieto um pouco aí. Beleza. Tem 2 lucros, eu odeio. Você platinou? Tô fazendo trampo aqui. Você platinou ou pintou de branco? Não, mas tá verde. Nascer assim. Tá verde. Seu cu passou água oxigenada. É. Oxigenou. Oh, mas é fácil fazer isso? É. Fácil. Eu tô querendo pintar que de rosa. É que eu sou meio loiro, né? Ah, vai dar corte químico? Nada. 2 minutinhos com a oxigenada ali já... Não, foi uns 40 minutos. Mano, o Lucão parece um personagem de desenho, cara.
Eu só vou lembrar quem que é pra falar que você é. Dr. Cthulhu. Mano, ele me lembra o personagem do... O rapazinho do Scott Pilgrim lá, o vegano. Ele me lembra o... Ele me lembra o rapaz do... Tem poderes veganos. Você é vegano? Poderes veganos, não. Ele me lembra o rapaz do Final também. Space. Nossa, mesmo, mesmo. Eu sou vegetariano. Você me lembra desse rapaz do Final Space aqui, ó. Não, você é ovo-lacto vegetariano. Cara, é isso aí, cara. Na real que vegetariano não parece? É a mesma coisa, né? Não ou parece? Outra vertente entre não parece? É, eu sei lá. Não parece? Eu não como carne. Não parece? Não, é outro, não, parece, outro. Sim. Não? Mano. Parece, mas parece, parece o rapazinho do Final Space, Final não? Space. Mano, ele tá precisando, não é o Snoopy, mano. Não, mas, hã? Snoopy, não, mas é um personagem humano, não é nenhuma caricatura, tá ligado? Mano, é algum protagonista de Fitness, algum bagulho de Fitness e Ferb, sei lá, mano. Ou eu que tinha crush na filha do Dr. Doofenshmirtz. Nossa. Ai, é que dói. Ai. Você nunca teve crush na filha do Dr. Doofenshmirtz? Tô nem lembrando o rosto dela, mano. Eu não sei nem quem é, do Phineas Ferb? É, ela era gótica, mano. Ah! Eu tinha crush na minha mulher, na menina do Winx também, na Estela do Winx. Mano, eu tinha crush na Fran do Chiquititas, mano, quando era criança. Chiquititas. Eu tinha crush na Isa TKM. Isa TKM, lembro. Ah, mas Isa TKM é mais novo. Isa TKM é mais novo, eu já era velho. Ah, eu também eu não assisti Isa TKM, eu vi os comerciais e ficava, caralho, mano. Eu tinha o mano, Alegria Grifes e Rabujos. Lembro disso, lembro, caralho. Lembro. Na irmã da Britney Spears. Na irmã da Britney Spears. Ah, 81. Ah, essa não, mas eu achava a Lola, a Vitória Justice. Eu tinha mais crush nela. Não, eu tinha crush na gótica do Vitória, do Brilhante Vitória, que namorava um indiano. A gótica, é a... Ela. A que namorava o indiano do Brilhante Vitória. Eu não sei o nome dela, Ginger? Ela é Jane, alguma coisa o nome dela. Jane. Não, o nome dela... Jade. Jaden. O nome da atriz é Elizabeth. Eles, tá um pouco, você não falou, cara, ele tá pegando aqui o nome da atriz, o nome da personagem, eu não sei qual é. E ela canta, mano, da hora, mano. Todo mundo naquela programa canta. Não, mas ela é da hora cantando. Ela manda bem. Ela sou 101. Mas a que mais vingou de lá foi a Ariana Grande, né? Foi. Ah, mas é porque ela é braba mesmo. É vingou. Você acha a Ariana Grande braba? Sim. Mas e a Ariane pequena? Não conheci. Nossa, essa foi e a Ariana médio porte? Elizabeth Quiles. Elizabeth Quiles. Ah, eu sigo ela no Twitter, mas ela não twitta nada. Elizabeth Quiles, assassina. Safada. Que músicas você costuma escutar, ô Luquita, Lucão? Ah, um rock and roll malandro, né, mano? Ah, aquele rockinho, né? Coisa boa. Não, mas entre o rockinho, né? Um zin de... Where's My Mind? É bom, um pixezinho de malandro? É bom. Eu ouço muita coisa, mano. Não, mas fala o que você menos... tá ouvindo agora. Por que perguntar qual que é a sua minha coisa de melhor tempo? Não dá, mano. Existe qual é a sua coisa favorita no momento? Nossa, pior que de momento, não sei, mano. Jads e Jads. Eu curto os caras aqui de Sampa, Terno Rei. Terno Rei é bom. Nossa, Terno Rei é de Sampa? É. Olha. Yeah. Eu já vi falar, mas nunca peguei pra escutar. Você é emo? Você é emo? Nada. Não? Não. Você é emo? Eu sou. Também. Eu faria alguma tatu de Linkin Park, você bota fé? Meu e-mail. Ah, boa. Eu faria alguma tatu de Linkin Park. Sabe qual que era o meu e-mail? Ah. Linkin Park na veia, irmão. Arroba Hotmail. Hotmail, bravo. Linkin Park na veia, irmão. Era o e-mail do MSN. Da hora. O meu era Thiago ELC. MSN? É. Eu era Junior SK8 Underline 10. SK8, né, mano? Acho que é um. SK8, todo mundo tanto e-mail com SK8 na sua época. Ô, Underline 10, eu fiz com 10 anos de idade, eu já tenho 26. 16 anos atrás eu tinha MSN. Caralho, velho pra caralho. Qual que era a sua senha? Ah, não vou lembrar. É. Barata com pelo. O Lucas lembra. Como é que era a senha? Não, era pelo no dente 22. Nossa! Mano, a minha senha era pelo no dente 22. Juro. Que cara é louco, mano. A minha senha era basquete. A minha era papagaio. Papagaio. Era perfil do Instagram. Não, Instagram nem tinha. Era Twitter, não, da banda era o MySpace, o Fotolog. Nossa, mano. A minha senha era basquete. Só? É muito fácil hackear você. Ah, mas você acha que eu desistia hacker na época da MSN? Hacker de Orkut. Mano, minha senha do Orkut era essa também. Não, mas depois eu mudei. A senha de Orkut fácil era a data de nascimento. Dá pra você hackear os outros. Eu já hackei os outros no Orkut, sabia? Já? Eu já hackei o MSN. O Orkut tinha uma falha. Dava pra você colocar um e-mail. Você jogava um... Mano, é porque... Mano, é porque a senha do meu amigo era o nome dele, mano. O nome e sobrenome, mano. Daí eu tentei, deu certo. Eu fiquei... Aí eu mudei o status dele, mano. Sabia que uma vez eu vendi um bagulho pra um mano, ele não pagou, eu hackei ele, mano? Vou colocar ele vendi pra ele um celular, mano. Um neguinho presentes? Assim. Não, boca a boca, assim. Vendi um celular pra ele não pagou eu, mano.
Aí, tipo assim, o Orkut dele dava pra você ver o e-mail que o cara criou a conta. E não precisava, tipo assim, ele podia inventar um e-mail que não necessariamente era um e-mail registrado em domínio. Aí ele tinha um e-mail, sei lá, rafaelbananão@hotmail. Aí eu pegava Rafael Bananão, ia no Hotmail e criava... Esqueci sua senha. Criava um e-mail com Rafael Bananão, depois ia no Orkut, esqueci sua senha, chegava lá no Rafael Bananão. Era assim mesmo que hackeava. Aí eu hackeava. Me senti o pica, bro, porque o hacker mesmo. Pode crer. Já foi no negócio. Colocava na sua descrição lá, né? Hacker com 4. Hacker, no maiúsculo e minúsculo. Hacker by Angel of the Night. Nossa, aí é gatilho, mano. Você já foi no Neguinho Presentes? Ele conhece o Neguinho Presentes, lógico. O Lucas foi? Vários jogos piratas. Com certeza. Tá, jogos piratas da infância. 10, de... Aí, falei pra você, caralho. Jogos de infância, né? todo mundo aqui que é Taubaté conhece. É que Cristal, o PlayStation 2, GTA San Andreas, Rio de Janeiro. Nossa. Tinha. Não, ele tinha o controle de PlayStation original e o paralelo que falava. Mano, você quer o paralelo? Bomba Pet, toda semana é um diferente. Bomba Pet. Mano, sabe o que eu tava vendo? Eu tava vendo, tipo, o vídeo do Guto que teve aqui. Ele fez um vídeo, referências do Brasil nos animes. Aí teve um anime que saiu, mano. Que, tipo, o brother tá, tipo, num lugar que a parede atrás dele tá cheia de quadros, assim. E um dos quadros, por alguma razão desconhecida que ninguém sabe, é a capa do GTA Rio de Janeiro. Mano! Só que, tipo, uma releitura, tá ligado? Mais simplificada. Mas, tipo, mano, é um anime, tipo, bagulho nada a ver. De um anime de romance, eu acho. Ah, e lá atrás, no quadro, é a capa do GTA Rio de Janeiro. Muito louco essas muito referências. Louco. Essa referência que ninguém vai saber, né, mano? É. Mano, muito louco. Mano, o que será que aconteceu pra ele? É exatamente a capa, mano. Você assistiu Brooklyn Nine-Nine? Não assisti. Nossa, eu sou do time demais. Do The Office, mano. Eu também. The Office. Mano, você não paga papo The Office? Você paga papo The Office? Nossa, mano, nossa, olha, tá caralho. Vendo? Essa série é maravilhosa. Mas eu pago também, não tô falando que não. Mas você não assiste por quê, então? Ah, porque eu já vi, só vi os principal, mano. The Office. Eu teria uma tatuagem do The Office fácil. Tem, faz o quê? Eu teria uma tatuagem do The Office. Eu também faço, mano. Um potinho de gelatina com um grampeador dentro. Nossa, eu já vi um trampo desse. Já? Puta, mas gelatina na pele meio amareladinha, né? Ficar meio atrapalhada? Não, preto e branco dá pra fazer, dá. Mano, lá do estúdio, lá é um Dandy num cara. Um Dandy? E o Michael Scott? O Dandy é muito bonitinho. O Michael Scott de perfil, assim, meio de cantinho, assim, olhando. Eu já vi o trampão do Michael Scott. Da hora, mano. Não, tem que tentar o Prison Mike lá. Prison Mike! Prison Break. Errou a série. O que é o pior da cadeia? Pô, isso aqui é refil ou todo esse aqui vai embora? Joga pro lixo depois. Vai pro lixo. Tudo isso é pro lixo? É. Então, tipo assim, uma tatuagem pra acontecer, independente do tamanho do desenho, já vai um dinheirinho aí, um backgroundzinho. Vai, vai. Aqui tem, sei lá. Um cinquentão? Falei bosta. É, por aí. É? É mais. Quanto de dinheiro vai em papel toalha por remessa? Mil. Nossa. Mil reais? Mano, você é louco. Mas vai uns 400 pau de papel toalha. Mano, a Snob tinha que dar uma moral pro tatuador. Pra caralho. Que pariu. Rola da. A cena. O tatuador que compra o Snob. Quem vai comprar um papel toalha e o mais caro? É. Pra é que ele não farela, mas vale a pena. Tá ele é jeito de usar. O tatuador é isso, mano. Entendi. Mas pra galera normal que vai comprar pra Snob, limpar, patrocina não, nós. Não vai comprar um. Mano, a Snob não patrocina um tatuador? Existem os influenciadores da tatuagem, tipo uns mano que ganha umas máquinas novas que chegou no Brasil, tem essas paradas ou é, não é valorizado? Não entendi. Os influenciadores da tatuagem, tipo, você é o Kelvin, você recebeu uma máquina nova pra você testar, rapaziada, tá testando durante essa semana a máquina tal? Eu acho que tá, tá melhorando. Ô, mano, eu vou ter que falar uma parada agora que tá pendente tem uns anos. Eu e o Zerão foi pra Amsterdã, aí a gente fez uma tatuagem lá, né, com o Obi Tattoos, que é um cara que tatuou nós, e ele me mandou uma mensagem. Brabo. Tem uns 2 anos, mano. Falando. Ele falou: "Yo, bro, how are you guys doing? You gotta come back to Amsterdam." Hahaha. Aí ele perguntou se eu conheço algum artista de tatu no Brasil. Que ele tava hosting. Tipo, ele tava. Ele tava virando dono de um. Estúdio, de um giveaway. Tipo, de um. Tatu estúdio. Não. De um. Pedal. Tipo, de marca de pedal. Ele tava virando CEO de uma marca de pedal. Quando nós foi, ele já era CEO. Ele fazia P10, lembra? Eu lembro que você comentou comigo. Então, aí... Comentei. Aí ele até me mandou o arroba do Instagram aqui e falou, talvez você podia... Fazer uma me ajudar. Talvez você podia me ajudar a espalhar essa palavra. Aí eu falei, senhor. Eu falei... Mano, nós temos uns amigos tatuador aí. Aí eu falei, mano, eu conheço uma galera do Brasil, sim, pode crer. Aí eu mandei o arroba do Kel. Aí ele falou, mano, é que eu não conheço eles ainda. Você pode me ajudar a compartilhar com eles? Aí eu não respondi, mano.
conseguiu um patrocínio, mano. Meu. Mano, se você quiser chamar ele, fala aí, mano. Patrocínio de pedal também, tipo, você vai fazer o quê? Eu tô feliz com o meu. É irrelevante. Ó, eu tentei... Bem feliz com o meu. Só vai ter um. Mas é, tipo, não dá pau frequentemente? Meu, não dá mais. Ah, não, ele tem outras coisas, ó. Ele tem outras coisas. Eu já tive pau com pedal já. Você consegue... Depois esse aqui, nunca mais. É mesmo? E quando... Eu já faz tempo que você tá usando esse, né? Comprei da China. É zica? É? Esse aqui é meu. Mas se liga, ele tem outras... Eu ganhei de um amigo meu, porque a gente tava vindo de fazer um guest aqui em São Paulo, passar a semana, a gente foi roubado. Puta, que bosta, mano. As coisas de todo mundo, mano. Perdeu todo o seu setup? Tudo, tudo. Puta, o meu tá tudo na mala ainda, mano. Levou assim? Nossa, mano. Que máquina você tinha? Mano, tinha, tinha umas 4, 5 máquinas, mano. Mas nenhuma, tipo, caríssima, mas, assim, nossa, sabe? Mas, mano, máquina, do mesmo jeito. Nossa, mas, tinha você, dois tipo, estúdios tem lá. Tem o porquê ainda, de ter 4 máquinas? Ou era só acumulação? Você já tinha a primeira, pegou uma nova, pegou cada uma nova? Cada máquina é boa pra fazer. É igual ter 4 guitarras, mano. Efeito, mano. É igual ter 4 guitarras. A facilidade de usar vários tipos de agulha numa é máquina. Trocar, o que é a máquina é isso aqui. Daqui pra trás é o pedal. Foi mal. Aqui, ó, ele tem outras paradas, mano. Ele tem, tipo, isso aqui é o que? Máquina, né? Ele tem outras paradas. Tem uns cabos, tem umas paradas aqui assim, não, ó. Mas... Palheta. Não, mano, às vezes o cara manda pro você de Amsterdã. Bota o pé que manda, mano. O cara é gente boa, mano. Ou o cara não tem obrigação nenhuma de fazer nada com nós, mano. Chegou no estúdio, o cara recebeu nós da hora. Depois fala, rapaziada, ah, vocês vão fazer agora. Tá afim de sair pra comer? Nós foi comer, depois nós foi pra um bar tomar uma cerveja com cara, ele. É, ele foi, mano, ele foi mó gente fina com nós. Mano, mó rolê da hora, mano. E o cara tinha uma scooterzinha, porque, tipo, ele falou que morar em Amsterdã é muito caro. Aí ele morava num distritinho perto, tá ligado? Num bairro perto. Bairro não, era um... Uma tipo, cidade? Interior, é, eu acho que era mais... Aí ele tinha, era uma meia hora, interior, né, que ele falou que ia de bike, de motinha? Eu tô indo no estúdio lá em Amsterdã, tamo maluco morava também. Ah, então quer dizer que você é uma coisa. Então quer dizer que você foi pra Amsterdã, então. Mano, fala qual estúdio que foi. Vai que nós foi, que nós foi. Não, era de uns brasileiros, mano. Ah, uns brasileiros? Mas lá tinha brasileiro. Chama Motorlink. Ah, não. É, mas foi num gringo. Eu ia perguntar se você tatuou na gringa já, da hora, hein, louco. Sim, mano, foi bem legal. Nossa, a gente tem foi vontade, antes, mano, da pandemia, mano, finalzinho de 2019. Que da hora, mano. Você já foi pra outra cidade? Já, outro estado. Já tatuei em Belém do Pará, foi o lugar mais longe que eu tatuei. Da hora, mano. Muito foda, mano. Faz um bootcamp, né, mano? Ficar, vou ficar, passar uma semana no Belém tatuando, rapaziada. O Belém do Pará é muito foda, mano. É o lugar você curtiu? Nossa, demais, velho. Nunca fui pra ele parar. Galera, é, Braiana, é Braiana. Sei que é Taubaté. Carlinho. É muito demais lá. É mesmo tipo Carlin, de galera. Sotaque, mesma vibe? É, a galera é meio tipo interiorzão, assim. Da hora. Só que não é interior, né? Um cara que eu curto o trampo da New Black é o Planock, mano. Planock, esse porra, ele é muito dele, zica, mano. Ele faz as tatu cyberpunk, né? Ele mistura cyberpunk, uns bagulho com robô, mano. Eu acho muito louco. Brabão. Da hora. Faz gente fina. Então, variação das máquinas, dependendo da proposta do desenho, da técnica que você quer fazer. Pode ir pá, sabia não. Sabia não? Mas depois que você tem uma máquina, já era. Você vai querer isso mais aqui 10. É um, isso aqui é um soquetezinho default, ou tem um modelo? Eu não entendi. Esse plug and play aqui, tá vendo? É um soquetezinho da agulha, tá ligado? A rosca, sei lá. Você tem outras marcas? Não. Isso aqui você compra separado, isso aqui ou é da mesma marca? Não, é outra. Isso aqui é um marcas. Babador, né? De dentista? Não, ele tá falando isso aqui, ó. Das ponteiras. Ah, tá. Aqui, né? Isso, aí se você comprar atacado, compra muitos. É, vende de quantidade. É, né? Cada agulha é um tipo. Isso aqui é uma agulha 11RL, tá ligado? São 11 agulhas. Não, 11RL, mas mano. Aí, tipo, Rocket várias marcas fazem aí, tipo, tem o mesmo encaixe, sabe? Isso. Ah, isso que eu perguntei, é o encaixe, é. Isso, é. É igual é bagulho de câmera, que é sempre o mesmo parafuso. Passou rosquear a lente. É. É isso que foi eu perguntei. É, tem umas marcas aí que faz diferente. É, tem umas específicas. As que quer inventar moda, né? Aí tem a máquina só pra aquele tipo. Aí depois o cara tem que inventar adaptador, mano. Não é? É sempre assim, mano. Com câmera é a mesma coisa. Pra quê, né, mano? Que não joga? Mano, sabe que eu tô puto? Pra que o Windows 11 agora que o 10 tá da hora, mano? O 10 tá da hora? Ah, o 10 tá bom, mano. Mas o 10 tá da hora tem uns 5 anos. Já tá, então. O 10 tá polidinho. Agora que dá pros os programadores viajar, a galera do overclock. Por um tempão, tá? Ah, eu acho da hora. Não, a galera do overclock viajar. Mano, mas é foda, calando, porque não dá pra não emigrar. Ô, né? Vai ficar mais uns 2 anos pra ser muito. Vai. Até o jogo começar a ser compatível com o Windows 11. Não, e você viu a performance? O Chrome roda mal. Você vai ver os jogos, eles estão rodando mal. Eu tô sabendo daquele. Overclock é muito zoado. Tem umas peças que esquenta muito. É foda, hein? Lançou a parada da Microsoft, da Xbox lá, que você joga jogo na nuvem? Como é o nome disso? É... X alguma coisa, né? Puta, X-Cloud. Mano, Cloud, é, um negócio assim. Mano, estranho isso aí, né?
jogar jogo na nuvem, mas não... tentaram fazer isso com aquele Google Stadia, né? É, então, é tipo o Google Stadia. Mas o Google Stadia foi, flopou, rodou ali, tá rodando. Mas será que não tem um delayzinho? Não tem um delayzinho, mano, na resposta? Tem, não, que tem, tem, mas será que é significante? Eu acho que vai dar merda. Uma hora ou outra, sei muita lá, gente meio... no mesmo servidor, imagina. É, então. Mano, mas eu acho legal que, teoricamente, acho que é pra ser acessível isso, né? Pra qualquer um conseguir jogar, não depender de um PC de 15 mil ou de um PlayStation fodido. É, não sei, tipo, eu não sei na real. É, o que vai acontecer, que vai poupar espaço no HD também, né? Você vai precisar baixar o jogo no seu HD pra você jogar. Sim, isso só vai jogar literal. É. Ah, mas eu acho que o lance do HD não é, a proposta não é pelo lance do HD, eu acho que é pelo lance do... Não, não é, mas é que eu tô com preguiça de pensar sobre isso agora que eu tô sentindo dor, então... Meio foda pensar. Você pratica exercícios? Você falou de esporte? Você faz exercício? Faz. Esporte, não, esporte. Eu perguntei só porque eu gosto de saber mais dos outros hobbies dos outros mesmo do que... Porque, tipo assim, vocês veem pra falar de tatuagem, mas pô, eu queria saber... Mas é verdade, vocês também devem falar só de jogo de um tempo todo. Toda hora, mano, toda hora. Não. E vocês têm hobby? Mano, eu tava querendo esses dias começar a aprender a fazer drink, mas eu não sou tão pra frente nessa parada. Mano, um hobby de culinária é uma coisa que eu não me vejo tendo no momento. Nossa, nem eu. Quem sabe um dia, mas eu não me vejo no momento. Não, culinária é foda, mas fazer drink fazer é tipo só... Não, mas eu acho da hora, mano. Eu amo fazer pipoca comer, por exemplo. Não, mas pipoca é top. Miojão. Mano, o cara meteu essa. Miojo gourmet hoje. Bom, mas daí pra um ovo frito, daí pra começar a fazer um arroz, já tá engatilhando. Você pô, não... já tô na panela, colocando o bagulho pra esquentar. Você nunca fez um arroz? Foi um sazonzinho. Não, mano. Qual cara mais difícil é cozinhar, Zé? Ah, mano, eu sei todas as variações de omelete, eu sou aquele cara que joga pra cima, domina no peito, tá ligado? Da hora, da hora. Eu sei fazer hora. Ovo não, mexido, vai. Sei fazer omelete, ovo frito. Quer mexer um pouco aí? Cozido. Dá, tá de boa. Ah, carne eu sei, temperar um franguinho e... Mas sabe essa assim, dá um ponto? Eu quero uma carne, dá um ponto. Ah, mano, eu vou ter o meu ponto, mas esse pack vai ser um ponto bom. Dá um ponto. Aí você tem um ponto. Ponto zero. Quê? Toda vez que eu puder rapidinho, eu vou passar no alto, né? Ah, mas é por causa do orégano, mano. Porque ele foi muito orégano. Mano, é porque eu sou o louco do orégano, mano. É, orégano demais, vai mal, né? Do sazon também. Do sazon também. Não, para, não, para, orégano parei, vai muito mal? Ah, tem depende gente que é alérgica. Eu era alérgico. Eu já fui alérgico era orégano. Era que orégano que você jogou não, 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 lá. Não. Eu tenho que caralho. Quando eu era criança, nossa, eu era alérgico ao orégano. Caramba, uma vez eu fui numa pizzaria, comi pizza com orégano. Sabendo que eu era alérgico, só que eu esqueci. Acordei de madrugada gorfando. Não, hoje em dia não, passei, passou. Só que eu era alérgico, mas eu gostava, tá ligado? Só que dava rebosteio no corpo. Gostei. Aí depois de um tempo, passou a alergia. Meu corpo se auto-imunizou. Efeito rebanho. Pode crer, mano. É o mesmo princípio de não vacinar, né? Uma hora você vai curar sozinho. É, vai sim. Mano, é foda, né, mano? Vocês viram... Tem um tempo já isso, na real. O cara que tava falando que fumaça da solda curava Covid. Aí ele começou... Aí ele tava lá, os caras soldando e ele girando na fumaça, assim. Sem camisa. Ele girando. Nossa, velho. Nossa, isso aí foi foda, mano. Isso aí foi foda. Isso eu nunca vi. Mas eu acho fumaça de solda arde até o... Sei lá, mano. Não, se você não pega Covid mesmo. Eu mato Covid até eu ser junto. É, mato você e Covid junto. Uma vez eu tava soldando, não lembro o que, acho que era Kripcord, coisa de tatu mesmo. Aquela soldinha, aquela fumaça de estanho, velho. Entrou no nariz assim, velho. Nossa, aquela vontade de desmaiar. Oi. É, caralho. Não tinha um cara em Taubaté? Lembra quando tava em Taubaté? Aí perto tava do ali Neguinho no... Presentes. Não, não, não. É, tava no Neguinho Presentes. Você é tudo perto ali, né? Você tava no Neguinho Presentes. Aí você desce, tem um calçadão pra você subir a perna e tem um mercado. Tem. Então, naquele calçadão ficava um cara desentupidor de fogão. Não tinha, mano? É eu. Aí, mano, eu tô falando, ele, calando. Tô ele, falando. Ele cortava no finalzinho, né? Desentupidor de fogão. E o cara do óleo, mano? Ele passa na rua da casa? Passou todo esse tempo. Óleo, sabe? Fazia sabão com óleo, né? É. Aí, tá vendo como não é mentira as coisas que eu falo, Calan? Pode crer, agora mano. Tem gente pra provar. Pode crer. Filha da puta. Ô, oh, sabe um bagulho que eu curto, mano? Ai. Sabe um bagulho que eu curto? Um episódio que a senhora, que a professora do... Drake do, Josh. Que a professora do Drake Josh vai tirar férias. E eles pedem pra eles cuidar do cachorro dela, porque o Josh se oferece. Aí eles vão lá, mano, e o cachorro é bravo e vai morder. Eles correm pro banheiro. Nossa, aí eles ficam presos no banheiro. Aí eles ligam pro controle de animal. Chega lá, o cara, o controle de animal com a rede. Assim, cadê o cachorro? Aí o cachorro faz... Oh, ele, ah! Ele solta a rede e corre pro banheiro também, filha da puta. Todo mundo fica trancado no banheiro. Aí os caras, mano, você não era mais o cara que controla os animais? Daí ele pega o sabonete e começa a fazer uma esculturinha de patinho com o sabonete lá, esperando o cachorro. Aí mano. A Megan que ajuda eles, né? É, aí a Megan chega lá e faz o trampo. Mano, que bagulho idiota, mano. Idiota seu pai. Entendeu?
Pô, como é gostoso, né? Tatuar e sentir dor, mano. Porra, fico felizão. Mano, eu só penso no pós, porque o processo é uma merda. Uma bosta, mano. Vai tomar no cu. Nossa senhora, velho. Mas vocês estão gostando da experiência? Tamo, mano. Tá qual sendo a experiência? É mais da hora esse rolê, porque eu vejo o tempo passar menos, assim. Aquelas tatu né? Na perna que eu fiz, porque eu fiquei calado. Porque tatuando. Quando eu tava tatuando a perna, dava pra trocar ideia, porque ele ficava 6 metros de distância. Tinha mais 4 candangos tatuando no estúdio. Ah, é, nossa, e eu naquela é posição, mano. Fiquei de cabeça pra baixo lá. E eu não sabia quando tava terminando. Ah, ficou sabendo? Eu falei? Mano, eu torci colo, estralou no outro dia. Eu fiquei na mesma posição. Isso aí é gatilho pra ataque de ansiedade, mano. Eu juro pra você. Nossa, isso velho. Isso aí é gatilho pra ataque de ansiedade. No meio do processo? Não, tudo quieto. Numa posição foi confortável. Sentindo dor é quase uma tortura, caralho. Foi com meio dia, foi até as 5. Você nem fala que você é bunda mole pra tatu. É mesmo. Mas eu tô fortinho. Tá fortinho? Qual foi a última que você fez? Caiu pressão. Até machucado. Nossa, é foda, mano. E a pintura tá pintura. No outro dia eu não conseguia mexer o pescoço assim, velho. Eu tô na pira de ser tatuado, velho. Da hora o Heisenberg, mano. Que Heisenberg? Ô, tem bom gosto pra série, mano. Esse cara aqui seria meu amigão, tá ligado? Só que ele vai falar de uma série que ele gosta e vai falar, mano, cancela a amizade, série, mano. Eu não assisto muito, eu gosto muito de filme. Fala uma parte do melhor, cara, melhor episódio de The Office que você acha, assim. Melhor episódio de The Office? Mano, eu gosto muito do de basquete, mano. Eu acho que eu já assisti, é um dos primeiros. O da maconha. O Incêndio é ótimo. Sensacional, velho. Mano, eu gosto da maconha também, quando o Dwight acha um baseado no estacionamento. Ah, que ele sai procurando. Esse é o meu mano. Aquele de fazer de tacar fogo pra testar o alarme de incêndio é bom. Eu acho que nada vem isso da escola. Nossa, o da escola, não, mano. Não, esse não, aí não, é foda, não, mano. Que ele paga o curso pra todo mundo. É. É, ele fala que vai pagar. Nossa, é muito constrangedor. Mano, o cara falou, gente. Mano, o Marco. Muito filho da puta, os caras fizeram coreografia pra ele. Ele fala, mano, gente, então. Eu não vou conseguir pagar, mas eu trouxe essas baterias de notebook pra você. O cara chega com um monte de bateria de notebook, mano. É de lítio. Filha da de lítio. É de lítio. Nossa, esse nossa, tá constrangedor. Nossa, mano, mas eles só fizeram isso porque começaram a ficar com dó do Toby, porque o Michael odiava ele muito de graça. Aí falaram, mano, então vamos dar um motivo para as pessoas odiarem ele também. Daí fizeram ele colocar a mão na coxa da perna. Eu acho que ele é um estripador de Scrap. Quem? É. O Toby. Não sei, não entendi. Tu não acha que ele é o estripador de Scrampton lá? É o Toby. É o Toby, é ele? Estrangulador. Estrangulador de estripador. Mesma coisa, né? O que seria um estripador? Faz strip. Boa. Faz strip, né, mano? É igual os caras que faz live lá, mano, os strippers. Ô, oh, minha mãe, mano, foi falar pra amiga dela o que eu fazia. Ela falou que eu era stripper, mano. Stripper. Na moral, velho. Na moral. Caralho, é sua mãe. Certeza, Calan, que já rolou um background e passar o contato, meu molequinho. É o contato, velho. É o contato. Molequinho novinho, né? Nossa, mano. Ou será que é comum o mercado de MILFs que contratam um novinho pra fazer dança pra elas? Não sei, mano, não sei. Tá aí uma dúvida, hein? Hã? Tá aí uma dúvida. Mas, tem tipo, umas 3 mil, assim, chamam novinho? Não sei da vez, doeu, né? Como é que é? Arregaçar um pouco a manga aqui. Arregaçar. Ah, já tá pronta do calango, já. Acabou, já. A minha pessoa intensificando a dor, trocou de agulha? Troquei, filha da... Estou pigmentando. Mano, é foda, mano. O Luquita tava terminando a tatu da perna e falou, ah, só mais um detalhinho e acabou. Meia ficava hora. Mais meia hora fazendo o trampo. Desgraça. Ah, é assim. Quanto tempo de episódio? Quanto tempo de episódio? Eu acho que tá 1 hora e 46. Não, menos. 1 hora e 20. 1 hora e 37 minutos. Que? Caralho, 47 mano. 47 minutos de episódio? Não, não tá. Vamos tá, amor? Lá, não, não, não. Vamos enrolar um pouco. 1 hora e 40. Mano, não, molecada. Uma horinha fechou do episódio. 1 horinha tá show, não tá? Tá. Tá. Quer fechar o braço? Nem fudendo, mano. Nem fudendo. Mano, é, mano. Parece que é umas 2 horas. Tá vendo como é tortura a tatuagem, Calango? Só foi 47 minutos. Não, mas você também achava que era 1 hora e pouco. Eu achava que era mais. Né? Eu achei que também. As costinhas vai falando por si só, né? Escoliose vai batendo. Nossa, tô podre mesmo, porque. Ah, que é o vão. É, hérnia de disco semana que vem, viu? Tá quantos anos? 27. Você? 25, você tatua 7 anos? A gente tá no bico do corvo já. Ou esse gelado, ao mesmo tempo que é gostoso, na hora que ele volta a fazer o trampo, não, dói eu mais. Não, eu amo gelado 100% do que essa porra que ele faz com a lixa. Aquele personagem do Incríveis, né? Mó da hora. É, o gelado. Ó, isso aqui pra mim vai dar um soco na cara. O gelado é zica, hein, mano. Cadê meu uniforme, moleque? Capri aí. Cadê meu uniforme?
Oh, mas você não sente uma hora que a dor parece que não tem mais pra onde ir, calando? Ela já tá, ó, tem uma dor que às vezes tá de boa e aumenta muito. Chega uma hora que já tá tão alto que já tá. Ah, o pau já tá quebrando mesmo, né, mano? Que ela já foi pra onde ela tem que ir. Ô, você tá devagar, hein? Eu tô no meu segundo, mano. Caramba. Seu álcool tá batendo na cabeça? Devagar, cara. Sei lá, tá, acho que um pouco. Olha, eu tenho que tomar. Verdade. Nossa. Você pode ficar tranquilo se quiser, viu? Não, mano, fica bêbado. Não, vamos ficar maluco. Daqui a pouco a Dani vai subir aqui. Olha lá. Um peidinho, molecada, muito ruim. Não. Virei pra lá, hein, Kelvão. Coisa nossa, obrigado, amizade obrigado, é isso, obrigado. Caralho. Amizade. Agradecido. Mano, algum cara tatuando já soltou um peito sem querer de reflexo e dor? Já. Já? Já. Soltou, sério, já, mano? O ficou frouxo, assim? Já. Mano, eu sei que o Kelvin tem história. Mas se o Lucas vez, teve um que eu ouvi, teve um que eu senti. Nossa! Aí é pior. Mano, o Zero é filha da puta, mano. Por quê? Ah, nós tava no carro hoje, de boa, do nada, marofa. Eu olho pro Zero e tá assim, ó. Mano, e você não sabe o que, que eu fiz, calando. Eu levantei, desencostei do banco pra bunda ficar no ar, dei uma baixadinha, mas distanciei a cueca, assim, pra se passar mais o vento. Filha da puta, mano. Ô, você tava esquisito hoje no carro, mano. Por quê? Você ficou louco, mano. A hora que você falou, mano, o Zero tava fazendo carinho na perna e me olhando assim, ó. Aí eu olhei, eu tava de boa olhando pra paisagem, que eu olhei pra ele e ele tava me olhando assim, ó. Agora calma. Que, mano, que isso, fala, mano? Fala, nossa, não, mano, foi só hoje, mano. Eu acordei hoje. Vai dar um soco em mim hoje, mano. Acordei hoje com vontade de bater em todo mundo que tava na minha frente, o Zerão. Ei, cara, né? Aí, mano, é isso aí mesmo, dele. Ei, cara, eu falava uma coisa útil. Não, uma coisa útil, só falava bosta. Eu ficava assim, ei, caranga, tem que ver isso aí mesmo que nós tá fazendo, né? O dia amanheceu e nós tá aqui mais um dia vivendo, né, carangão? Filha da puta, eu sou aquele cara que traz filosofia pro rolê pra você questionar a existência vai sua mesmo, fuder, mano. Vai se fuder, mano, eu fiquei muito puto. Porque se você der um zoom out na onde nós vive, nós não é nada, mano. Do nada. Não é nada, mano. É verdade. Igual eu tava vindo pra cá na Cavar do Pins, aí o... A 80 por hora? 80 por hora. E vendo aquela quantidade de carro, você falei, caralho, mano. Todo mundo não para, tá ligado? Todo mundo aí andando. Falei a mesma coisa também que de ontem, ontem, dirigindo 5 da manhã, 66 carros na rua, lotado. É meu. Ontes de ontes. Ô, já rolou, Lucas, você tá tatuando o mano e cair a pressão de passar malzão. Já. De desmaiar, assim, de você perder a não linha. Não chegou a desmaiar, mano, mas a pessoa ficou branca, assim, do dia. Aí, suando frio. Aí deita na maca. Espera, passa. Caralho, mano. O Kelvin rolou, mano, do mano desmaiar, não rolou? Desmaiar, eu botei a cabeça no drywall. Nossa, Zerão. Como é que tá sabendo? Não sabe? É muito difícil. É mesmo, uma dúvida de idiota que eu sempre tiro, mas eu sempre esqueço o que é. Tem algumas tatu que às vezes minha, em algum momento do dá mês. Dá um olhadinho? Assim, não, em algum momento do mês, assim, começa a coçar, e aí eu coço, aí eu vou ver ela tá em alto relevo. Ah, até ela tava com, né? Eu... Você tem isso também? Ou oh, essa aqui é só, já mano. Deu aqui, ó. Às vezes coçar muito um lugar. Eu tenho uma também quando eu. E eu gosto catastroficamente. Mas quando eu comi a carne muito gordurosa, aí dá uma olhadinha, né? É porque eu acho que reage com a pele, aí na pele vê que tem um bagulho estranho lá. Corpo estranho quer expulsar. Dá uma reaçãozinha. Caralho, mas é só tatuagem, algumas, mano, que tem isso. O corpo tá a vida inteira ali tentando combater a tatuagem. Uhum. Caralho, nós tá, mano. Ele não desiste? Eu sou mais forte do que você. É, nós, é tipo, nós falar pro nosso próprio corpo, mano, eu sou mais forte que você, eu que mando em você. E calanga, aí tá doendo esse lugarzinho aí, hein? Mas aí... Na boquinha segurando. Mas aí o corpo manda em mim, quando eu vejo um cara bocejar, eu quero bocejar também, daí o corpo manda em mim. É verdade. Mano, é engraçado. Deu vontade de você é um assunto mó namorado. Assunto mó namorado, eu olho pro cara e dá uma prendida na boca, assim. Ah, mano, minha boca tá sempre assim, ó. Mas eu tô assim também. Você, às vezes eu preparo o rosto pra tatuagem pra dor vir. Pode crer. Ô, Zerão, quando tava lá em Amsterdã, vou dar esse expose ali, daí. Nós tava lá em Amsterdã, tá ligado? Fazendo uma parada proibida que eu não vou falar, meu. Aí os... aí nós tava lá assim e falou assim, ei, caramba, eu tô ficando meio mole, mano. Nós tava de pé, eu falei, Zerão, senta aí, mano. Ei, cara. Aí a hora que eu fui ver, a boca do Zerão tava roxa, mano. Não, mano. Caiu, caiu a pressão do Zerão no meio do rolê, mano. Tivemos que deixar ele sentado no chão, levantei as pernas dele assim, pô, tudo parou pra olhar. Caralho. É. Imagina. Já foi no supermercado? Não, do supermercado é verdade, mas esse bagulho aí agora não foi comigo que aconteceu. Esse bagulho é mentira, da pressão é em Amsterdã não foi comigo. É mentira, não foi comigo também, não. Não, né? Não. Ó, hein? Fiquei no hospital. Rolê estralando o cara sentado na murita.
Mano, eu queria contar um bagulho, mas eu não vou contar, mano. Será que não? O bagulho do paper, mano. Ah, mano, vamos, Calango, vai ser engraçado. Ai. Mano, vai ser engraçado. Vai. Mano, nós tava lá em Amsterdã, no coffee shop, no né, No Greenhouse, no famoso. Coffee shop. Porque, mano, tá ligado? É igual... Nós tava em Amsterdã, né? Pode falar tudo agora que nós tava em Amsterdã. Mano, é igual você ir em Paris e não ir na Torre Eiffel, tá ligado? Você vai em Nova York, você não vai na Times Square? Não, eu... Você vai em São Francisco, você não vai em Alcatraz? Tá ligado? É. Essa que é a vibe. Então. Vai em Taubaté, não vai ver a grávida? Não vai ver? Então, tá vendo? Então. Aí, nós foi no coffee shop, aí a gente comprou lá a tal da cannabis... Matinho. Porque lá pode, mais uma vez falando que nós estávamos em terrenos holandeses. Aí a gente comprou lá o bagulho e veio a planta pra nós. Aí a gente falou pro rapazinho assim, porque nós não sabemos bolar, né, mano? Porque nós não fumamos essas coisas. Aí eu falando pro rapaz bolar pra nós. Ele falou, ah, preciso de paper. Não, essa foi em outra situação. Não, calma aí. Essa foi no Rudolph. Deixa eu contar a história. Ele falou, mano, eu preciso de paper, mano. Aí eu falei, não, demorou, vou lá buscar. Aí eu cheguei lá na tiazinha que tava no balcão. Ah, beleza. Aí eu falei, moça, por favor, dá um paper, né? Aí a moça, um paper? Tá bom. Aí ela foi embora assim, voltou com uma folha A4. E uma caneta. Pra mim, assim. Porque, mano, é seda que o cara tava falando de paper. Aí a moça voltou com uma folha A4 e eu... Obrigado, mano. Não. Obrigado. Aí eu saí assim, sentei na mesa, aí eu comecei a desenhar na folha. Pra fingir que tava usando, aí o Zé, mano, perguntou, que é isso, cara? Eu falei, ah, mano, fui pedir um paper pra mostrar, me deu uma folha A4, agora eu tô fingindo que eu tô precisando. Mano, chorei de rir, mano. Mano, imagina esperando o Calango voltar com a cedinha desse tamanho, e volta com a folha e a caneta. Mano, que bagulho. Mano, ele fingiu a egípcia de fingir tá precisando. Depois ele rasgou uma parte da folha e guardou no bolso. Devolveu a caneta pra moça. Você guardou esse papel, tem que guardar. E no fim, mano, a seda. Eu devia ter guardado, mano. A seda tava igual guardanapo na mesa, mano. É, era só você, tipo, ir pegar. Tinha um disclaimer lá de tipo seda. Um bagulho de banheiro assim, que fica papel higiênico. Tinha onde você ia pegando. Aqueles papel higiênico de podrão que você pega e só espalha o queijo na sua boca, assim. Aquele que não limpa nada. Isso. Não, mas isso aí não foi nem devido ao negócio de... Foi o inglês mesmo. Isso aí não foi nem deitar chapadão, nada não. Nós foi comer um bagulho, Zé, não lançou, me deu uma kitchen. Que na reba... Mano, era pra pedir um chicken, né? Um frangão. O cara trouxe a galinha. Ah, não, todo mundo começou a rir porque eu não percebi que eu falei. Aí o cara ficou com um sorrisinho. Será que ele tá fazendo brincadeira? Será que o cara lançou um kitchen, mano. Que na reba kitchen? The same kitchen as yesterday. Comeram o febo lá? Feio Camargo? Tem salgadinho? Não comemos. Não? Que é isso? Puta que pariu. O cara foi pra Amsterdã e não comeu frio, elas ideias. É, mano. Tá bom. Que é isso? Nem fiquei sabendo disso aí. Que é isso aí? Cara, é tipo um restaurantezinho, tem tipo uns croquetes. No azeite ou no pesto, né? Aí você coloca, tipo, a moedinha de um euro, assim, aí, tipo, a parede é várias caixinhas, assim, ó. Ah, isso eu lembro, salgado, de visual. Assim. Aí você coloca a moedinha, você aperta o bagulho, aí abre a portinha, você pega o salgado. Já era, mano, é muito bom. Mas é um salgadinho, tipo, um salgadinho daqui mesmo? Fandangos? Não, é tipo um croquete, tipo, frito. Entendi. Bom mesmo? Nossa, é muito bom. Eu lembro de nós na saga do vamos agora? Na onde? Amsterdã. Vamos na hora. Como lembro nós na saga. Oh, quase fumo atropelado 16 vezes em Amsterdã, mano. É muita bike, mano. Muita bike, mano. Nossa. Mano, é muita bike na proporção do carro. Nossa, você foi, tava calor ou frio? Tava. Nenhum, não. Tava. Nossa, nem frio nem calor, 0 grau. Mas foi, tava o ápice do calor, mano. Tava o verão estralando, mano. Tava friozinho. Mas deu até rolê de barco. Lá, eu achei que lá não fazia calor. Isso foi da hora, né? Não, tava um calorão, mano. Na real, tipo, lá na Alemanha eu acho que fez mais calor do que na Holanda. Nossa, na Alemanha não dava. Na Alemanha nós fomos no parque lá, o Fantasia Land. Oh, e o povo lá fede de um jeito, mano, que nós achávamos que nós tava fedendo também. Mano, nós fez um tratado. Nós chegou assim, mano, vamos, se um de nós tiver fedendo, nós vai falar um pro outro? Falando, vamos. E não, e um manjou o sovaco do outro indo pra ver se não tava fedendo. É, nós manjamos o sovaco. Caramba, velho. Você já viajou pra fora... Despretensiosamente, só pra não ser pra tatuar? Não, para pior que não. Nunca saiu do Brasil? Nunca. Nem. Mas por falta de oportunidade, não, ou porque... Vez. Cara, acho que falta de oportunidade, meio caro também. Mas esse ano eu vou... Ano que vem, se tudo der certo, eu pretendo sim. Mas quer ir pra onde? Qual o primeiro destino? Acho que é Alemanha mesmo. Sem Alemanha? Foco de tatu? Não, foco de turismo? Tatu? Ah, não tem jeito. Mas é Alemanha, porque você tem parceiro lá, não é? É. Mas dá pra aproveitar bem, mano. Dá, tipo, né? Você ir tatuando e dar rolê também. E vai no coffee shop. Você não vai ficar o dia inteiro no estúdio, tá ligado? Já foi pra um outro lugar sem ser Amsterdã?
tatuar? Nessa trip que eu fui, a gente foi pra Barcelona. Tatuou em todos os lugares? Barcelona, Paris, Amsterdã e Berlim. Mas como que vocês fazem o contato? Vocês entrarem em contato com o estúdio em Barcelona e falar, mano, estamos no Brasil, fazendo um mochilão. É, entrar no trampo, vou estar passando por aí, se tiver um espaço pra tatuar. É de boa, mano, achar assim, manda o portfólio, a galera responde. Foi de boa. Mas o cara cobra uma porcentagem ou ele foi firmeza? Sim, tem porcentagem. Do lugar, né? Geralmente é uns 30%. E ele dá o material pra vocês? Vou dar uma esticada. Material que dá é tipo assim, é luva, papel toalha, essas coisas mais tinta simples. Tinta não. Snob, mano? Não tem snob. Tinta não. Na verdade, tinta, que eles usam? Tinta, agulha, essas paradas não. Pessoal. Aí você leva. Qual papel toalha nem tinta que eles usam, eles não? Né? Snob? Não faço ideia, não, mano. Tem snob lá, mano. Faço ideia. Snob? A do zero acabou? Acabou? Não, ainda não. Só tô dando uma esticada aqui. Pô, mas também não chegando lá, hein? Vou dar uma paradinha. Pô, tá da hora, hein, mano? Tá da hora. Tá da hora? Deixa eu ver. Tá da hora pra caralho. Louco. Bocona aberta? Vai se escurar um dentro da boca ou não? Não sei ainda, cara. O que você acha? Eu não sei também, acho que mano. Sim, né? É dar um contrastezinho. É, vou sim. E o Zerão que se lasque de dor enquanto se pinta, foda, né? E o Zerão que se tá foda. Preto, desenha então, o meu, caralho. Você fica quieto na sua aí. Quanto mais preto, melhor. Quanto mais preto, melhor. É lógico que é. Toma a mão disso aqui, Calando? Ou você sincero? Eu já tô no meu segundo. Eu tava na brisa de um pirulitinho, mano. O problema é meu? Tá bom, então vou lá pegar um pirulitinho. Não, quero eu levantar. Quero um pirulitinho. Vamos no banheiro, demorou? Quero levantar. Vai lá, vai lá. Meu bumbum travou um pouco. Pô, em 47 minutos, né? Grava 16 episódios, tá, eu não fico com a bunda doendo agora. Isso se chama tensão. Foi bastante, ó, pô. Nossa. Você sai assim no meio do nada? Ah, vou ficar aqui na mesma posição, na real. Só vou trazer o microfone um pouco pra cá. E aí, Kelvin, tá bom? Mano. Oi, eu tô bem. 1h10, irmão. 1h10. Mano, tá saindo. Tá acontecendo. Deixa eu ver. Olha uma rolinha na mão? Uma rola na mão? Não, você vai. Nossa. Você não é amigo meu, você tá doido. Hã? Chega aí. Quer uma aguinha? Nossa, tá rola, hein? Tô louco, né? Acabou? Não, foi fazer um xixizinho, né? Ninguém é de ferro. Não, ele foi no banheiro Chernobyl. Calma. Não, Chernobyl. Ah, não. Deixa eu ver. Eu não tô mostrando direito não, tá? De propósito, viu, gente? Não, tá mostrando direito não, então tá bom. Ô, vamos jogar um tem rapidinho? Canta uma música que tem a palavra mar pra mim agora, rápido. Homem ao mar. Quer jogar um joguinho de tabuleiro enquanto ele vai fazendo? É, eu não conheço essa. O quê? É da Fresno. Quer jogar um joguinho da Fresno? Da hora, mano. É a primeira música do CD Infinito. Infinito? Como você com o palmito. Qual que é o que tem mar também, não tem? Qual que quer jogar? Fácil? Pega um perfil aí, né? Faz uma carta. Ô, perfil, vamos. Nós pega só a carta. Ainda vai só perguntando na roda. Não consegui. Enquanto tatua? Na real que eu vou mexendo pra nós aqui, dá pra ir. Eu vou... enquanto eles vão tatuando, nós vai eu e o Celeno. Cadê o pirulito? É, não, ele... Ai, não peguei, mano. Foi mal. Hã? Não foi maldade, juro que não. É. Tem um que já foi usado, mas eu não sei qual é, que é o qual. Gente, podcast, hein? Caralho, às vezes eu até esqueço que tem câmera. É mó chique, né? Você vê como é natural, pegar uns né, três, aí você vê se já pegou. Tem um bolo que é repetido, né, Cal? Tem. Que fita, hein? Bolo? Ele já pegou esses três aqui. Ó. O que é isso aí? Tem mano, já foi os três. Então é... Faz o desafio do jogo de música. Fazer o quê? Pega só as cartinhas de desafio do jogo de nossa, música. Nossa, muito vai ter que cantar e mexer o músculo, né? Do cara que morde ou do cara que chupa? Vamos um perfilzinho. Depois morde? Nós pode jogar enquanto tatua. É isso? Ô, se eu mijar é muito ruim? Já tô aqui mesmo. Mano, nós só vai ter que decorar qual que é as dicas que já foi. Chupar depois. Eu passo o trampo, confia. Confia. Mano, esse Zerão aí, esse cara aí, esquisito de um jeito. Vou te contar, hein, mano. Ô, bora pra um kart depois daqui? Não, bobagem. Kartzinho? Pô, nossa, tem uma vontade de andar de kart. Nunca andei de kart. Nunca andou de kart? Nunca andei. Pô, kart é da hora, hein, mano. Mas quantos? Caralho, um emo deixando carta na minha mesa. Não tem uma parada assim, cara? O quê? Quantos cavalos tem o kart? Não, kart é carrinho, né? É cavalos, mano. É horse powers. Horse powers. É mesmo? Ah, deve ter umas categorias, né? Tem o que é mais baixo e o mais forte ali. Que vai cilindrado é a mesma coisa. Horse power é o posto lá da bateria lá, pô. Não, nem tem mais. Faz mil anos. Mas tá lá ainda? Não tá mais também. Faz tempo. Kel! Eu sou um lugar. Você é um lugar. Pede uma dica de 1 a 20. Tomar no cu, né? Qualquer uma que você quiser. Tá, é... País. Hã? País. Não, pede uma dica de 1 a 20. Ah, tá. Fala o número de 1 a 20. É...
15. Devido a uma tentativa de roubo, nosso sistema de segurança foi desligado. Você pode chutar ou você pode passar a sua vez. É um banco. Não é. Fala aí uma. É 9. 9? Depois eu chuto. A empresa Ingen, ou Ingen, é uma das minhas concorrentes. Eu não conheço. Se é o quê? Se é o quê? Lugar. Qual dica já teve? Devido a uma tentativa de roubo, o nosso sistema de segurança foi desligado. E a empresa Ingen é uma das minhas concorrentes. Banco Central do Brasil. Não. Vai, pede dica aí. Número 2. Número 2. Fui fundado por John Hammond. Show, hein? Que grande. Não sabe? Sei, Kel. Pede aí uma dica. 4. 4. Estou localizado na ilha Nublar, que fica próxima à Costa Rica. Oh. Eu tive uma ideia pra não esquecer as dicas. Uma pisão? Vamos pegar os pins. Vermelhinho. Uma dica. Puxa, quantas dicas já foi, tá ligado? Certo. Vou pedir pra você tirar pra mim. Uhum. É uma prisão? Não é uma prisão. Você? É de 1 a quanto? 1 a 20. 18. 18. Um operário foi atacado por um de meus habitantes. Como você na estante? Falar perto do microfone é um luxo, né? Caralho, mano. Caralho, mano. Tô zoando, mano. Tô zoando. Caralho, é de difícil. Ah, tá. Caralho de rola. Caralho de rola. Rolinho. Não sei. Vai, vocês eram. Pede uma aí. Número 12. 12. Possuo animais da era Cretácea. Ah, agora tá. Mano, é um lugar sabível, Calango. Pelo amor de Deus. É, caralho. Nossa. Fico perto da onde? Qual que é a localização? Ah, não vou te falar, pô. Acabou de falar aí, pô. Não, possuo animais da era Cretácea. Ah, vai, Kelvin. Pode pedir dica? Pode. 6. Perca a sua vez. Próximo. 6. Possuo espécies extintas há mais de 65 milhões de anos. É um museu. Não é. Caraca. Já sei o que você é. Nossa, ah, não é sua vez? Já sei o que você é. 3. Sou um parque temático. Você já falou, né? Caralho. Não é o que eu achei que fosse. O que, que você pensou que eu achei que fosse? Não sei. É que eu vi sua carinha. Sou um parque temático. É. Yellowstone. Não, é o Luquitas. É mesmo? Qual que é? Mandou a boa. Qual Jurassic que... Park. Eu não sabia que podia ser... Jurassic isso. Park. Faz o seguinte. Jurassic deixa Park. A carta com ele. Quem tiver mais carta no final então ganha. Não pode ser coisas que existem. Pode ser coisas da cultura pop. É um lugar. É, mano. É uma parte de fita, mano. Vai, lê um agora você aí, Alcino. Pessoa pode ser personagem. Pode ser personagem. Não pode... Não é o nome do ator. É o personagem. É tipo, se você falar o nome do ator... Chase Crawford. Ninguém sabe quem é esse cara, né? Eu não sei. Fez o quê? Gossip Girl? Eu não assisti. Só assisti Vampire Diaries. Eu sei que já foi. Até uma certa parte. E o Damon é muito mais legal que o Stefan. Não sabemos. O Damon é bad boy, mano. Beleza, mano. Eu sou um lugar, irmão. Lugar? Vai, Kelvin. Começa, Kelvin. Dica de número 1. Sou uma grande massa de terra cercada por água. Tá. Você é lugar? É uma ilha. Não. Eu não sei. Puta, fácil essa. Dica bosta, de número 12. Istambul, na Turquia, se encontra em dois de nós. Dois de nós? É. Istambul, na Turquia, se encontra em dois de essa nós. Essa foi uma pegadinha, brother. Você é uma... Era só um pirulidinho pro zero, hein, velho? Você é uma bacia hidrográfica. Não, do outro, chicletinho. Não. 12. 12 já foi, já. 12 já foi, 12. Qual, Lucas? 14. Movimentos de placas tectônicas nos separam e originaram as atuais divisões. Agora o que eu faço? Que é? Movimentos de placas tectônicas nos separaram e originaram mas as atuais aí, divisões. Tipo assim, continente eu sei, ou já é sei. Tipo. Mano, é continente. Lugar. Continente. Acertou, Lucão. Continente só. É continente? Continente? Eu ia falar Pangeia. Como seu cu e passa um pão na Angeléia. Caralho, duas cartas. Deixa aqui, ó, no monte dele aqui, ó. Cara, já ganhou duas? Uhum. Ah, eu então. Vou ganhar o quê, se eu ganhar? Então sei que é o tatuador de QI-202. Nossa, esse aqui vocês não vão saber. Olambra. Holanda. Cidade das Flores. Não, Olambra. Você cidade sabe o que é Olambra? É a Cidade das Flores. Caralho, Calango, ele tá muito atrasado no conhecimento. Eu sou uma pessoa. Jorge Benjor. 7. Lancei meu perfume em 2012 pela rede de lojas Macy's. Celso Portioli. Cristiano Ronaldo. Você olhou? Não. Você não olhou? É mesmo? Jura?
Você tá zoando, você olhou, cara. Não é, qual foi a resposta? Mano, eu conheço o Calango demais, eu sabia. Pegadinha, velho. Mano, o Calango, conheço você, mano. Da hora se eu não conheço. Filha da puta. Dica de número 12. 12. Pega a sua vez, né? Minha banda The Scene assinou com a Hollywood Records. Primeira dica? Não sei qual que foi o número. Lancei meu perfume em 2012 pela rede de loja Macy's. Não sei quem é. Você, Kelvin. É... 7. 7. Lancei meu perfume em 2012 pela rede de loja Macy's. Mas já foi essa, né? Leider, pede outra aí. 8. 8. Escolha um jogador para voltar duas casas. Escolhe outra aí. Escolhe outra. Não tá pegando o tabuleiro. Tá. 20. 20. Já trabalhei para causas humanitárias com o UNICEF. Agora sim, hein, mano. Ah, Jequiti. É uma pessoa? É uma pessoa. É Angelina Jolie. Não é, mano. Mas você. Angelina Dolina. 18. Jolie. Justin Bieber foi meu namorado. Selena Gomez. Filha da puta, mano, esse cara é bom, mano. Eu sei quem é. Esse cara sabe quem, já acertou. Já acertou. Quem? Selena Gomez. Ah, mano, ele tá todo integradinho na cultura. Tá todo integradinho, mano. Lê isso agora. Cadê a música do Justin Bieber? Mano, isso é uma coisa, irmão. Ah, tá. É 20. Posso ser utilizado para escutar uma conversa. Ah, vai tomar no cu, mano. Já foi Grampo. Essa aqui. Já foi essa aqui. Acertei? Não, mas já foi, lembra? Lembro. Só um lugar, mano. Caralho. É, 20. A ovelha Dolly, primeiro mamífero clonado, está espalhada e exposta em um de meus museus. É, Paris. Não. 12. O Regis é um prato típico. Haggis, sei lá. É com H. É, só letra. H-A-G-G-I-S. Ah, fácil, mano. Ah, é... Indonésia. Não. 13. Avance duas casas, outra. Opa. 14. Em meu brasão, há uma frase que significa ninguém me fere impunementemente. Impunementemente. Não, impunemente. Galápagos. Não. Nem sei o que é isso. Raquel. É, 15. Aberdeen é a terceira maior cidade do país. Qual? Aberdeen. Aberdeen, sei lá. Faço ideia, velho. Faço. 2. Sou um dos países do Reino Unido. Fácil. É... Sou um dos países do Reino Unido. É meme, ele não sabe. Eu achei que Reino Unido era só Londres, só o sonho da fé. É, eu também achei. Puta, pior que eu ia falar uma coisa e se foi isso eu vou ficar triste. Guarda pra próxima. Ó, você lembra do nome é o juramento, hein, mano? Não. Mas eu não ocasionei essa não, situação. Calango. Sacanagem, Calango. Quê? Você tá roubando, mano. Não, mano. Massachusetts. Não, caralho. Era Massachusetts. Eu entendi Massachusetts. 5. Massachusetts. Além da porção do continente, sou composto por mais de 790 ilhas. 790 ilhas, irmão. Ilhas? Acertou. O que você falou? Só fala. Ilhas? É... Irlanda. Errou. Errou no papel. 7. O uísque é a bebida nossa por excelência. Nossa. Ah, já sei, mano. Ai, droga. Já sei, já sei, mano. Já sei. Uísque? Deixa eu ver a garrafa de Jack Daniels. Já sei, mano, já sei. Na já moral, sei, tá eu, agora, se você não aceitar com essa dica aqui, mano, você é um baita de um cara burro, mano. Mas pera aí, você é um burro. Whisky, quem toma whisky? Ah, estamos tomando Peaky agora. Peaky Blinders, né? Peaky Blinders. Eles são da onde? Da Inglaterra. Não é? Não é Inglaterra, mano. Ai, caralho. Dica de número 4. Ah, não é eles são. Faço fronteira ao sul com a Inglaterra. País de Gales. Não. É Escócia. Cala a boca, porra. Ah, é verdade. Mano, você falou País de Gales pra mim, cara. Você é trouxa. Ele soprou País de Gales pra mim. E agora? Ninguém vai ficar com a carta. Perdeu? Ah, ele falou Escócia?
Caralho, é verdade, whisky escocês, né? Ótimo! Porra, mano, pode. É porque você me soprou o País de Gales. Falei, ah, tá bom, vou falar País de Gales. Ah, eu não bebo, eu também. Eu também não. Ah, vai ficar. É foda. Ó, é foda, mas se acertar... É, desculpa aí. Diga aos jogadores que eu sou um ano. Você fez universidade. Eu sou um ano. Vai ser? Dois. Do vídeo tá um ano agora. Faço 2012. Parte do século 20. Não é. Vai ser. Dica de número 12. 12. Fui considerado pela ONU o ano internacional da alfabetização. 96. Não é. Vai ser, Kel. 9. 9. A novela Pantanal estreia na Rede Manchete. Ah, agora 1994. Não é, mano. É, 13. 13. A emissora MTV entra no ar no Brasil. Caralho, eu sei. Puta que pariu. Agora eu sei pra caralho. Por causa da música, molecada. Aquela música lá, né? Aquela lá mesmo, boa. Não, vou te falar usando agora, vou te falar o ano, vocês vão Suspicious saber. Suspicious Minds, Devil's Canta a música, canta a música, canta a música. Welcome to the jungle! We can go on together. Pô, dessa banda é mó bosta, né? Bosta é seu pai. Ouvindo aquele Ed Vedder velho. Não é, mano. Vai ser. Fica de número 1. 1. Pega a sua vez. Segundo o horóscopo chinês, esse foi o ano do cavalo. Ah, calango. 1990. Nice, é sua. Nice. Hermes e Renato. É mesmo? É. Mano, por causa da MTV no Brasil, mano. É, 99 ali, 97 já tava estralando, né? Já tava estralando, Chorão já tava dando mortal lá, tocando Queens of the Stone Age Capit. Lê aí, muito louco. Lê aí, bosta. Ai, se fuder, vou ler aqui, pô. Ganhei uma, hein? O problema é sério. Eu sou, calango, uma pessoa. Já foi, já foi. Não, ninguém vai saber. Beleza, eu sou um lugar. Ai, já foi. Ai. A gente joga bastante esse jogo, mano. Beleza, eu sou uma pessoa. Eu sou uma pessoa? É. É... 2. Nasci em Dallas, Texas, nos Estados Unidos. Fácil. Chuck Norris. Errou. Dica de número 12. Atuei com Demi Lovato em Camp Rock 2. Você é o Joey Jonas. Não. Ah, mano. Tatuei. Atuei. 18. Tive uma banda em conjunto com os meus irmãos. Filha da puta! Tem dois chutes. Dois chutes. Pode ser... Você não sabe o nome. Nick e Kevin, né? Não sei, fala não, aí. Eu fala o Jonas Brothers. Você soprou a outra resposta pro trouxa, que não sabe. Não, tudo bem, eu vou acertar agora, Nick. Jonas. Ah, oh, você joga jogador aqui, hein, galera. Ah, mano, mas eu ia acertar, mano. Ah, mas com essa dica de 20 dicas, eu dou a porra do Camp Rock, mano. Ah, mano. Eu só conheço o Jonas Brothers. Pra mim, os três são um só. Diga aos jogadores que eu sou uma coisa. Fala, homem. Oi. Posso ter moldura. Como ser a picadura. Quase. Ah, vai tomar no cu, que ridículo esse jogo. Ah, esse aí foi tosco. Olha a dica se também, fuder, mano. Vai, lê aí essa bosta, mano. Putz, será que eu vou nessa, molecada? Vai na fé. Mano, vai, eu sou um lugar. Berlândia. Não é eu? Não, já deu. Normalmente é quem pergunta. 3. Faço fronteira oeste com a Suécia e leste com a Rússia. Faço agora, mano. Na moral que eu saberia se fosse fala eu, aí, velho. Fala aí de novo. Faço fronteira oeste com a Suécia e leste com a Rússia. Cara, não faço ideia. Vou chutar. Mano, Noruega. Minha coxa de novo deu canhão breve. Eu não sei, eu não conheço geografia. Você falou Noruega? Você é. Nem sabe nem fudendo. Que tem na dica Rússia de número 12. Segundo evidências arqueológicas, fui ocupada pelo homem por volta de 8500 a.C. Você é... Noruega. Acabou de falar, o bicho burro. É, você é... Não, vai tomar no cu. Você é Finlândia. Ah. É? É. Eu ia falar Finlândia. Tinha uma dica lá que era... Eu não ouvi ele falar Noruega. Tinha uma dica que era sou viking, aí ia ser ficar... Pô, daí ia ser Noruega mesmo. É, de vez em não, Noruega. Sou nórdico, quer dizer. Não é isso. Calma aí que eu já pego, viu, rapidão? Apertou a dor aí. Pegar minha primeira carta aqui. Sou uma coisa. Macarrão. 7. Deslizo melhor sobre superfícies emborrachadas.
pariu. Na rola. Estamos usando aqui a vaza. Eu ia falar, a vazas. Não é, mano. Não é. Vai você, Zeno. Qual que é a dica? Superfície? Deslizo superfícies emborrachadas. Pede um você tá pegando carta, não sei. Dica de número 3. No Brasil, me usam com o mesmo nome que tem nos Estados Unidos. Brasiline. Mano, você é... O Trek. Não, mano. Vai ser... 7. Deslizo melhor sobre superfícies emborrachadas. Meu Deus. 20 dicas ele repete a do Lucas. Bicho burro. 3. No Brasil me usam com o mesmo nome que tem nos Estados Unidos. Tá certo, foi de proposta agora. Foi de proposta. Caralho, não, mano. 13. 13. Confirma. Apareço muito em versões sem fio. Versão sem fio? Deslizem coisa borrachada? Tem o mesmo nome nos Estados Unidos? Caralho, mano. Caralho, tá fácil, mano. Deve ser uma coisa óbvia, tá muito mas... fácil. Deve ser óbvio, mas tá difícil, é. Vai. Tá muito fácil, é. Mano. Borracha não é pra deslizar mais difícil? Então. Puta, eu não sei. Nome em inglês é o mesmo do português. Certo. Desliza ligeiro na borracha. É... Passo, não sei. Faço ideia. É... 12. Só me movo se conduzido. Pare. Truck! Dica de número... é o mesmo nome no Brasil. É o truck, é, o truck. Isso aí quebra, né? O eixo. É, 20. 20. Seu cu que eu perdi a vez. Faço parte do nome de um personagem da Disney. Atati. Calma aí que agora... Ah, já sei o que é. Mouse. Caralho, velho. Desenrolei, molecada. Oh, desenrolei. Caralho. Tamo junto, caralho. Vambora. Oh, calma aí. Obrigado. Você é gamer, cara. Ô, oh, satisfação. Pô, mas tinha que ser Mickey. É. Mouse. Misca. Beleza. Ah, mano, isso aqui é muito fácil, dependendo da dica que vocês vamos acertar. Vamos ver, então. Vamos é um ver. Lugar, então, irmão. Tá, 7. Possuo mais de 1.000 hectares. Se fudeu. A fazenda lá do seu Jorge. 12. Acertou, caralho. 12. Escolha um jogador... Outra. 13. Em 2013, Lady Gaga demonstrou interesse em investir aqui. Isso daí é... Você é o... Você é a Samsung. Né? Mentira. Lucão? 20. Meu nome é referência à terra de Peter Pan. Vai se fuder, mano. Terra de quem? Peter Pan. Ah, gostou do inglês natural? Peter Pan foi... Peter Pan. Sei lá. Como é. Assim, mano? Meu Deus, essa dica aqui foi... Então, se você não acertar com essa dica... Mas tô tentando lembrar de algum país. É um... Tá. É um lugar, irmão. Você não vai... Eu, é, vai. Como foi a última dica aí? Meu nome é referência à terra de Peter Pan. É referência? Não é, né? É? É referência, mas não é... A terra de Peter Pan, porque senão não ia ser... Já tá. Então eu quero a dica número 12. A dica de novo, outra. Ah, mas sério? Quero, outra. Fui vendido em 2008 por 100 milhões, irmão. É, Neverland. Manjou. É mesmo? É. Qual que é? Ah, que quer? É? Mano, na hora que falou do Peter Pan. Um Neverland? Não, tinha uma dica aqui, ó. Pertencia a Michael, pertencia a Michael Jackson, tá ligado? Não sabia, não. Essa era fácil. Pertencia a Michael Jackson era fácil e tinha uma mas outra qual que também. É a terra de Peter Pan? Neverland? Neverland. Mas nunca. A referência? Ah, é verdade. É, pô. A terra do Nunca, né? Neverland. Nunca, diga é. Aos jogadores que eu sou as uma cabeçou, coisa. Tá? Coisa. Você coisa. É uma tampa. Acho que tá sem dicas, hein? A tampa. Não, é 3. 3. Ofereço vários recursos de efeitos visuais. Premiere. Efeitos visuais? After Effects. Número 1. Agrupo muitas imagens. Chroma Key. Não? Não, você? É uma coisa. Dois. É. Dois. Um software é uma sou coisa? Sou gratuito. Google Drive. Não é, mano. Efeitos visuais, cara. Sei lá. É, dá pra você mandar 12. Um efeito. 12. Sou conhecido pelo mundo afora. O sou gratuito me pegou. Dica de número 16 mais 1.
Escolha um jogador para voltar a uma casa. 16. Atuo no meio digital. Tá. Você é gratuito, cara. Nada de graça. Hoje então, é foda. Você é o Photoscape, mano. Nem fudendo. Não é. Você? Eu. 17. 17. Já escolhi. Escolha um jogador para voltar a uma casa. Já escolhi 17. Não é o número que você escolhe. É. 16. Já foi. Atua no meio digital. Já foi, puta. Tá aí. Quem é mais ligado que eu? 14. 12. Admito anúncios. Admito é aceito, né? É. Ou é um. Ah, mano. Acho que é um lance você admitir seu crime, tá ligado? Você confessar uma parada. Efeitos visuais. Caralho, mano. É. Tá difícil. Então, eu não sei se, tipo, ele é um negócio ou se é um negócio específico. É um acho que ele é um negócio. Né? Sei lá, ué. Não, eu falo que é gratuito, acho que é específico. É específico. Acho que é um específico. Falo de efeitos visuais, tá no meio digital e que é um... Ah, tá, você falou um aplicativo. É, não é aplicativo. Então, já passou. Você. 19. O arroba é muito utilizado em mim. Ah. Arromba? Ah, mano, Twitter. Não, Instagram. Não, e perdeu. Aí você falou Twitch primeiro. Não, não, tudo bem. Mas pode ser dois aí, ó. Você. Tem dois aí, ó. Fica do número 13. 13. Posso ser usado comercialmente. Instagram. Nice. Ah, que bosta. Caralho, era um aplicativo mesmo. Não é que era, ó, né? Você fudeu comigo, mano. Ah, mano. Sou zica. Ah, então você é o bom... Você é o feio, eu sou o feio, você é o bonitão. Ô, oh, muito ruim eu pegar aqui rapidinho. Ô, vamos fazer que você lê mais uma, eu lê mais uma, mano. Já tô cansado de jogar. É, você tá cansado de jogar ou de tatuar? Não, tatuar ainda fica aqui, vai até amanhã, você quer? Eu fico aqui. Eu aceitei o Instagram, né? Vai ficar aqui mais tarde, vai. Não, eu vou ficar jogando, passar o cara, passar o tempo. Caraca, vai ter como tá vindo. Caraca, vai ter como tá vindo. Eu sou um lugar, molecada. Caraca, vai ter como tá vindo. 3. Meu nome decorre da paisagem esbranquiçada de minha vegetação. Tá batendo. Japão. Não. 12. Meu nome é, sou sinônimo aproximado de floresta espinhosa. Ah, mano, você é Springfield. Não. É 18. Vote outra. 19. Aqui vive a aranha azul, ameaçada de extinção. Porra, bonitinho. Fácil. Aranha azul. Aranha. Ararinha! Ararinha! Pão. Ararinha! Aranha. Aranha para arara dá uma diferença, né, boa? Não sei. Mano, tem umas dicas aqui que vocês vão. Pei! Vai! Não é pá, né? Pei! 4. Pega sua vez. 10. Na vegetação, sou classificada como savana estépica. Ah, agora manjou, hein? Agora é isso. Você é, mano, você é... Bariloche. É, 3. Meu nome decorre da paisagem... Já foi. 4. Perca sua vez, já foi. 5. Pela escassez de chuva, a maioria das plantas daqui perde as folhas e os troncos tornam-se esbranquiçados e secos. Fácil. Ah, matou. Matei a pau. Não, vamos ver, então. Kelvin. 8. Sou o mais fragilizado dos biomas brasileiros. Sou o mais fragilizado. Agora vocês sabem que é o bioma, gente. Bioma, tá? Bioma. É, Amazonas? Puta que pariu. É um lugar, né? Amazonas? Mandou acertou. Bem, mandou bem. Lógico que não, não. Dica de número, número 15. Lá, 15. Bioma. Bioma não é, foi tipo... aqui que viveu e morreu o Lampião. Porra, vamos lá, você molecada. Você é... Ai, Caatinga. Ai, vambora. Nossa, eu ia errar. Você ia errar? Você ia errado. Hã? Você ia falar você errado? Falar pra não. Eu nem sei porque eu falei Caatinga também, foi no impulso. Acho que é o único que eu sei, porque ela é engraçado o nome. Então, vou ler a saideira, assim, demorou? Então se você falasse errado, você ia falar errado. Se você falasse errado, você falasse errado. Falasse errado. Nossa, sou muito foda. Se você falasse errado, mano. É lei. Danilo tá com orgulho de mim agora. Ah, mandou a quinta série boa, né? Mandei. Tem que escolher um legal pra ser a saideira, mano. Não, saideira é o caralho, mano.
coisa, eu sou uma coisa. Que jogo é aquele da música? Oito, tá, representa um estilo irreverente. Tem que falar a palavra, tem que cantar a palavra com a música. Estilo? É. Isso é o quê? Coisa. Legal. Vê um refil pra mim. Agora vai ser o último, hein? Caralho? What the fuck? Cozinha vai fechar. O Shureps? Aí é foda, hein, mano. Pô, vou fazer uma pergunta de malandro. Não, mas pra mim. Faz pra mim, porque o Zerão bebeu uma só e vou fazer pro Calango um pirulitinho pro Zerão de laranja. Não, mas eu vou fazer pros dois. Então faz. Aí, aí. E um pirulitinho Zerão. Ah, vai doer agora, né? Estilo irreverente. Calma. Calango, a pior dor da tatuagem até o momento é essa. Fala aí, mano. Nossa, vai ter na toquinha inteira, né? Fala aí, mano. Que foi, porra? Uma dica, romba. 12. Estou presente nos chalés. No, chalés. Fogueira. Chaminé. Chalés. Chalés. Não, chalés. Que porra é chalés? Sei lá, vou lá é saber. É aquele bagulho, né? Que faz café, chalé? Chalé. Eu não sei, tá escrito chalé. Chalé. Você não, é... Ah, não sei o que é chalé. Errou. Kelvin. 4. 4. Pegou de morango, né, mano? Sou sinônimo de fímbria. Quero que pode ser. Você é o quê? Fímbria. Fímbria. Ai, mano, agora tá doendo. Puta, passo. 20. Perca a sua vez. 19. Posso ser desfiada. Ah, franguinho caipira. Que? Não, frango caipira, gente. Não é, mano, não é. Vai ser que é o bolinho caipira. É... 14. Quando cresço demais... Ah, quando cresço demais, posso atrapalhar sua visão. Pé de maconha. É... algodão? Não é algodão, mano. Sei. No cão, no cão metaforou. Uns dizem que quanto mais você me corta, mais eu cresço. Puta que pariu. Bananeira. Nasce torto. É a vez dele, demorou? Qual que era o dito, né? Quê? Estilo irreverente, né? Estilo irreverente. Sou sinônimo de fímbria. Deixa eu ver. Posso ser desfiada. Uns dizem que quanto mais você me corta, mais eu cresço. Quando eu cresço demais, posso atrapalhar a sua visão. Cresce demais, posso atrapalhar a visão? A conga. Mas viajar assim, um corte de cabelo, o negócio? Bora saber, mano. Número 16 mais 1. 16 mais 1. Escolha um jogador para dar o cozinho. 18. Meu nome em inglês é Banks. Hã? Quem? Meu nome em inglês é Banks. Tipo de bandas no... Banks. Banks, de flashbangs. É. Pé de bananeira. Ai, que gostoso. Pé de bananeira. Oh, mano, look at the bangs, mano. Olha aquele pé de bananeira na né, legenda assim. The bangs. Pode desfiar, não, mano. Vai eu ser. Pode desfiar. É. 12. 12, já foi. Já foi. Já 13. Foi. 13. 11. Ah, mano. Uns me definem como uma espécie de penteado que cai sobre a testa. Qual que é o nome? Franja. Ai, meu Deus do céu, gente. É bem, eu falei galinha, né? Caipira, sacanagem. Galinha caipira. Galinha caipira, mano. Pé de bananeira. Pé de bananeira foi foda, mano. Você cresce e nasce de novo. É, tinha alguma coisa com cabelo. Eu ia falar Black Power. Eu ia meter um moicano. Oi, qual mano. Que é o nome? O sinônimo lá? Filendro? Fímbria. Caralho, mano. Nossa, eu vou cortar uma fímbria na minha cara. Ai. Meu lema é firme e feliz pela união. Palma sua mão. Boa, caralho. Caralho, mano. Esqueci caralho. Que eu tava no programa. Eu tô aqui respondendo o zap, mano. Esqueci que eu tô no programa, mano. Ô, galera, beleza? E aí, João Caetano? Pô, esqueci totalmente que eu tô no programa, mano. Você acha que foi um pouco de falta de educação da minha parte, mano? Quero se te ofender. Ah, não. Ela aqui moscando no celular, mano. Gostosinho. Tá vendo aí, velho? Vocês já tiveram que tatuar o brasão do galo?
Não? Mano, já tatuei o brasão do Flamengo. Do Mengão? Oh, Mengão na bravo. Sincera, não sei se é antiético falar. O desenho mais merda que já pediram pra vocês tatuar. O urubu do Flamengo. O urubu é do Flamengo? Pior que foi o mesmo cara, velho. Olha só que engraçado. Da hora, mano. Ah, foi é que eu sei assim. E você? O meu era um cara que queria juntar nada contra todos os símbolos de desenho do mundo numa tatuagem só. Como assim, símbolos de desenho? É, ele queria a esfera do dragão com outro bagulho. Oh. Com outro, mas em formato de cruz. Nossa. E o que saiu? Não, não saiu? Não fiz. Peraí, mano, esse trampo vou ter que tá passando, mano. Nossa, mano. Esse aí não vou tá podendo. Aí tem que fazer o bagulho do Digimon daquele que faz... É isso, Zerão. Terminamos. Digivice. Juninho. Digivice, isso, mano. Juninho. Ô, mano, tava tentando lembrar ontem. Você sabe a música do Digimon Frontier? Sei. Mas tem fogo na letra, não tem? Tem. Não sei o quê, tem poder de fogo. Tem poder de fogo. Você sabe o resto? As pessoas sabem, mano. Poder de fogo. Mano, você cantou direitinho. O seu caminho com Digimon, com Digimon. Mano, é isso aí mesmo, mano. Eu tava tentando lembrar ontem, mano. Eu só lembrei de poder de fogo. É a única coisa que eu lembrei. Meu bagulho é Pokémon. Ah! Você não curte Digimon? Mano, eu curto. Assisti as primeiras temporadas, só. Primeiro, nossa, mano, de desenho, hein? Eu curtia mais Digimon e jogo mil vezes mais Pokémon. Tudo isso pra nem sair. Tem uma gigante por trás, né? Uma Nintendo. Nintendo? Não entendo também, mano. Caralho, mano, ninguém nunca fez essa piada antes, mano. Pô, mas a frase do fogo é mó bonita, velho. Apego só não tô lembrando fogo, como que é. Não dá. Vou procurar aqui, Digimon Digitais. Frontier. Poder de fogo. Letra. Não lembro. Vem sentir a emoção com o coração pegando fogo. Até o horizonte você voará. Vem, não é assim, não é assim. Posso pressentir. Era aquela sensação de bem estar saindo do meu peito. Eu querendo mais. Quero ir mais além. Com a minha mente. Não é assim. Sinto no ar. Vai começar tudo aquilo que eu sonhei um dia, eu consegui. É assim mesmo, né? É isso aí, termina. Poder estar nos olhos a brilhar, o destino está em jogo. Porque a parte do fogo é mais pra frente. Apego e fogo não dá. Inteiro no ar. Canta aí. Apego e fogo. Pelo, né? Apelo e fogo. Boca de pelo? A ferro e fogo não dá. Apelo e fogo. Lá, lá, lá. Ah, tá finalizando. Paulo o bagulho Fernandes. Já, mano. Vou falar que no incha não tem. Ah! Se fosse num processo de porcentagem na escala aí, Lucas, quanto estaria? Aqui tá 92. 92? E aqui? Você é bicho. E eu tô enrolando só. Na moral? Quando você arrombar, você acha que vão pular o vídeo até o final pra fazer tatuagem? Eu, mano, eu pensei nisso durante o vídeo. Vai todo mundo pular pro final. Tudo otário, porque tá perdendo a maior parte. Tá perdendo a resenha. Resenha. Perdeu a parte que o Juninho... Você não vai saber. Mano, eu posso ficar aqui até amanhã, se vocês quiserem. Não pode, não. Não posso mesmo. Caramba, esse bracinho inchado aí, mano. Treino hoje? Ô, inchou bem, não inchou, não? É que eu sou muito dolorido, mano. Meu corpo reflete muita dor que eu tô sentindo, tá ligado? Tipo um espelho, né? Mano, a da perna que eu fiz ficou um bagulho de louco, mano. Eu fui olhar assim, caralho, pareceu que eu tinha piscado marimbundo. Existe uma, não sei se se enquadra em doença, mas aqueles caras que não sente dor, tá ligado? Que é uma coisa meio perigosa, que às vezes ele tá se queimando com uma panela e ele não sabe. É, o cara tá andando de braço quebrado por aí. Então, se você pudesse ter um switch no qual você poderia escolher nunca mais sentir dor, mano, você escolheria? Porque você como já assim, tem noção do que é certo e errado. Eu consigo desligar a minha dor e ligar de volta? Não, você vai desligar pra sempre. Ah! Mano, se pá que eu desligava, mano. Eu desligava. Não, eu desligava antes de morrer. Eu desligava antes de morrer. Mas como você ia saber que você ia morrer? Ah, mano, se eu tô andando de carro, dá um acidente de carro que eu tô sofrendo, eu desligo e fico de boa. Tipo, Calango, você não sente dor assim, é. Ah, é o foda que às vezes você vai mascarar umas B.O. que seu corpo pode estar tendo, né, mano? É, mano. Não, mas dor é importante. Eu queria dizer, tipo assim, igual agora, tô tatuando, não ia sentir a dor, mano. Então, se eu pudesse desligar e ligar, ia armar eu, mano. Nossa, quer ver se aqui vai cheirar. Peidou? Já prepara já o... Peraí. Já prepara a máscara se quiser. Tô brincando. Não, agora você vai prepara.
Apelo e fogo não deu. É foda, mano. Tem um lugarzinho aqui que dói, brother. Esse lugarzinho. Nossa, mano! Nossa, Zero, você tá brincando. Na moral? Eu senti, eu juro, eu juro. Você sentiu alguma coisa? Eu não senti, não, mano. Graças a Deus. Aí o outro trai lá atrás fazendo. Mano, eu senti, eu juro por tudo. Eu juro por tudo que é mais sagrado, mano. Ah. Olha o que você falou, eu prevenir. Seu Epaminondas, Casa Monstro. Aquela pracinha lá, né? Ô, sabe um filme que eu assisti esses dias? Coraline. Não sei qual é. Aquele do botão no olho. Botão? É o botão no olho, botão preto no botão, olho. Botão, repete. Botão, botão. Botão preto. Ele entra no regaço com a cabeça que é de aço. Eu vou ter que fazer uma tatu de nova onda do Imperador, mano. Calhama. Eles vão achar que é Fortnite. O demônio Lhama. Não, mas eles vão achar que é Fortnite. Vou ter que fazer a poção. Porção? Poção da Lhama. Ô, uma pergunta de malandro. Quando o cara que tá sendo tatuado é muito chato, você, isso aqui vai sentir uma dorzinha a mais. Esse que vai dar uma forcinha assim? Não estende. Não? Não estende. Imagina que eu sou... Hã? Não entendi. Imagina que eu sou um cara muito chato, mano. E você sabe que se você forçar um pouquinho mais a agulha, eu vou sentir mais dor. Vou dar uma forçadinha nesse cara que ele é chato. Pra que você vai fazer isso, mano? Ah, entendi. O cara fica mais chato. É. Ah, não, mano. Isso aí é maldade, né? É, mano, é maldade. Isso é tortura, né, mano? É, velho. Você é louco? O GTRP tá te transformando em outra pessoa, você não reconhece. Você virando gangster. Você não é mais quem eu achei que você era. E o bagulho vem caprichado. Apelo e fogo não deu. Pô, muito louco o bagulho ali. Você chega ali, o cara estaciona o carro. Não, é outro naipe. Outro naipe. Cidade grande. Vai ver o preço do estacionamento só depois. O que, GTRP? Ai. Não sei o que vocês estão falando. Não, ele falou que chegou, o cara estacionou o carro, pá. Ah, o cara estacionou o carro. Mó vibe naturalista, pá. Pode crer, mano. Viu a galera de Top 10 ali na frente descansando no sol? Nossa, mano, eu fui pagar o pedágio. Eu não sabia que passava cartão, não tem choque. Pá, passa? Tem alguns que passam agora. Descobriu agora. Caramba, mano. Você pega pedágio também ou no homem do Lucas? Pego dois. Dois? Dois de 6 conto. Isso mesmo? De 10. Nossa, eu pego 4, só que é tudo baratinho. Aí dá 20 conto. Os 4. Baratinho pra quem vem toda semana pra São Paulo é 50 pau por semana. No mês, 200. Em 6 meses, comprou um apartamentinho financiado. Não, o cara tá aproveitando, tá sentindo dor, tá achando que é o momento de jogar todos os problemas dele pra mim, mano. Ô, Zerão, acho que você não vai aloprar de vir pra São Paulo, hein, mano. Ah, não vou, não. Tô brincando, não aloprei, mano. Mano, é que São Paulo é legal, mano. Mano, tipo assim, o único ruim... É o dia que nós temos que pegar pra descanso, que é um dia mais que eu sinto que eu perco. Os dias do descanso não é o dia que eu ganho, é o dia que eu perco. É segunda, você fala? Eu também. Você acha que é um dia que você ganha ou você perde? Eu perco, eu mano. Eu perco também, eu considero. Porque eu preciso ter um descanso, senão eu vou ficar louco. Eu não tenho gás pra fazer tanta coisa, mano. Apelo e fogo não dá, palavra de palavra. Isso é mole, hein, sou? Vem cá nesse lugarzinho aqui, ó, então. Olha o jeito que eu tô aqui, suavão. Olha lá, sorrindo, ó. Amizade. De ficar aqui até semana que vem. Né? Eu acho que um lugarzinho que doeu foi aqui nessa beiradinha aqui, não? Na argolinha do water cooler aí? Na argolinha? Aqui assim? É. Aí doeu, não doeu? Não percebi na hora que ele fez. Você viu? Tanto que eu tô de boa. Acho que eu tô mais dolorido que você. Nossa! Que show bonito ali, você viu? Ai, que delícia. Nossa. Ai, mano. Que delícia. Ai, que delícia. Ai, Juninho. É isso, hein, Juninho? Nossa, que avermou, mano. Nossa, né? Não, né? É isso, hein? Já fez aqui também, ó. Acabou, hein, Calangão? 96%. Não, aí agora ele vai falar aquela frase lá, ô, só vou fazer os últimos detalhes aqui, demorou? E vai ser mais meia hora de podcast. O quê? BLL. O BLL, mano. Ué, mas parece que apagou, ui? Não, vou fazer de novo. Ele só fez o recalque, né, Calango? Foi só o marquinho. Recalquinho. Vai fazer? Vai fazer, né? Ah, mano, vai doer, né? Ô, tô com uma ideia show de bola, mano. Vou fazer. Uma ideia. Vou deixar o Zerão escrever. O jogo da velha vai ser... Vai ter depois aí? Não, vai nada. Jogo da velha, mano. Vai numa próxima, 200 mil inscritos. Não, vai ser agora que tá falando. É, vai, velho. Aproveita. Rapidinho, mano. Vai demorar? Vai ser nada, rapidinho, caralho. Nós bota a luvinha aqui, faz o trampo. Já tá com todas as coisas aqui nesse tempo. Então. 16 agulhas também. Quantas agulhas tem isso aí? 11. Não, 12. 15. Olha aí pra você ver. Imagina você tomar uma vacininha, já não é ruim? Um coronavírus não dá um pouquinho? Agora você vai tomar 15 de uma vez. É. Por segundo, milésimo. Por rotação, 1000 BPM por segundo, não é um negócio assim? Sim. 1000 batidos por minuto. Caramba. Oh my God. Oh my God. Pô, mano. Eu nem sei que você é chorão. Se fosse pra definir essa música... Eu sou chorão, mas não arrego. Eu tô chorando, mas eu tô lá. É isso aí. Tô chorando, mas eu tô lá.
Se fosse pra definir esse momento de uma música, qual seria pra você? Eu já sei uma, mano. Como é grande o meu amor por você. Aquela do Johnny Cash. Não, mano, pra mim seria... Estou indo embora. A mala já tá lá fora. Essa música, pra você ver. Ela é e não pede perdão. E não pede perdão. Por favor, não implora. Porque homem não chora. Vou te levar. Olha que o assunto acaba, é foda achar outro, né? Ó, oh, sangue. Deixar. Sangrei? Sangrou. Maluquice isso aí, hein, Crelvin? Nossa, pô, isso aí desmonetiza o vídeo, mano. Para de sangrar, desgraçado. Não, não mostra. Não mostra. É que suco. Nossa, eu lembro uma tatu que eu sangrei, brado. Que eu sangrei, calando. Que eu tive que colocar uma bolsinha de sangue ao negativo do lado pra fazer o step. O que você acha do Bzinho assim, ó? Trêsinho. Esquema, né? É um duplo sentido, né? Muito louco. Dá pra... Pior que... Ou fecha aqui com um só. Então, oh, mano. My God. Man. Pode ser. O 3. Sim, fechadinho. Trocou, arrancou? Aí tá aparecendo um 6. Sei quanto, calma. Hã? Mais um longo. É, não, mas acho que pode ser o 3. Fica 3LL. Que é o seu tatinho de linguiça, mano. A hora que o Lucas fala, terminei. Aí fica 3LL. Vocês combinaram, né? Vai, ele aqui. Aí. Ai, só falta o BLL? Caralho! Gostou a boa pro calangão! Caralho, eu preciso fazer xixi! Ô, vai nesse BLL rápido, ele prometeu acabar junto com você. Tá acabando aí também? Engoliu o chiclete sem querer. Uhum. Engoliu? Engoliu. Nossa, eu respirei forte, ele dropou. Será que vai grudar na barreira do estômago? Mano, ele vai ficar aí pelos próximos 425 anos. Mano, se todos os chicletes que eu já engoli na vida tiver aqui, já vai dar problema no estômago, já vai cobrar. Mano, sabia que quando o corpo decompõe, as duas únicas coisas que sobram é a cada dentária e os chicletes que a pessoa engoliu durante a vida, tá ligado? É a única coisa que sobra depois, tô falando. Caralho, assim, e os fios de cabelo, véio, olha meu, várias palitão. Cáries na boca dessa caveira, ó. Não, fio de cabelo não sobra, não. Várias okay. Cáries. Oh, deixa caiada mesmo, mano. É, tipo um podrona. Você tá ligado, né? Que depois que nós morrer e tiver lá no fundo da terra lá, ou incinerado por aí, quer dizer, incinerado... Cremado, burro. Não, quando nós morrer e tiver embaixo da terra, vai ficar desse jeitinho aqui que nós tá fazendo no nosso braço. Não é bonito isso não, mano. Quer? Ô, tô... Tava na aguda? Quê? Gohan, vê se me escuta. Mito Gohan. Senhor Piccolo! Papai! Papai! É o meu papai! É o meu papai! Não, né? E o meu é um Gohan machucadinho? Papai! Gohan fumante. Papai! É o meu papai! Ó, oh, mandei bem. Mandou. Ah? Que dor. Ai, como? Como é que é o nhoio? Ai, Chaves. Ai, Chavinho, que cozinho lindo! Chavinho! Não é assim, não é assim. Me dê esse charuto e pega esse estilingue. Me dê esse estilingue e pega esse charuto. Como sempre quando eu assisto Naruto. Naruto, você não vai assistir como eu sei, o Patatá e o Patati. Patati é uma rima muito manjada, como eu sei que você não fala nada. Falar nada eu não gosto de falar. Tô aqui pra representar. Tá bom. Um punzinho? O cara vai representar, então. Ô, louco. Ninguém ouviu. Acabou, hein? Acabou? Acabou mesmo? É, acabou aí, que vou acabar junto, vou continuar fazendo. Não. Peraí, então, vamos acabar junto, só vou fazer mais uns três tracinhos. Mano, você vai terminar a minha, só a hora que for terminar. Se daí o Lucas só vai terminar... Só passar onde já tá preto aqui. Ah, mano, aí é foda, mano. Ô, passar na onde já tá pintando, você tá torturando o menino aí, mano. Tem nem necessidade, mano. Não tem essa, não. Ô, no final da tatuagem não vai dando uma ansiedade, mano? Vontade de levantar e sair correndo. Ô, quanto tempo já deu aí, muito louco? 1h46 agora. Não, mais um pouquinho, acho. Uma hora e... Fechando 2 horas. É, quando você quiser acabar aí. 1h30? Precisa dar um expose. Quando você quiser fazer a contagem regressiva, não é para. Eu falei 47 minutos, não era 47. Não era 47 minutos? Nossa, mano, o match é muito trouxa, era quanto? Mano. Era 2 horas e 7. Já tirou 2 horas?
Ô, como assim, cara? Mano, que filha me enganou, desgraçado. Eu achei que tinha sido meia hora. Tá em eu achei que eu tava bom rápido, mas caralho. Quanto tempo tá agora? 3:08. 3:08? Nossa, mano. Nossa, mano, aí, velho. Na moral, mano. Ô, vamos voltar, vamos botar o Marcão de volta, mano. É, eu acabei, tô de raiva também. Acabou, aqui enrolando, faz uma hora. Nossa. Tô só fazendo o cara passar dor pro vídeo. Acabou. Aê. Caralho. A última folha de papel. A última folha de snob. Nossa, que snob esse papel. Nossa, ele acabou mesmo, meme? Acabei sim, verdade, Juninho. Cara. Ai, que gostoso que é o... É, deixa eu só fazer... Quer fazer? Não. Só essas rolinhas. Não. Sem necessidade, não. Ô, esse bagulho aqui dói em mim também. Não sei se eu acho tão gostoso. Isso eu gosto, mano. Pô, perto daquele, dessa lixa que o Kelvin pega na gente seca e passa torturando? Torturando? Mostra o que primeiro. Mostra o do zerão primeiro, que já é mais manjado. A minha tá escondida aqui. Quer fazer espuminha? Quer fazer espuminha? Eu faço espuminha. Faz espuminha. É, faz a espuminha pro vídeo. Fazer. Espuminha pro Instagram. Mano, a minha realmente é honro balela, mano. A sua mais ou menos, mano. Seu cu. A sua mais ou menos, mano. Seu cu. Você já viu aqui alguma caveira com watercooler? A sua tem watercooler, ali, mano. Ali, mano. Ali, velho. Aqui, ó. Caramba. É, foi essa que eu mandei a foto, moleque. Você já viu alguma caveira com... escrito BBL, mano? Vai fazer trampo lá naquele lugar. É BLL de balela, burro. O meu eu escrevi balelão, é porque, babela, porque aqui eu não gosto de trabalhar em código. Secreto. Eu gosto. Aqui eu sou um cara orgânico. Eu não gosto de trabalhar. Ah, vou mijar na roupa. É. Vamos mostrar? Peraí. O Zé vai fazer espuminha, espuminha. Não sei se dá pra fazer. É que eu tô com um borrifador, né? Oh, borrifa me... infinito até fazer espuminha. Mano, mas isso que é da hora. Ó. Nós passou dor por quanto? 3 horinhas, vai. 3 horinhas de dor. Não dá. Não. Não dá? Pra fazer assim, ó. Dá pra fazer assim, ó. Pô, deixa eu dar um bafo nesse bagulho. É, papelzinho. Ó, 3 horinhas de dor. Agora já era, não tem mais dor. Pode mostrar, pode mostrar, pode mostrar, pode mostrar. Esse é o que vale a pena, né? Pode tirar? Ô, vontade, irmão. Holy shit. Oh. Caralho, mano. Nossa, que... Mostra direito, dá um 360. Quer que eu fique de pé, mano? Pra ficar relaxado? Vai, vamos ficar de pé. Cara, é muito... Cara, é muito obsceno. E a bunda já formou aqui na cadeira. Putz, mano. Precisava fazer mal detalhinho, viu, Juninho? E a piroquinha? Quer fazer a piroquinha? Faz, mano. Não, não sei. Não. Tá focado aí? Tá. Da hora, hein? Chique. Olha, tem dois detalhezinhos aí. Da hora, mano. Tem o quê? É, deixa eu ver o detalhezinho. A sarninha, sarninho. Não é sarninho, não. Não, ó. Pô, não falar no microfone, ninguém fala, né? Ah, foi agora, né? A gente encerra já, cara. Agora a minha. Aí, não, tem o jogo da velha, hein? O jogo da velha. Agora a minha aqui, ó. Nossa senhora, o jogo da velha, hein, mano? Jogo da velha, jogo da velha. Dia... Ideia bosta. Ah, tem como fazer espuminha, você? Não vai ter. Curtiu, bom, mano? Curti. Não, não vi, deixa eu ver. Faz suspense, faz suspensinha, né? Pode pôr um peru. A sua maioria não dá pra ver aí. Não dá pra ver? A maioria dos anos. Ô, vou trazer o microfone um pouco mais pra perto aqui, gente, pra falar pra vocês ouvirem direitinho, demorou? Porque eu me preocupo com a qualidade do meu programa, ao contrário do Alcino, que tá lá na varanda, do outro lado. Ah, não, que ele foi ver no espelho. Ô, tem que fazer xixi, gente. Ei, fiquei chavoso, hein, cara? Caramba, ficou mesmo. Deixa eu ver o seu. Calma, tem que ficar louco, muito louco. Surpresa. Microfone. Tá frente, hein, tô atrapalhando? É. Opa. Peraí. Vira mais na luz aqui, ó. Virar mais na luz aqui. Attitude problem. Ah, eu militei, viu? O som do tabu quebrou. Cala a boca. Foi mal. Você não fala nem no microfone, mano. Microfone. Deixa eu ver. Sai da frente. Caralho, caralho. Senhora, hein? Caralho. Ô, ficou chumbretado, hein, mano? Caralho. Ó o naipe do bagulho, mano. Mascrinha de oxigênio pra respirar esse peido do zero. É BLL. Não focou BLL, não focou Pokémon. É o 3LL, né, mano? 3LL, mas é porque é um bem estiloso, entendeu? Cyberpunk total. Vou sentar lá pra subir o... Ô, vou fazer um xixizinho. Vai falando aí como é que foi o processo. Ah, o processinho foi aqui, ó. Joguei o BL pra cima do rapaz. Sim, bem pra mim, hein. Ô, agora é a parte mais chata pro tatuador, que é desmontar a bancada, mano. É, essa parte é triste mesmo. Eu deixa eu sentar aqui na moral. E o joguinho da velha, vai fazer mesmo?
E aí, calango? Deixa no esquema aqui. Ah, mano, vamos, velho. Rapidão. Mano, mas eu vou querer achar um lugar no meu braço direito, mano. Que lugar que nem é pra fazer esse jogo da velha aí? Já deixa daí, né, o esquema. É. Faz atrás aí, ó. Onde? Atrás aqui. Mas é muito grande o espaço que tem aqui, dá pra fazer uma tatuagem legalzinha, fazer um né? Tempo maior. É. É, vai ter que ser nesse braço aqui novo, então. No peito. Pô, oh, ficou nervoso, mano. Louco. Ficou nada. Uma bosta. Ô, qual que é o briefing que você tem que dar pra alguém que faz tatuagem? Não come gordura, não sei o quê. Mano, vocês falam isso da boca pra fora, né, mano? Porque eu vou ser sincero que na minha primeira tatuagem eu cheguei a risca, mano. Na segunda, se pá, que eu já dei um vacilo. Depois, brother, esse aí tá que eu foda-se mesmo. Não, eu digo, essa aqui que eu fiz aqui, ô, Juninho, fiz na casa do Kel, lá, saí lá o pai dele. Ô, Lucas, fiz lanchinho pra você. Já comeu o lanche? Eu já fiz isso também. Eu fiz de casa, velho. Tá, mano, primeira tatuagem que eu vi esse. Mano, mas eu já teve uma que inflamou, eu acho só. Que foi um negocinho de nada também que retocou depois e ficou suave. Okay. Inframandinha suave, né? É. Mas e aí, como vai fazer? Tem que dar o tutorial? Vocês dão licença aqui, viu? Vou pegar. Cadê? Uma luvinha? Dá licença aí, viu, mano? Jogar um jogo da velha agora, demorou? Ô, na moral, tem. O que você acha de eles? Tá no do meio? Não, quem vai ser primeiro? Não. Eu acho que quem tem que fazer o risco do jogo da velha é os caras. Arena eles arena fazem. Arena os caras fazem. E nós faz o trampo. Vai ser em mim ou não ser primeiro? Tanto faz. Quer fazer em mim primeiro? Que puta, mas mano, tem que ser um lugar que eu mesmo consigo me auto-tatuar? Puta, mano, eu tô de calça, hein? Hein? Tem que ser um lugar que eu mesmo consigo me auto-tatuar? É, pô. Nossa, vambora. Ô, mano, eu tô. Nossa, tem como reganhar a calça, sei puta, lá, então mano. Tem que ser no braço esquerdo pra eu fazer na direita. Calma aí, então vamos sentar de novo. Calma aí, vamos sentar de novo. Gente, ó, agora eu e o Zerão vamos jogar. Puta, é foda, hein, mano. Eu e o Zerão vamos jogar jogo da velha tatuando. Vamos jogar jogo da velha. E apoiar o bração seco, já tomei, tá? Onde você vai fazer a arena? Então, mano. Mano, a minha eu vou fazer aqui, se pá. Na onde? Aí, da hora. Aqui assim, ó. Na coxa? Faz um pouquinho mais pra baixo, não, jogar outro tatu depois. Aqui mais pra baixo, aqui assim, ó. Aqui assim, ó. No tornozelo aqui, mano, eu vou jogar. Nossa, meu. Puta, eu queria pegar um lugar que não fuderia o futuro, mano. Perna, será mesmo? É o efeito borboleta, né, mano? Você vai fazer aonde, Calango? Aqui, ó. Dá pra ver aí? Nossa, o bom que aqui é uma posição boa pra eu tatuar pra mim mesmo. Então vai, aqui mesmo, então. Deve fazer uma depilação só, né? Depilação laser. Tem que fazer uma depilação. O Kevin vai fazer arena. Ô, eu duvido você fazer arena sem nenhum decalque. Só fazer. Ah, fazer na tatu? É, caralho. Ah, fazer as linhas, aí a gente só vai completando, pra arena ficar bonitinha pelo menos, e não ficar uma linha tapaiada. No Free Machine, mano. Obrigado pela depilação, hein, senhor? Depila o cu também, não? Cuzinho? Caralho, mano, o Kelvin tem o... branco, hein, tá, tio? Não, isso, tá saindo um pelinho. Pelinho. Olha. Caralho, é o chumaço, molecada. Olha pra você ver. Depois mano, fala, se você tá colocar careca. Isso aí num ziplock e vender no Mercado Livre, a galera paga cinquentão por isso aí. É mesmo? O pelo, zero, o pelo da perna do Zerão. Tá louco, caralho. Os caras iam hypar, mano. Cinquentão paga. Paga. Paga pelo meme, eu acho, NFT. É, pelo meme. Só pra mostrar, postar no story assim, ô, galera, o Zerão. Olha lá, do Canan também, velho. Vamos ficar rico. Ou igual quando você guarda um umbigo umbilical de criança, mesma coisa. Umbigo umbilical. Desentupidor. Ô, era de só não é comer um milim na manteiga vale agora, mexer, hein? Vou mano, sua perna. Foi mal, mano. Nossa, Calango, eu como muito, mano. Gosta do milinho, mano? Milinho? Milinho cozido com manteiga? Com salzinho? Já pensou se eu cozinho com meu pinto lá dentro? Não. Só um milho com mano, esses dias foi inventar de... Foi cozinhar lá na cozinha. Bom também. Bom, né? Pode ser. Calango, qual vai ser o tamanho da sua arena? Esse tamanho aqui assim, ó. É, menor, tá ficando doido. Pouquinho menor. Vou fazer exatamente o que foi feito aqui, ó. Quer um fazer, ó, faz você a arena, depois o Kelvin pega o espelho, tá ligado? É? Do tamanho. Caramba, mas já que vai fazer, por que nós não faz um tamanho mesmo? É assim, ó. É, tamanho bom. Deixa eu ver. Dá pra fazer, tipo, um xizinho assim, ó. Mas no tamanho bom. Tá bom. Eu acho justo. Fazer meio tortinha assim, ó, pra ficar meio jogada na perna, meio de três dedos. Aí vocês que falam, Calangão. Não, por mim, assim, do jeito que tá sendo aqui, acontecendo, tá ótimo. Ele tá fazendo decalque. Esses dias eu fui cozinhar lá, mano. Queimei o ovo, mano. Nunca mais eu cozinho pelado na minha vida. Puta que pariu, Calangão. Caralho. Caramba, hein? Isso aí vai dar um trabalho no futuro. Vai dar um trem. Mano, filho da puta, mano. Seu traço é retinho até na caneta, mano. Que bom, né?
Graças a Deus, né? Graças a Deus. O cara tem régua corporal, mano. Pô, vocês não têm tensão pré-tatu, né? De ficar um pouquinho nervosinho? Tipo um cara que vai fazer um show num barzinho? Não, né? Ah, eu tenho. Você tem? Mas pro bom? Tipo, nada que afete a performance. Não, não. Mas tipo, isso mais em evento ou até qualquer tipo de trampo? Todo trampo você fica um pouquinho. Perdão. Tem uns trampinhos pequenos, não, mas quando é uma parada um pouquinho mais difícil. Assim. Hoje? Hoje eu fiquei um pouquinho chato. Por causa da gravação, sim, talvez? Mas é por causa da gravação, mano. É por causa da gravação. Ah, não, tudo bem. Coisa da vida, entendeu? Porra, mano, mas que bosta. Que ideia bosta esse jogo da velha, hein? Vai fazer. Que traço você vai usar? Mas você acha bom? Vai tá bom o tamanho? Tá. Se quiser, eu faço menor. Tá. Ó, o meu, Calango. O que você acha? Nossa, mano, era só jogar mais um pouco pra perto dessa aqui. O que você acha, Calango? Justo. Grande? Justo. Não, o meu tá igualzinho. Meu tá igualzinho. É, dá pra jogar de boinha. Dá pra jogar. Dá, pô. Dá, vamos jogar. Ô, mas então, será que aqui não vai empatar foda de outra tatu? Mano, mas dá um tutorialzinho pra nós aí, na moral. Quer mais pra baixo? Tipo aqui? Se pá, hein? Tanto faz. Não, o cara fez o traço retinho. Não, aqui. Não, mas tacar um pouquinho mais pra baixo, cara, é bom, cara, é bom. O cara sabe o que tá fazendo. Ah, você que sabe. Só quer que eu fazer faço? Jogar mais pra baixo. Tipo, aqui, parecido com os traços que eu já fiz. Tá. Né? Não, mas só a arena, as bolas, o jogo mesmo é eu e o Calando, tá? Tá lá, tá lá. É. Perfeito. Pô, vou ter a sensação de tatu na perna agora, mano, hein? Vou fazer com 11 aqui, tá ótimo mesmo, né? 11? 11? Olha lá, conversa. 11, oh, fechou. Bora usar pra uma 11 RL aí. 11 RL. Pra mim, eu vou. Demorou? Tô querendo usar uma 15. Uma 15, puxa, não, RL? É 13, mas ela é fechadinha igual 11. Ó, a URL é www. URL? YouTube. Mano, lembra quando a época era esses vidinhos, mano? A internet era esses vidinhos? As árvores. Somos nós. Somos nós. Eu quero café. Aquele lá do subaquinho fedorento. Quê? Esses vidinhos. Sanduíche ishi. Lembra desses vidinhos? A internet era esses mano, vidinhos. Mano, você dá uma risada com muito pouco, mano. Às vezes eu acho que você dá uns vacilos que não... Eu dou um vacilo? Cachorro do Magal? Por que tem um ponto aqui e um ponto aqui? Tem numa arena de xadrez? Isso aí se chama catraca. Ai, ai. Ora, só se deixar o microfone mais pro meio, hein? Kelvão, e aí, você se sente à vontade na situação, mano? Sim. Pô, é não tenho nunca tive a sensação de tatuagem na perna, hein? Coisa boa. Vamos ver. Foda que eu já tô... nesse lugar aí acho que vai não, ser foda de que boa. Eu já tô sofrido, né, mano? 3 horinhas na tatu do bracinho aqui. Ué, tira a mãozinha daí. Oi, eu comprei, mano, o time que ele falou, Batavoral, mano. Não do que o Matt falou? Eu comprei. Eu também. Mano, mas vocês vão precisar ficar supervisionando ou nós podemos sentar, eu sento de lá e aí troca de lugar? Eu swapo com o Kelvin. Ou na perna aire, velho. É, quando você for tatuar o Zé, você tatua lá. Tem na perna? Não se mexe, não se mexe. É espasmo natural, juro. Pode crer, meu. Tipo, a dor dói, mas dá espasmo, eu juro que dá espasmo, eu juro. Pode crer, meu. Espasmei. O cara tá espasmando. Mano, dá espasmo na perna, Calango. Você espasmou? Ai, não tá doendo tanto, na sincera. Espasmou? Mano, é espasmo infinito, mano. Dá espasmo mesmo, Dani? É. Eu tava quase dançando shuffle, mano. Nossa, cara, escolhemos um lugar atrapalhado, hein, mano? Eu acho aqui bem de boa. Fazendo sketch aqui, porque ele espasmou. Mano, eu quero ser o círculo. Ah, no seu eu vou ser o círculo, né? Holy shit. Que eu juro que o espasmo não é natural. Ô, vamos fazer um tratado. Segurando meu pé. É estritamente proibido ter qualquer tipo de reflexo, como por exemplo espirrar ou tossir. Mas, número 2. Né? É estritamente proibido você xingar pensar em outra coisa a não ser única e exclusivamente a tatuagem e o processo que está acontecendo naquele momento. Número 3. Extremamente proibido fazer qualquer coisa extra além do símbolo do jogo. Não, lógico, caralho, ninguém vai zoar, mano. É o jogo da velha, é o jogo da velha, cara. Isso certo. Aqui é tatuagem, não é? Certo. Não é canetinha permanente, não. Agora, pode personalizar, pode ter skin de personagem? Tipo, por exemplo, eu sou a bola, posso fazer uma carinha na bola? Pode. Então tá bom, então pode ter skin de personagem. Tá bom. Então demorou. Posso fazer um X-Cruz? Pode ser X-Cruz. A skin do personagem não é livre pra escolher? Cara. Não, cara, mas não vamos crachar um pau também. E se não fosse o basicão, cara? Arroz e feijão. Bolinha e X, acabou. Não se mexe. Espasmo, não, mano, não. Com skin é legal, mano. Mas não pode ser skin atrapalhada. Tipo assim, não pode ser ao invés de ser um X, um losango. Não, tem que ser mano, X ainda. Mano, eu juro que não tá doendo pra caralho. Não, tá suave. É o espasmo não, mesmo. Não, tá suave. Pô, é nóis, não, mano. Não, tá... Eu tô de boa, mano. Você acabaste demais, mano.
Mano, é que eu sou peludo, calango. Ah, tem tudo a ver mesmo. É que você é dolorido. Ah, agora começou a doer, hein? Não, o pelo interfere mesmo na dor, sabe, cara? Que tem a ver o pelo? É que a tatuagem entra um pouquinho a mais nos fóruns. Nos folículos. Folículos do furículos. Pelo. Folículos furiculados. É o nome científico do pelo da perna. Meio de qualquer jeito? Ah, vai se fuder, ué. É, jogo da velha é meio... Meio bosta. É meio foda-se, é, caramba. É meio assim, ó, rabiscado mesmo. Rabiscado que nem tão, tá ligado? É, então pode crer. É verdade mesmo. Então, é isso é verdade que eu mesmo. Fiz também. Ai, errei, velho. Nossa, não. Não, né, Juninho? Assim também não, né, Juninho? Mas é que é sketch, né? Você tá ligado? Eu não sei fazer traço reto. Vou falar que eu curto o processo lógico. Da tatuagem, eu acho que eu vou estar falando uma groselha. É, eu não gosto não, não tem nada de gostoso. Eu gosto de, do fim, do, de depois, eu gosto da hora que eu acaba, falo, caralho, é, mano. A hora que eu tô indo pra minha casa pra tomar um banho. É, essa hora é zica demais. Chego, olho, não, não, não. Dormir depois da tatuagem, mano. Essa é, bom? É uma sensação boa demais. Essa eu não tenho, não, nunca parei pra admirar ela. É um soninho mó gostoso. Porque nunca parei pra admirar. Querendo ou não, a tatuagem gasta muita energia, irmão. Gasta, mano. Então, exatamente. Mano, todas as vezes que eu tatuei e eu falei, mano, vou fazer live depois da tatu. E nunca fiz. Porque toda vez eu saio de lá, bosta. Você sai, nossa, mano. Parece que você correu a maratona São Silvestre, eu né? Falo, mano, na moral, não vou fazer nada, mano, foda-se. Caramba. Ó, viu? Deu um negocinho naturalista. Mas isso é normal, mano. As pessoas têm espasmo mesmo. Mano, que arena show de bola, arena mano. Bem faz bem. Umas labaredas, faz tipo, na cada ponto uma labareda, assim, como pra parecer que é uma arena que tem umas tochas em volta. Não vai não, ter título? Tá, não vai ter um bobagem, título bobagem, da arena? Bobagem. Tipo, a fazer arena do balelo. Calan, quem ganhar tatua um troféu no outro. Nossa. Não, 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 para, não, não, para. Não, para bobagem, tá bobagem, demais, bobagem. Nós não tem como você inventar moda na arena, não, né? Não. Não? Não. Nossa, então foi meio não, tá aí. Ah, eu acho que tá bom a arena aqui. É, a minha arena foi, molecada. Ó. Oh, o meu, a minha bolinha vai ser um símbolozinho da cannabis, pode ser? Nossa, mano, demorou. Deixa eu levar. Ô, minha arena tá pronta aqui, hein? Minha arena tá pronta aqui, hein? Vai mesmo, vai, mais forte, vai, ô lixador. Lumberjack. Você não tem o pica-pau? Você conhece o rachador? Esse aqui é o lixador. Pica-pau? Deixa eu ver sua arena. Não consigo ler nada. Minha nossa. Não, ele não fala assim, pica-pau? Não consigo ler nada. Não tem nada a ver, mas ele fala isso. Ó, minha arena. Da hora, areninha, mano. Arena, da hora. Arena. A minha ficou grandona, mano. Mano, você, a hora que você mostrou, ai, tava muito maior do que a minha. A hora que você mostrou assim, tá bom o tamanho da minha. Eu olhei a sua, tava muito maior. Eu falei, tá bom, mano. Quem começa? Joaquim Poo. É. Vai. Tô chutando a garrafa. Mostrou. Joaquim Poo. Joaquim Poo. Eu começo fazendo no C. Tá. Então, mas tipo assim. Tá. Tutorial, pô, dá licença tutorial. Aqui, viu, galera? Segurança em primeiro lugar, demorou? Pô, mano, você vai ter que deixar no jeito aí, fazer o tutorial, tá, demorou? No jeito aqui, tá no jeito. O impacto de todos os... Vai fazer com a... Você acha que é melhor ele fazer com a 5RL ou com a 11 mesmo? Eu vou de 11, mano. A 5 é mais fácil. A 5 é melhor. Mano, eu acho que a 5 é mais fácil pra mim. A 5 é melhor, a 5 é melhor. Tipo assim, a 5 é... É porque é assim quando vê a galera inventar, surgiu a 5 no mercado, a galera falou... Não, essa aí não é possível. Essa aí não é possível. Essa aí não tem... consegue usar, né? Essa aí qualquer um... Qualquer... Você dá licença aí, viu, Zé? Não, vou fazer um negócio pra ser permanente, que você vai morrer com essa porra agora, hein? Vou lá pegar mais papel. Câmera, câmera movediça? É. E você vai fazer ele também, tá? Porque ali não tem como mostrar. Você vai sentar ali, o dela vai ficar ali. Não, mas tem que ser na máquina de lá. Tem que ser ali. É, tem que ser ali, irmão. Você vem... É, daí dá um jeito. Por causa da agulha, né, cuzão? Que essa máquina não chega lá? Muito, Kelvin. Tá fazendo 2x, vai fazer no máximo. Ô, quer ensinar eu? Eu vi um vídeo no YouTube que o rapaz não sabe isso não, mano. Mesmo? Tá nervoso? Não. Tá nervoso. O bom é que são 6 tatuagens mini que nós vamos fazer agora. Eita, tá. Pô, dá licença aqui, viu? Beleza? Você que é meu cliente, mano. Ô, meu brother, firmezinha, chega aqui mais perto aqui, mano. Você que tá querendo o símbolo do Palmeiras? Mano, eu quero fazer um bagulho maluco, mano. Eu quero que nós dois jogue da velha.
Tipo assim, eu vou me auto-tatuar? Vai. Da hora. Tá bom. Então, let's go. Quem começa? Eu começo? É, você ganhou. Não, não, não. Joga em pô foi pra ver quem é primeiro. Agora joga em pô pra ver quem começa o jogo. Dá o briefing pra mim. Tá. Não rela em lugar nenhum com a luva que você não possa relar. Não relei em lugar nenhum só ainda. Só na máquina e nas coisas que estão com plástico. Ah, eu arrumei o boné. Então troca a luva. Pode pegar mesmo. Eu arrumei o boné. Já tá infectado, mano. Nossa, esse é, ó, isso aí já é um primeiro fundamento do... É, não, mano, eu não. Já não ia servir já. E eu fui honesto. Já é na coceira da eu orelha. Eu podia te matar de infecção, porque eu comi o boné. Eu fui honesto. Cadê o lixinho? Não, não, não. Aqui mesmo. Cala a boca. Eu sou tatuador, sim, mano. Ô, oh, é, é um lixinho que vocês enchem por tatuagem, né? Ah, esse já deu prejuízo pro cara, mano. Cala a boca. É, a luva tá cara. Vai mal, mano, cara. Enquanto você arrumei o boné. Ô, eu tô querendo arrumar o boné de novo, mano. Onde que é cão aqui? Mano, se coçar algum lugar, eu coço pra você. Mano, é isso que eu acho legal, né? Você tatuou 3 horinhas, mas agora morreu, não tem mais nada, mano. Tipo, não tá dói, nada dói. Aqui, ó, tô em casa. Ai, a minha tá doendo. Não, a minha, deixa eu ver a suinha. Na real que aqui tá doendo. Aqui tá ardendo, aqui tá ardendo. Aqui tá ardendinho. Ô, oh, lógico que não. Vou sim. Não encostei. Vou? Não, mas deixa eu com a minha, você só na minha vez. Você vai tatuar? Vou só pôr na minha vez, Kel. Mas não é um de cada vez, cara. Falou? O cara não entendeu, velho. Ô, mas como é que eu sei que eu tô pegando a luva direita ou esquerda? É igual. Kel, é só você ver. Meu dedão, meu dedão. Acabou. Mano, esse cara vai me tatuar, velho. Vai ficar no meu corpo pra sempre, esse cara. Como eu vou saber qual é a luva esquerda e direita? Ah, essa aqui é a esquerda mesmo. Luva da mão direita. Aí você flipa ela, né? Foda, mano. Ô, essa aqui já tem um talco natural, hein, cuzão? Entrou gostosa. É. Ô, não encostei em nada. Gente, cara. Eu tô 100%. Encostou. Não, não encosta não, mano. E mano, agora? Que cheiro de injeção. E agora? Um cheiro de hospital? É isso. Vai. Vou pegar o bagulho. Pega o bagulho. Calango, você vai pisar no uauá? Ó, tá vendo aqui o bagulho? É. Parece com o pé. Cuidado, fica com a agulha longe da perna sua aí. Longe da minha perna. Demorou. Vou até tirar o chinelo. Pô, deixa eu tirar a meia aqui também. Se eu pisar, vai fazer merda. Nossa, vai bater. Tira o chinelo com a luva, bota, mano. Bota a mão no lugar daqui, mais daqui, sujo. Daqui. Kev, depois nós repunha as luvas pro seu mano. Mano, eu vou morrer com esse cara, velho. Vou tirar o chinelo e acabei com a luva. Eu vou morrer com esse cara, mano. Pô, tem que gravar com os stories, mano. Tem que gravar com todos os celulares. Não vou pegar porque eu não encosto nas coisas, tá ligado? Alguém pega aqui no meu bolso? Cuidado pra não pegar na minha rola. Ah, mas é foda, hein, mano. Ah, depois você me manda, mano. É, vai gravando aí. Vai, joga em pô. Já fomos, burro. Ganhei já, ué. É, ó, eu posso pisar uma vez só pra testar se tá funcionando? Isso, exatamente. Pisa ali. Ah! Mano, e a pressão que ele vai pôr? Demorou. Pelo amor de Deus, cara. Faz um tutorial. O que eu faço? O que eu faço? Vou pôr uma luva também, peraí. Vai pôr uma luva? Eu pego pra você. Não, estamos com pouco tempo de programa, relaxa. Pode usar... Explosive? Explosive já? Você só acho melhor não dar Explosive, mano. Ah, não, mas eu quero filmar só pra ter pra mim, mano. Né? Eu quero só pra ter pra mim. Depois eu posto no stories falando o dia que eu tentei o zero, TBT. Pode mostrar pra você aqui. A primeira bolinha ele faz. Eu vou ser bola, né? Pisa aí. Não, você é o que você tá quiser. Tá vendo quando saindo da agulha ali? Aham. Uhum. Você não... Vou, pô, na verdade, eu vou deixar bem rente. Deixa bem do... Quer que pisa de volta? Não, pode deixar assim mesmo. Ah, você pisa e ativa, não precisa ficar segurando. É, pisa e ativa. Assim tá bom. Troca o efeito de guitarra? Não, tá, ela tá fazendo nada. Coloca um... Aí, é só você pegar aí, brau. Faz... Que? Ô, da hora, hein, mano? Você vai pegar... Vai dar uma uma chuchadinha. Enfinga mesmo, não? Aí, vamos lá. Sem ligar a máquina. Dá uma chuchada. É. Pode dar uma chuchada. Com vontade? Com vontade? Sem ligar. É só dar uma... Isso. Dei. Agora liga. Desliga. Dá mais uma chuchadinha. Liga, desliga. Mais uma. Liga, desliga. Tinta já. Liga, desliga. Não, você tá... liga aí. Aí agora já pode ir lá. Eles eram, dá licença. Vou começar, demorou? Vai ser mano, ai, que merda. Ruim, cara, que deu. Agora que nervoso. É ruim a sensação? Ô, dá licença, mas não enfinca pra dentro também. Não, relaxa. Ai, vai começar no meio, mano, tá trahardando, galera. Mas não tá escuro pra você, não? É. Olha o tamanho da bola.
Deu certo, deu certo? Vamos ler, vamos limpar. Pega o papelzinho. Papelzinho, sprayzinho, porque você não é cuzão. Você é parceiro meu. Você é parceiro meu. Vai, vamos ver. Vai passando seco. Aê, caralho! Caralho, ficou muito feio, mano. Quer reforçar? Não, quer reforçar? Tem a skin do personagem. Diga, lembra que nós combinamos? Tá, tá. Vou fazer um rostinho. Tá. Não, e o cara tem o rostinho pra ele. Nossa, é pra sempre, mano. Mano, é pra sempre, é um rostinho assim. Pra baixo, é mano. Pra sempre, mano. Cada um você faz pra um lado. Faz um pra cima, um pra baixo. Cê, sua vez. Ó, vou fazer, vou ensinar o C, demorou? Ah, mostra pra na sua, né? Porra, seu mesmo, eu mesmo. Tem que pinguelar de novo, não? Essa aqui é uma 5RL, você vai dar um chumaço. Dá licença aqui, gente. Liga aí, calango. Quer que eu ligo pra você? É. Dá uma olhada. Bora. Pra ver como é que tá. Não, desliga. Chuchou. De novo. Ligou. Dá licença, tá? Agora vai. Ai. Pode ligar? Aí é pra travar o adversário. Nossa! Nossa! Dá licença, hein? Tá procurando tesouro. Nossa! Nossa, não, posso reforçar? Posso reforçar? Olha o X dele! Ficou fraco o X, vai. Pisa aí, pisa aí. Pô, mas é autoral? Esse trampo é autoral, gente? Nossa, agora como é? Nossa, agora se regaçou, agora se regaçou. Você acha que você repassou essa linha no mesmo lugar? Mandei bem? Mandou. Aê, caralho! Vambora, cara! Você tá maluco? Você deixa a perna aqui, caralho, a arena, mano. Toda vez que nós for jogar, nós dá um chumaço. Tá fazendo um jumping lá de um estagiário? Toda vez que nós for jogar, nós dá um chumaço? Dá uma chuchada. Xuxa 1, desliga, liga. Calango, já consigo. Acho que eu já posso trabalhar na profissão. Caralho. Ah, já tô bom aqui já. Dá licença, viu? Deu ruim. Ai. Tá marcando o texto, né? Não, não, cala a boca. Ah, mas tá mandando bem, calango. É que eu sou bom, né, mano? E o rostinho? Pra ele mesmo, se foda, né? É. Nossa, esse ficou feio, hein, mano? Com todo respeito. Ah, ficou da hora, pô. Nossa, velho. Na esse calango. Realismo, dá licença, gente, com todo respeito aqui. Realismo. Ligou? Olha pra ela sempre pra ver se tá legal. Testar nada. Dá licença. Agora eu jogo aqui embaixo, né? Ô, oh, na moral, o pega da máquina é muito diferente do que o cara que desenha no caderno, né? É outra realidade, irmão. É uma caneta gigante. Dá uma limpadinha? Passa um. Se você fosse... Não, limpa aqui pra mim, calango, aguinha com sabão. Joga um sabãozinho. Ô, dá licença, viu? Com essa folhinha aqui mesmo, pega outra. Essa folhinha mesmo. Joga aqui ou aqui? Aqui, papelzinho. Duas. Ah, tem que saber direitinho, tá ligado? Mais uma de malandro. Tá bom. Ó, ó. Nossa, calango, como eu amo tatuador igual você, mano. Valeu, mano. Esses caras que ficam passando a lixa na gente, que eu tenho vontade de matar. Pô, tá uma bosta, hein? Calango, a proposta não era ser bom. Caralho. Liga aí, senão vai ficar apagado. Vou ter que jogar fora, né, cuzão? Calma aí. Dá uma trancada. Pô, eu acho que eu peguei confiança, mano. Ah, isso aí, dá pra fechar um braço já. Pode ir? Pode, vamos lá. Já fez até o movimento. Mano, da hora, X, mano, da hora. Xzinho. Aí, cuzão. Da hora, mano. Caralho. Pô, mas ele ficou meio fraco, dá uma reforçada, não? Tô baixo. Não, tá bom. É isso? Nossa, velho. Tô baixo. Sim, caralho. Tamo junto, caralho, tá maluco? Eu assumo a bronca. X é mais fácil que bolinha. Eu vou ser bolinha no calango, ele tá fudido, brother. Eu vou ser bolinha no calango. Mano, o calango tá desenrolando na bolinha. Eu, calango. Oh. Ah. Doeu? Perdeu! Perdeu! Ganhei pelo menos! Não vai nem precisar terminar, calango! Ganhei fácil! Mano, eu tô moscando, velho! Eu tô moscando, mano! E eu tô trahidando competitivo! Ai! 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 Ele tem a carinha com raiva também, que ele perdeu mesmo. Não, faz o fair play, mas vamos continuar. Aí depois você fala, mano, só pra preencher. Só pra preencher. Tá bom. Velho, né? Faz o fair play. Porque é o Zerão mesmo. Pô, que vai tomar. Se o Juninho ganha, ele tem um risco, né?
É, então, acho o risco mais legal, velho. É, tem o risco. Qual o risco? Você o risco de, com, de ganhou, tá ligado? Puta, risco. Mas vai chapuscar tudo, não? Não. Vai ter que marcar. Quem vai fazer o risco? Você mesmo. Eu mesmo, eu que ganhei, vai lá. Falta o Zé Fogalhoches no lugar errado, cara. Coloca o X. Ali em cima. Liga o bagulho, liga o bagulho. Uma mão só. Ai, você deu choque! Aê, pô! Tá... Vai mesmo, tô tatuando! O cara levanta a perna no meio do trampo, mano! Tá maluco? Ele me deu mó choque, cara! Eu tô tatuando, meu! Caralho, cara, tá estático. Como que é a sensação, Juninho? Da hora! Aqui, ó, mano, a agulha no seu peito aí, parceiro. Mas o que é foda é que não dá pra ter noção de nada que eu tô fazendo, mano. Por que tá espirrando tanta tinta assim? Agora faz o risco. Faz o risco agora que você ganhou. Tá. Nossa. Ai, meu Deus. Deixa eu filmar esse risco aqui, pelo amor de Deus. Meu Deus. Mano, vou mostrar pra vocês como é que faz uma linha reta, moleque. Calanco, não dá espaço. Calma aí, pera aí, você deu chumaço. Ligou? É. Você deu chumaço? Não, confirma agora, pode. Mas sem spamar aqui, Calanco, vou só apanhar. Ô, eu encostei na sua calça, mano. Pô, mas eu não vou fazer mais nada. Não, não vai, não vai. Nossa, que Nossa senhora! Que marmota! Ganhou. Caralho, olha só! Vai ficar três traços. Vai! Caralho, não, passou certinho. Aí, molecada, vocês estão malucos? Na hora, mano. Faz mais uma, faz mais uma linha por cima. Nossa, não, não, nossa, vai estragar. Vai estragar, vai estragar, vai estragar. Calma aí, peraí, acabou não, filho. Tem que limpar, tem que limpar. É, mano. Sabãozinho, pô. Faz espuminha, espuminha. Ô, dá licença, viu? Pô, não acredito que eu perdi o jogo da velha. Cara, você perdeu de muito cabação, mano. Mas é porque eu tô concentrado mais no trampo da tatuagem que eu caguei pro jogo. Não, eu tava pensando mais no traço jogo. Sólido, né? Eu tava pensando no traço. É, uma carinha. Fazer o trampo. Caralho, hein? Mano, ficou um dos trem mais horroroso que eu já vi na minha vida. Nossa, ia pra sempre, hein, Calangão. Quando é for velhinha, vai lembrar. Tava ganhando convenção. Tava lá gravando aí o podcast que eu com meu amigo lá, um Calangão. Pode dar spoiler ou não pode? Jogamos, não sei o quê. Não, não vai postar aí seu spoiler ainda, né? Não, não vai postar o spoiler. Vamos pro lado de lá. Porque isso aqui surgiu a ideia hoje. Agora é a vez da revanche. Mano, o que eu faço aqui, Calvão? Só sorveio aqui os vídeos, só. Posso pôr aqui assim, dá licença? Posso? Ô, troca de luva? Então não era pra postar, então. Já postou, né? É, postei no meu amigo sujo. Não, é só postar até sair o episódio, tá ligado? Pra nós manter o sigilo, Cirilo. E aí, mano? Como é que vai fazer aqui? Por quê? Ó, não encostei em nada, hein, gente. Eu vou seguir o plano. Puta, alguém levanta minha calça, vai cair. Levantou? Será aqui, ó. Troca de luva. É, mostra. Deixa no seu sangue, eu caralho. Chegar até aqui. Ah, agora eu vou pra outro sangue, né? É. Zé, um senta aqui, ó. Vê se... Não, mano, fica daqui mesmo, ó. Daí, ó. Aí mesmo onde você tá. Aí, aí tá aí na mão já. Já foi. Aqui mesmo? Aí mesmo onde você tá. O Zerão vai sentar aqui, ó. Então demorou, então. Né? Chega até tá mancando aqui, porra, mano. Nossa, mano. Eu vou aproveitar que eu tô sem luva e vou beber um trampo aqui. Parece que eu tatuando doeu menos, louco. É porque nós é cabaço. É porque eu não coloquei a pressão certa, né? Você acha que assim vai sair com o tempo ou vai ficar? Ah, mas dá. O que você tá colocando? Você vai fazer alguma coisa? Eu vou arrumar aqui. Ah, tá. Pô, esse é o balela mais bagunceiro. Tá gravando ainda? Essa grande tela. É, pra ver se tá gravando. Tá gravando. Tá gravando. Daqui o HD já vai pro meu site. Ô, troca de luva, bu. Já acabei de trocar. Pô, esse será o balela mais longo da história? Será. Nossa, vai. Deixa eu sentar aí, cuidado com a perna. Ah, não, agora a posição é outra. Aqui, ó. Ô, louco. Fiz aí no pedalzinho pra mim. Caralho, mano. Fazer a narração ali no outro jogo. Oh, mas o problema é nem ganhar ou perder o jogo. Nós tô felizão só de ter feito essa experiência. Não ganhar nem perder, é. Ô, não perdi o jogo. É o mesmo esquema, dá uma manhã. Como é que alguém perde um jogo da velha, mano? Cara, esse daqui, ó. Eu não sei como é que você não viu. É, na real, eu tava moscando. Eu tô moscando, mano. É porque eu bebi. É que eu bebi uns trem. Nem ganhar. Ô, oh, eu tô. Eu, não, não tô bebendo. Vai ganhar ou perder? Assim, vai ganhar. Não, todo tô, não tô. Mundo perder. Exatamente. Mano, deixa eu falar. Não posso falar muito de plástico? Pode? Eu sou agora bolinha, firmeza? É. Tá preparado. Nossa. Coloca o. Calma, você faz, já fez o chumar? Fez já, tudo? Já, já. Ué, credo. Qual é melhor o pé em mim aqui? Calma aí, deixa eu chegar mais perto então. Pega, pega a luva pro calango ali. Ô, pega leve. Ah, é verdade, sem luva, cuzão. Não, mas agora não tá tatuando mesmo? Pega a caixa. Não? Ai, filha da puta! Ai, filha da puta! Estica com a mão, né? Que dor, porra! É assim mesmo, porra.
Só comei fora do centro, mano. Limpa o bagulho! Puta, essa parte eu não aprendi. Que dor do cacete, mano. O que é, Vitor? Esse aqui é a sabão. Só dá uma apertadinha. Caralho, doeu pra porra, mano. Você vai fazer skin pro personagem? Ah, caralho, né? Olha aí, mano. Ah, ah não, tá. Mandou bem. Não, não, tá maluco. Nossa, cara, eu só comi fora desse quadro. Não, mandou bem, mandou bem. Eu não aumentaria depois. Não, tá suave. Ô, oh, mandei bem, caramba. Tá suave, mano. Isso aí é bacana. Obrigado. Não encosta em mais tá nada, hein? Associado aí, ó. Rapazinho lá. Cadê o bagulho? Ah. Você faz o processo. Manda a caneta agora. Aí. Aquele mesmo processo, eu piso pra você aqui, vai. Chuchu. Chuchada. Beleza. Oi. Mais um segundo. Um. Dois. Chuchu. Ai, irmão, quero ser. Acabou o meu, cuzão. Vai. Tô com medo! Vai, caramba, você consegue. Mano, não faz muito fraco. Acredito no seu potencial. Caramba, você tem que ganhar essa, hein? Ah, não sei se você faz bonitinho, né, filha da puta? Uai, mas eu fiz os bonitinhos no seu, pô. É que esse aqui não tem skin. Não, vou fazer skin. Não, skin vai inventar moda demais, vai estragar a magia. Pisa nessa porra, burro! Roupinha. Roupinha diferenciada. Nossa, o meu X ficou melhor, mano. Não, bom. Quer melhorar ele um pouco, hein, não? Quero, mano. Não. Pisa pra mim um pouquinho. Mano, pra voltar o pra vocês. Nossa! Ela fez um arco, velho! Limpa. Pisa nessa porra! Não, lá, deu certo! Ficou meio torto, mas tá dando certo. Vai lá. Foi um arco. Pô, vai enfiar essa agulha na cara. É, mano. Nossa, encostei na minha calça, gente, olha mano. Gente, responsabilidade aí, pelo amor de Deus. Mano, é porque eu apoiei aqui, ó. Quem vai tatuar a calça depois? Não sei. Pra quem? Você vai tatuar a calça depois? E o Matt? Ele veio do X. Valeu, mano, por jogar pra mim. Tamo junto. X, tamo é. Junto. Vai furar meu braço. Mano, ele fez um X pra mim, cara. Ah, mano, vamos começar outra. Não! Nossa, mas você fez um X, cara. Limpa essa porra. Mano, e agora? Você fudeu com o jogo inteiro. Você ganhou. Não, agora eu ganho aqui. Não, isso é muito sem graça. Ah, mas aí as pessoas vão falar, ué, cadê o real do jogo? Vou falar, mano, o Zero fez um X pra mim, cara, eu era o X. Não, é, não, tem que seguir não, a história, não, tem que seguir nada. É a história, agora já foi, mano. Faz um círculo no X. Mano, posso não. É a skin? É a skin? É a bolinha, tá ligado? Tá, você pode fazer a skin do X, mano. Nossa, vai tudo. Ô, por mim seguir a história, tá ligado? A história foi que você fez errado e eu ganhei. Não, mas eu acho que o certo é eu poder corrigir. Ah, não, o certo eu é. Acho que o certo é a história. O certo é a história de que agora você fez. Ah, filha da puta! Mas eu ri, mano. Nossa, doeu pra cacete! Mas eu ri. Mas de novo? Nossa. Não, aí você zoou, mano. Aí você zoou, mano. Aí você zoou, mano. Você escaralhou o bagulho mesmo. Não, escaralhou, mano. Na moral. Aí, olha lá. Mandei bem, caralho. Pariu. Não, mano, isso aqui vai ficar pra sempre, mano. Não, foi bom. Vai lá. Ah, agora vai falar o X no outro bolinho, vai ficar tudo igual, né? É, agora vai ter que. É mesmo, skin. Cala a boca. Já assistiu skins? Liga um pouquinho. Liga um pouquinho. Desliga, por favor. Quer que eu passe uma vaselina aqui? Não, pode ser. Liga um pouquinho. Desliga, por favor. Não? Desliga, por favor. Não, pode deixar. Vaselina. Não passaram vaselina. Nem uma vez. Bota um pouco. Um pouco. Tá sofrendo à toa aí. Pouquinho. Ai, ai! Aí. Mandei bem. Mandou bem. Valeu. Calma, para de mexer. Tem 3x e uma bolinha. Mano, o cara deu risada no meio da tatu, mano. Mano, nada a ver. Limpa pra mim, fazendo favor, porque eu acho que ficou meio tapanhado. Esse papelzinho já tá indo de berço, hein, mano. Ou vocês aproveitam. Ó, foi, na moral, foi o mais bonito de todos. Até hoje. É bonito. Aí, ó. Pô, isso aqui, pra eu furar meu próprio coração, porque você deixa ligado essa porra, mano, é rapidinho, mano. Com a resposta nem ninguém tatua eu sei. Mas você que tá deixando o bagulho ligado? Mano, que olha aqui, mano. Oh, isso aqui foi sacanagem, mano. A gente devia ter seguido a história e eu ganhei. Bolinha. Eu sou bolinha, né, gente? É. É
que dor, mano. Ô, oh, tá tremendo minha perna, você tá vendo? Tá tremendo minha pele. Mano, você fala, eu tô risado. Mano, mas você é louco, você cara. Assim, você tá me matando. Aí, ó, que ó, tem que terminar agora, mano. Vai ficar foda, cara. Termina aí, mano. Não fala, mano. Mano, olha tá o jeito que minha pele vai tremer, pra você ver. O jeito que você pega ela mal. Olha lá. Para de rir, velho. Vai ficar pra sempre. Para de rir, mano. Pô, na moral, ô, vamos combinar um negócio? Nós nunca podemos brigar, mano. Porque se eu brigar, eu vou ter que falar pros outros que eu joguei o bagulho com um amigo que eu briguei, mano. Ah, mano. É foda. Vou dar um chumaço. Pera aí, pô! Se você colocar ali e ligar, vai catastrofar. Vai, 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 liga aí. Desliga um pouco. Let's go. Mano, eu já não sei, porque esse aqui tá confuso. Você é bolinha, mano. Você é X. vai dar velha pra caralho. Você não vai ter o risquinho, mano. Filha da puta, culpa sua, mano. Desliga essa bosta! Mano, eu tô ficando irritado, porque era pra eu ter ganhado, porque você fez um X, mano. Se você faz um gol contra na Copa do Mundo, você é vacilão, mano. Tá ligado? Não tem como voltar. Não faz eu rir, mano. Mano, mas é porque você faz violento, mano. Quando eu faço, na moral, quando não você faz zero, dói. Não faz zero. Nossa, o cara deu duas voltas, mano. Não, agora essa per... velha, mano, acho que essa foi a perfeita, velha. Mano. Ó, ó. Ficou legalzinho, mano. Parabéns mesmo, pode crer. Ah, mano, vai dar velho. Já deu velho, mano. Não tem nem como eu ganhar essa bosta mais. Não, mas não quer fazer o YouTube contigo? Quê? A pinçala? Ah, é? Não, ele é porque ele vai. Não, agora ele tem que fazer outra ali, ele tá ficar mal. Não! Nossa senhora. Ah, foda-se, né? Onde é que eu vou botar essa bosta, mano? Já deu velho mesmo? Botando no meio. Que aí você pode falar que você ganhou, né? É verdade. Você foi o campeão moral, cara. É. Vitória moral. Mano, na minha cabeça eu ganhei esse jogo. Isso que é importante. E você desligar essa merda, você não desliga, nem fudendo. Vai, faz o último aí e acabou. Vai querer fazer o risco aqui? Eu faço pra você qualquer coisa. Não, não. Você fazer as ideias. Nossa, e não vai ter também, porque eu não ganhei. Quer dizer, eu ganhei, né? Mas enfim. Nossa! Mano! Mano, o seu dói muito, você faz na maldade. Mas eu não forcei, calango. Tá não, te achei, mano. Chega, acabou. Mano, eu vou ter que terminar. Olha, cara. O sangue! Não é sangue, não. Aí, ó, vai deixar assim? Vai querer deixar assim? Vou. Não mexe. Que porra é essa, mano? Mano, ficou muito maior do que devia essa porra desse jogo, mano, da velha. Você estragou, você sabe. Por que eu? Você fez seu X! Você fala, você grita, você dá espasmo, você dá risada. Mano, você dói pra caralho quando você faz. Você não tem a mão leve. Você não tem a mão leve. É difícil saber o tanto que eu tô... Não, deixa os caras... Na moral mesmo, compra o nosso curso aí. Ô, vou tirar a luva com todo respeito. Agora eles vão fazer o trampo de... Vamos finalizar o trem. Eles fazem o trampo de colocar o plastiquinho. Vamos finalizar. Não, limpa isso, cara. Plastiquinho não é faz depois limpa, de casa. É, limpa essa isso, bosta, gente. Mano. O microfone não encosta mais. O microfone ficou aqui? Pode deixar que eu... Não, mas tá suave. Dá pra entender. Quer finalizar aí mesmo com a câmera móvel? Já estamos aqui? Ô, galera. Ô, tamo junto, hein, mano. Porra. Amizade. Deixa eu mostrar essa tua. Ô, perdi o jogo da velha. Bota as duas juntas aí. Ah, mano, que perna você fez? Não, burro. As outras. Ô, tá doendo, mano. O meu círculo tá muito melhor aí, que o seu, mano. Aqui, ó, mostra as duas. O meu X tá melhor que o seu, mas é experiência também, né? Tem que colocar aí, velho. Pra ver? Acho que dá um focado. Caralho, ficou nervoso, né? Tem um continuado. Ô. Então já vou finalizando aqui, tá ligado? Agradeço imensamente aí aos nossos amigos aí, Octopus TTT, mano, e o Kelvin Tatu, mano, que fizeram o trampo em nós. Ô, me ajuda aqui, eu vou finalizar sozinho. Colou aí, ah, fica, né? Vambora, tamo junto, hein, rapaziada. Obrigado. E agora meu amigo aqui atrás vai dar um recado pra vocês. O balelão de hoje foi esse, gente. O balela mais longo de quantas horas? Quantas? Total de 3 horas e 52 minutos. É, molecada, estralamos aí, seu bitão. Perdeu, hein, cuzão.
É nóis, molecada. Acabamos o balelão de hoje, tatuemos. Mais do que devia, talvez. Foi uma boa tatu. Descrição aí. Vai deixar os contatos dos Muito Louco aqui também pra vocês que quiserem acompanhar o trampo dos caras e fazer tatuagem. E é isso. Podem encerrar essa porra. Não. Agora deixa os caras dar o último recado. Ah, né, é mano? Verdade. Tá maluco. O filho da puta do Luquita tem uma marca de roupa. Que é o primeiro. Vem aqui. Mas eu não sei o que falar. Fala o que você quiser falar. Né? Ah, gente, tchau. Oi. Oi. No final do episódio o cara me dá um oi, mano. Ah, eu não sei. Ah, eu tenho sim. Trouxe presentes. Oh my god. Vamos pra você. Caralho, mano. Ô, essa ali, eu conheço essa letra aqui, hein, bom. Não quer? Eu não dou. Calma aí, tava jogando fora ali no lixo ali. Caralho, mano, cordãozinho pra eu botar a chave do balé e nunca mais perder, porque eu perdi a minha. Eu conheço essa letra, hein, cuzão. Você conhece essa letra? Parece um mano que faz uns trampos aí. Caralho, da tem hora. Ele tem um site aqui de moda aí, tá ligado? Pra botar uma chave de casa? Botar uma chave de casa do... Caralho, ficou da hora. Mano, eu amo o bunker, mano. É verdade, agora eu vou comprar uma moto pra ter o negócio. Meio caminho já tá andado. É verdade. Não, o caminho não foi andado ainda, não tem moto. Como que é bunker ao contrário? Kernubi. Reknubi. Kernubi. Reknubi. Eu já fiz isso várias vezes. É isso, fala mais alguma coisa aí. Então, já do shake 12. Segue eu lá no Instagram. Kelvin.tatu? Kelvin.tatu. Onde que tá? Aqui, ó. E é isso, acho que não tem muito o que falar, não. Amizade. Dependendo do que o Lucas falar, eu repito depois. Nice, mano. Ah, eu quero agradecer também o convite aí dos meus amigos aqui. Porra, tamo junto. O Kevin já sabia desde o começo, né? Antes da ideia do Balela nascer, né? Já falou que ia tatuar, o Kevin sabia. É verdade. Você ficou sabendo faz bastante tempo? Nada. Faz uma semana. Da hora, assim, que é bom, bati pronto. É nóis, cara. Vambora, tá maluco. Era só, vou dar entregar o microfone aqui que o rapaz tá meio longe. Não, é. Mais uma coisa só. Muito obrigado aí pelo convite. Da hora demais estar aqui, mano. Acompanho esses caras faz muito tempo. É mesmo? Porra, pra caralho. Mentiroso. Meu irmão. Seu irmão mais novinho, Fortnite. Não, mas, mano, a gente acompanha de verdade mesmo. É nóis, cara. A gente assiste pra caralho. E muito da hora, mano. Confiança da galera aí. Deixar fazer um trampinho. E segue lá no Instagram também, que ajuda bastante. E seria essa camiseta sua aí? Camiseta, cara, agora eu tenho poucas camisetas, preciso fazer mais. Ih, então você então nem fala. Porque os caras são loucos. Os caras é louco, mano. Não, nós vamos fazer mais, pô. Se quiser mais, a gente faz, caralho. Tu tem camiseta também, não tem? Tem. E pra comprar? Entrega pra todo o Brasil? Entrega, nós dá um jeito. Nós dá um jeito. No momento não, mas nós entrega. Se quiser, nós dá um jeito. Nós leva de motinha, põe vintão de gás pra nós e já acabou. É isso, pô. É isso. É isso então? Já era, é isso. Qual o seu Instagram mesmo? Meu Instagram é octopus.ttt. Já pode trocar, isso aí tá muito difícil, é. Não é nada, pô. Não? O que significa o TTT? Tatu. É o barulho que a agulha faz, sabe? Tatu! Mas era dois T só, não? Oxi, é tatu, é com três. T-A-T-T. Mano, perdi o jogo da velha. Tamo junto, gente. Falou pra vocês. Valeu, moleque. E você fez X, não. Ô, tá vendo? Mano, e não foi de malandragem, eu juro. E eu não perdi de malandragem, eu fui só burro. Sabe? Porque eu tava concentrado em outra coisa. Igual quando nós joga bilhar e dá na cara da bola do outro achando que tá batendo a sua. Então, foi exatamente isso que eu fiz quando eu joguei. Foi isso que eu fiz, é. Enfim, foda-se, falou, gente. Tchau, gente. Beijo. Desgraçado.